Esportes, a sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio, equipamentos de qualidade para potencializar seu desempenho. Venha nos visitar e viva o esporte com paixão. Dr. Paulo, um parceiro fiel do nosso podcast. Com sua experiência e dedicação, ele sempre nos apoia e ajuda a trazer conteúdo de qualidade para você. Agradecemos ao Dr. Paulo por estar ao nosso lado nessa jornada. Consol Contabilidade, a parceira confiável para o sucesso financeiro do seu negócio. Comprisado em do nosso podcast. Com sua experiência e dedicação, ele sempre nos apoia e ajuda a trazer conteúdo de qualidade para você. Agradecemos ao Dr. Paulo por estar ao nosso lado nessa jornada. Consol Contabilidade, a parceira confiável para o sucesso financeiro do seu negócio. Com profissionalismo, oferecemos soluções contábeis sob medida para você. Conte com a contabilidade com o sol e ilumine o caminho do seu empreendimento. Arroba Sua Fruta Predileta está aqui ao lado da rodoviária do bairro Taquari. Frutas e verduras com qualidade e ótimos preços para deixar sua vida mais saudável. Venha nos visitar. Agradecemos a parceria do nosso amigo e vereador Gelson Caires da cidade de Dom Basílio, ele que está sempre apoiando o esporte na cidade. O Centro de Treinamento CTRC, localizado em Rio de Contas, é o lugar perfeito para buscar sua felicidade através do treinamento. Nossa equipe está pronta para te ajudar a alcançar seus objetivos. Venha se superar no CTRC e descubra como o treinamento pode transformar sua vida. Venha fazer parte você também. Do Esportes A sua loja de artigos esportivos em Dom Basílio. Equipamentos de qualidade. Boa noite pessoal. Começamos aqui mais uma caminhada, mais uma jornada do nosso Esporte em Foco. É mais uma quarta-feira a gente espera aí. Tá fazendo muito sucesso e a gente possa estar tá contribuindo para o esporte de livramento com personalidades, com pessoas que venham é, dar informações importantes sobre o nosso esporte favorito que é o futebol. Pessoal, eu tenho aqui a presença hoje de do meu amigo Dr. Jorge. Daqui a pouco ele vai responder e falar tudo o que vocês quiserem. Não, só, não são só as minhas perguntas, mas tudo aquilo que vocês quiserem. Corta aí para ele, Marcos, para o pessoal ver como é que ele está aqui, todo já preparado aí para responder as nossas perguntas. Olha o homem aí, olha o cara aí, tá vendo? Era o que vocês queriam, né? Todo mundo estava pedindo aí a presença de Dr. Jorge. Tenho também aqui do meu lado uma pessoa fantástica, né? tem uma raiva desse cara porque era para esse cara estar tá hoje a gente tá vendo tanto perna de pau na televisão tanto jogador ruim ganhando milhões e era para esse cara ter jogado uma Copa do Mundo era para esse cara ter disputado Campeonato Brasileiro era para esse cara estar tá... sei não né? cada um aí pensa da forma que quiser tenho aqui do meu lado e ele é meu primo ele é meu primo ainda então eu posso eu tenho direito eu posso falar mal dele então eu tenho aqui do meu lado professor Cláudio professor Cláudio Adão um dos maiores artilheiros do futebol de livramento. Usurinha fominha para fazer gol, viu? Não deixa para ninguém. Tá certo? Corta pela aí, Marcos. Pra todo mundo ver quem é que tá aí. Pronto. Nós temos aqui também a presença da esposa dele, Yasmin, né? Que tá sempre com ele aí, caminhando ali. Vai lá, Yasmin, para o pessoal é. lhe ver lá. Vai lá, fica à vontade. Todo é, mundo é tá aqui ver, sabendo. Mas... Que, é, que Yasmin tá sempre com o Cláudio. Em todas as viagens, em todas as aventuras, tá aí. Tá bom? Então daqui a pouco nós vamos estar aí passando as informações e conversando com todos vocês, tá certo? Pessoal, como sempre é um prazer estar com vocês. A gente, nós estamos tendo alguns probleminhas com relação à internet, nós estamos tendo algum probleminha com relação à energia, porque o livramento é assim, né? Formou para chover, aí alguma coisa vai cair, ou cai a internet ou cai a energia. Como é que tá aí, Jéssicares? Tá do nosso amigo Jéssica, como é que tá lá em Dom Basílio, né? Ele disse na semana passada, a miséria da colheita me atrapalhou aqui. Caiu de novo o trem bom pessoal vamos começar dando algumas informações para vocês daqui a pouco a gente faz o nosso bate papo aí com os nossos amigos eles vão se apresentar e a gente vai fazer aquele bate papo legal é, quero parabenizar aqui né? a gente fica feliz nós todos nordestinos fortaleza vice campeão né? é, é, da copa da copa que se lembra aí a ah, copa sul americana Fortaleza, vice-campeão, que pena que não foi campeão, mas a, a, a trajetória, a, a, o que o Fortaleza fez, enaltece o futebol nordestino. E que treinador esse tal de Voivoda, viu? Que cara fantástico, cara. Alterações, a mudança de, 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 de postura do time em campo. Que jogador, que treinador fantástico o tal do Voivoda. Parabenizar o meu Leão da Barra. Vitória, campeão baiano, sub-17. Tá aqui, doutor Jorge disse que vinha com a camisa do Leão. Torcedor fanático do Leão, hein? São poucos aqui em livramento, uns 10, 20 ou 30 Mas ele representa aqui o Leão da Barra. E eu, torcedor do Leão. Cláudio teve a oportunidade também de jogar no Leão da Barra, né? Fez sucesso. Era pra estar longe, era pra estar longe. Nós vamos saber essa história dele aqui daqui a pouco. E nós vamos saber de Cláudio também a história que disse que ele ficava no colo de Basílio quando ele era pequeno. Que era Basílio que Não colocava... Não contava essa história aí. É, que ele ficava no colo dele, que o pessoal treinando, e ele sentadinho no colo dele lá, viu? Basílio lá conta aí. umas mentiras, mas vamos ver se isso aqui é verdade. Vamos ver se Cláudio confirma isso aqui. Que a semana passada ele mentiu mais do que falou a verdade. É, pessoal, o Brasil está disputando os Jogos Pan-Americanos, é, que dá acesso aí às Olimpíadas, salvar Paris hein, em 2024. E aqui nós temos... O quadro de medalhas dos Jogos Pan-Americanos. Estados Unidos com 187 medalhas. Brasil 133. Canadá, 116, México 93 e Colômbia 51. Imagina se nós tivéssemos investimento no esporte, pessoal. Pensa bem aí, né? Se os nossos governos investissem no esporte, como nós estaríamos? Com pouco investimento, nós ainda temos ainda princesas e rainhas como Marta, Daiane e tantas outras, né? Rebeca. É, tantas outras que inaltece o esporte feminino brasileiro, o esporte masculino, o vôlei, o futebol né? Pensa aí esse país investindo em educação e esporte, como, onde nós estaríamos, né? Mas aí estamos em segundo lugar atrás dos Estados Unidos Enquanto eles têm 83 medalhas de ouro, o investimento que eles têm, nós temos 38 Mas estamos na guerra aí, vamos lá Vamos passar aqui para vocês o placar da rodada é, do Campeonato Rural Pra tristeza de uns, alegria de outros, né? Meu amigo Cuiu, meu amigo Marcelo, que não desencanou ainda. Dr. Jorge está aqui, ó. Dr. Jorge está aqui firme e forte, viu? 2019, vice pra barrinha. Na luta, tá lá. Foi eliminado agora na primeira fase. E ficaram falando aí que o Dr. Jorge tava revoltado porque não sei o que. Nada, tá aqui firme e forte, viu? E Cuiú, mas Marcelo fica aí o tempo todo repetindo a mesma conversa de sempre, né? Aí vem Maicon, aí vem Henrique. Eita grupo que tá dando trabalho, viu, rapaz? Desencana, Cuiú, desencana, Marcelo. Pessoal, Vazinha 2, Lagoa Nova 0. Resultado que para alguns foi surpreendente. Para mim não surpreendeu tanto, dada a força do time da, da, da Vazinha. Monte Oliveira 0, Alves 0. Nos pênaltis, Monte Oliveira perde de 4 a 3. Aí um resultado mais surpreendente um pouco. Acredito que para todos nós aqui, né? Não desmerecendo o time dos Alves, mas Monte Oliveira em casa tinha uma certa vantagem pela força, né? É, Vazia 3, tabuleiro 0. Resultado também tranquilo. Ha! Monteiro 0. Barrinha 1. Um. Barrinha não sabe jogar em campo de terra. Lá vai, vai apanhar lá do Monteiro. E joga em é qualquer lugar, mas... Rapaz, campo de terra, eu olhei lá, era quadrado. É um retângulo, na verdade, né? Um retângulo. A bola redonda, tinha trave, tinha rede, e depois que coloca lá dentro, todo mundo joga, velho. Todo mundo joga. Abraço para meu capitão Deleão. Guerreiro. Guerreiríssimo você aí, leão É o exemplo para o nosso time, entendeu? É, com quase 90 anos jogando bola ainda. Você é o cara, Deleão. Você é meu capitão. à tarde. Sítio novo. Resultado. Que aí a gente vai entender o que é futebol. Guatemi 1 a 0 em Sítio Novo no domingo passado. Para muita gente surpreendente. Guatemi muito forte em casa. E a tarde Sítio Novo é. fez um, algo assim que né? a é. gente sabe da, da, da qualidade do time de Sítio Novo. Sabemos também da qualidade do seu treinador. Mas 6 a 1 foi um placar assim né? elevado e assim mostrando muita força a equipe de Sítio Novo. Preocupante agora já que vai dar Sítio Novo e Barrinha para a segunda fase. É. É, outro resultado também. As dois campeões, né? É. os atuais campeões. É. Cláudio tá lembrando aqui 2019 dois Barrinha últimos. e 2022 Sítio Novo, né? Os dois últimos campeões. Dois últimos. Mas vamos lá. É, Matinha 0, Vereda dois. Resultado também para alguns surpreendentes. Mas eu tava comentando aqui com Cláudio, Doutor Jorge, a força do time da da, da Vereda, Vereda. Um ataque fortíssimo, meio campo muito inteligente e conta, né? Com certeza, hoje, um dos jogadores um, um, craques. Tito Martins, meu amigo Tito Martins. Um abraço para você, Tito Martins. Lourenço 1, Vazia da Água 1. É, meu amigo Basílio ficou pelo caminho. Né? Assim porque Lourenço tinha vencido a primeira partida. Primeiro gol que Lourenço toma no campeonato. né é do outro jogo? Isso, isso. Defesa muito forte. É. Campanha... Time muito... Né? Campanha... Time muito bem não montado. enfrentou qualquer bem... time não, Exatamente, né? exatamente. É. E um time bem armado, o time da e Vazia. O grupo... Né? Um grupo, de certa forma, difícil, né? Exatamente. Sarrão, e esse, e esse, esse time aí que ele pegou a vaza d'água, nós Se enfrentamos tá um time duas morto. vezes também, um era é um, é um time muito organizado também, Sim, a vaza d'água, muito forte também, Exato, é, um ofensivamente. Grande treinador lá, Ronaldo, né? Ronaldo, treinador, ah. isso, isso. Nada de cima, aqui não foi novidade, né? Nada de cima, cinco, Lagoa Cumprida, uma novidade, a Cláudio no banco, não sei quem no banco, mas tem que ficar mesmo aí para não fazer muito gol <laughs> no meu, nos meus amigos aí da Lagoa Cumprida, tá bom? Então esse aí foi o cada rodada, todo mundo já sabe, nós agora vamos ter... É, daqui a pouco nós vamos colocar na tela quais são os confrontos para a próxima rodada né? e a gente vai falar um pouquinho depois. É, eu queria já começar a dar um toque assim: não é nem uma questão de, de polêmica, não. É, a gente brigou tanto, falou tanto e que a arbitragem realmente deu uma melhorada nesses últimos jogos aí. Então, parabenizar a Liga né, pelos árbitros que trouxe aí. Né? Não estou dizendo que os outros também não estavam no nível tão, tão bom, mas a gente teve muitos erros graves né? erros que provocaram eliminação de times. Ninguém vai, dar, ninguém vai dizer que realmente aconteceu, mas todo mundo sabe o que aconteceu. Quando o time deixa de empatar ou deixa de ganhar uma partida fora de casa porque não teve um pênalti e aí ele perde dois, três pontos, né? Poderia ter ajudado na classificação como foi o caso do nosso do, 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 do time do Pisarrão, né? Mas aí a liga trouxe árbitros mais interessantes, árbitros Melhores capacitados e as partidas têm transcorrido normalmente. Né? Pelo menos no jogo Monteiro e Barrinho, onde tinha uma expectativa de um jogo mais truncado, é, parabenizar é, o árbitro Delinho, Delinho. Nunes. Está na nossa audiência, seu Delinho Nunes aí, ó. Muito Parabéns bom. pela. Bom, né? Muito Parabéns pela, pela, pela aplicação da regra dentro do campo. É claro, alguém vai questionar, vai dizer uma coisa ou outra, porque somos seres humanos e temos as nossas falhas, mas assim, no que tange a arbitragem, não é porque eu ganhei. É porque o jogo nós ganhamos, mas se você conversar com o pessoal do Monteiro, vai ver um que a arbitragem dele foi muito legal. Um abraço né? para meu amigo Delinho e inclusive eu vi, eu vi atuando pela manhã no Monteiro, né, contra a Barrinha e à tarde no nos Patos, patos Matinha e Vereda e, muito, muito. assim um trabalho perfeito, sem não, não tenho nada a... Sem contestação. Não tenho nada assim, a contestar de nada de citar dois nenhum Jogos erro. com três pênaltis marcados Isso. e ninguém Isso. contestou. Ninguém nada contest... ah, Aí, ó, bem lembrado Entendeu? pro Claudio, dois jogos com pênaltis marcados sem contestação. Isso. Delinho, abraço, contamos com você aí nas próximas rodadas, tá bom, amigo? É... Pessoal, daqui a pouco nós vamos passar também alguns vídeos aí de comemoração para vocês verem aí como é que foi a rodada do campeonato. Mas assim, quero mandar um abraço, um alô aqui para seu Delinho Nunes, já falei. João Grilo, meu amigo João Grilo da Lagoa da Pedra, tá lá já aqui, ó, assistindo, já tá preparando a pergunta para o Dr. Jorge, hein, né, João Grilo? Joga duro nele aí, encosta ele na parede. É, como é que fala? Alivia para Cláudio e aperta o Dr. Jorge. Ronivon, meu amigo Ronivon, Cuiu já falei, Marcelo do Trator, Thalita da Barrinha, são várias pessoas que entram e estão sempre na audiência com a gente aí, é, deixando o nosso programa cada vez é, é, melhor. Tá bom? Um abraço a todas as comunidades que se classificaram para essa segunda fase. É, a gente sabe que agora começa o um mata-mata e agora são jogos com teor de dificuldade muito grande. Só para você ter uma ideia, a gente vai agora vai ter Barrinha e Sítio Novo, cara. Né? Como eles acabaram de colocar aqui os dois últimos campeões do Rural em dois confrontos, que com certeza vai estremecer o estádio, tá bom? Bom, na última semana nós tivemos aqui a Copa Demolei que foi disputada no, no Ginásio de Esportes, e teve a participação maciça da nossa comunidade das pessoas que gostam do esporte nós tivemos a semana passada aqui Dr Jorge Cláudio a participação dos meninos da Copa de Mulei, né eles tiveram aqui Tasso e Enzo tiveram uma participação com a gente muito legal por sinal parabéns aos meninos eu tive eu marquei presença no sábado né fiz lá a minha doação eles arrecadaram quase duas toneladas de alimentos para a campanha de Natal é... uma tonelada e 800. então assim quase duas toneladas e isso é o que interessa né o objetivo foi alcançado é, a, a competição em si ela é um pormenor né o que interessa mesmo era o objetivo que era para a campanha do Natal solidário e a gente vai ter aí eu vou enviar um vídeo para você que eu acabei me esquecendo para a gente colocar depois né do, da, da quantidade de alimentos vamos ver se consegue baixar né para da quantidade de alimentos que foram arrecadados lá ficou muito legal então parabéns à Zeca parabéns ao pessoal do Demolei né pela pela iniciativa e assim é... A Copa foi disputada por escolas, né? Escolas do nosso município. E aí nós temos aqui. Ele me passou a relação de algumas escolas que fizeram participação. No sub-12 a escola Fernando Ledo, Colégio Prob e Humberto Leal. No sub-13 Fernando Ledo também, Colégio Prob, Itanagé e Humberto Leal, aqui do bairro Taquari. No sub-15 teve o João Vilas Boas, o Colégio Probo, Itanagé e o Fernando Ledo, Humberto Leal também. No sub-17 João Vilas Boas, Colégio Probo Mitec, Itanagé e a Escola Fernando Ledo. E no Livre, João Vilas Boas, Mitec e a Escola de Itanagé. É... No Sub-12, o campeão foi a Escola Probo, com Fernando Ledo de vice. No Sub-13, o campeão foi Humberto Leal e o vice foi a Escola Probo. No Sub-15, campeão foi o João Vilas Boas, Humberto Leal de vice. No Sub-17, o campeão também João Vilas Boas com o MTech de São Timóteo de vice no Sublivre, livre campeão o João Vilas Boas carregou tudo né e o MTech de São Timóteo de vice também feminino sub 17 campeão Fernando Ledo e o vice é, o João Vilas Boas no sub livre femi, campeão João Vilas Boas e o vice a escola Humberto Leal então tá aí né? a melhor escola a escola que se se portou melhor que teve assim a melhor desenvoltura nesse evento foi o MTech de São Timóteo de negativo, de negativo, eu quero tocar num ponto. E que depois que a gente começar o nosso bate-papo, vocês também ficam abertos para fazer o comentário que vocês quiserem aqui, porque aqui a gente deixa o comentário livre. É, de negativo, eu quero destacar aqui a postura de alguns professores que participaram desse evento. Eu tive no sábado e eu pude perceber isso, né? A postura de alguns professores. Cara, você é professor de uma escola. Eu não sou a palmatória do mundo, não sou... Não sou fazer igual caso, não tô aqui para ser advogado de ninguém nem para ser exemplo de ninguém. Mas eu vi no ginásio, fui no sábado e assisti. E aí quando você tem uma criança ali jogando bola, ele tá ali para se divertir. É uma competição? É. Não deu para a gente ver assim nenhum craque, nenhum grandíssimo jogador, não deu para a gente ver assim um futuro, porque os meninos estão ali naquela competição, naquela ansiedade e uma escola contra a outra acaba tendo uma certa rivalidade e solta a bola e todo mundo corre, todo mundo quer fazer gol. Mas eu vi um menino muito bom de bola, quero destacar aqui é... Gabriel, da malhada grande, diferenciado, cara, diferente. Gabriel, você encheu meus olhos, cara. Eu não sou ninguém no futebol, não, mas eu conheço quando o cara é bom de bola. Se você mantiver a humildade, algumas coisas que eu ainda vi de você ali, um pouquinho de falta, né? Tem que ter humildade. Na hora que você vai dar um drible na hora que você vai fazer uma jogada, mas assim você é muito craque. Encheu meus olhos, Gabriel da Malhada Grande. Sem contar que você joga aí, já me disseram que você joga perto de Judazum, né? Judazum é um ícone de futebol. Judazum, eu queria ter você no meu time, velho, mas você não vai sair aí da sua comunidade. AMG. Eu, é, você é o cara, velho. Então eu destaco o Gabriel da Malhada Grande. E no mais, muita força, muita vontade, muita correria. E de negativa a postura de alguns professores. Quando você tá na, do lado da quadra que você grita um menino, que você xinga o um menino e que você não se comporta, que você briga, aí você não tá dando bom exemplo para a criança. E a Copa Demolei o objetivo era a arrecadação de alimentos, mas era também você mostrar o que tem nas escolas. Né? E a postura. Quando tem um menino de 11, 12, 13, 14 anos, ele não é ainda um jogador que você vai mandar ele marcar uma posição, que ele vai jogar de costas, que ele vai fazer um pivô, que ele vai fazer um ala no futebol de salão. E aí você cobrar de um menino como se ele fosse um, já um veterano, um claudiadão da vida? Não. Aí eu acho que de negativo foi isso. É melhor rever as posturas, como eu disse no início. Quem sou eu para estar tá julgando? Eu estou dizendo aquilo que eu vi de um comportamento ruim de alguns professores à beira da, da quadra. Você está lá torcendo, gritando. Minha esposa ela quase infartou, porque ela torce realmente para o Leal. E nunca tinha visto minha esposa daquele jeito, não, viu? Gritou, pulou, tudo mais, torceu, vibrou. Aí é diferente. Mas a partir do momento que você aponta o dedo na cara de alguém, você professor, aponta o dedo na cara de alguém, que você ameaça, agredir alguém, que você não se comporta bem com seu aluno, que exemplo você está dando, professor? Entendeu? Eu sou professor há 29 anos. Cometemos falhas, cometemos. A emoção vem, a gente se emociona domingo, no Monteiro, quando acabou o jogo, doutor Jorge, eu chorei, entendeu? Mas ali eu chorei por conta de um trabalho bem feito, por conta de. Você conhece, a gente treina toda semana, você tá ali brigando com o jogador e tudo mais. Mas ali são adultos. São adultos. E mesmo assim a gente escolhe as palavras, a gente toma cuidado, porque também são pais de família. E aí você tem que ter o um limite, né? Um limite para tudo. Então. De negativo, Zeca, você meu amigo Zeca, da Copa Demolei, de negativo foi a postura de algumas pessoas à beira da quadra. São alunos, são jovens, são crianças. Né? É, Cláudio está aqui, dono de uma escolinha, né, que começou com o pai dele. É uma história do pai dele e que ele está dando sequência, ele junto com Yasmin, entendeu? E aí precisa entender que esses meninos, né? Eles estão começando agora, eles querem se divertir. Né? Os meninos, eles querem diversão. Ele não vai saber posicionamento, se isso está certo ou está errado. Ah, você vai colocando isso na cabeça do menino? Vai. Com o tempo, ele vai aprender isso. Eu tenho um filho de 11 anos de idade que está ali, né? Treinando no Vitória, tá lá no Vitória. E ele vai aprendendo umas coisinhas ou outras. Eu também vou dando uma ensinadinha ou outra. Mas aí eu tô, eu tô lá assistindo e tem um professor xingando meu filho de porra! Seu burro! Pega na bola, seu burro, chuta seu burro! Aí você não tá ensinando nada, não, parceiro. Aí você não tá ensinando nada, além de demonstrar uma falta de educação muito grande. Muito grande. Então tá aqui. Né? Não é desabafo, porque eu não estou desabafando nada, eu só estou dizendo da postura que eu vi. Mas no mais, tá, Suenzo, pessoal do Demolei, tá aqui. Meus abraços, meu, meu, minha salva de palmas para vocês, porque fazer evento e livramento é complicado demais, demais, demais mesmo, tá bom? É, por falar em evento, Marcos, vamos colocar aí para gente dar uma, uma ajuda aí também torneio do Taquari aí com nosso amigo Nenzim, né, dia, se eu não me engano,. Agora em mês de janeiro, tá longe, né? Mas a gente já vai dando essa força para nesinha aí. Com certeza esse Fominha vai estar tá jogando aqui. Esse cara ele vai estar tá aqui, ele vai querer a medalha de artilheiro. E aí Nenzinho se tiver dinheiro pro artilheiro, tu já segura Nenzinho porque ele vai querer fazer o dele aí, porque ele não vai deixar para ninguém. Joelhão goitar aí até lá vai caminho. Tá é, esse Joelhão <laughs> dele tá lá, ó. Dia 14 e 21 de janeiro, tradicionalíssimo esse torneio aqui no Taquari, Premiação né? de campeonato aí. Premiação de campeonato, rapaz. 5 é mil reais. É porque eu tô com as vista ruim, velho. 5 mil reais pro campeão, entendeu? Então, Nezinho, é Lu, Lucas, Prias, esse pessoal joga duro, né? Então, que a gente puder fazer pra estar tá ajudando na divulgação, ah, nós então, estamos aqui. Então eu vou, de certa forma, dar uma força aqui na, na, nessa ajuda da divulgação aí, porque ontem eu vi uma coisa e fiquei preocupado. Torneio da Vereda no mesmo dia. <laughs> já estou sabendo Meu disso também. Me... Aí não, Eu acho que. É, vai ter aí. Conversei com o Nenzinho, inclusive. Ele ficou de conversar Calde, com O jogador quer vai. jogar os dois. Ah, esse, esse... <laughs> ele vai, ele vai. Ele vai olhar a tabela direitinho. Não, a tabela, sair, e aí é. ele vai escolher um jogo aqui e outro lá, lá ele vai. Viu? E pior que na Vereda lá nós já tem compromisso já. Estamos <laughs> aí com o Marcelo do Trator aí. Eu, eu vou treinar esse time da Vereda. Esse time do Marcelo de Trator <laughs> aí. Nós estamos lá com ele. Viu? É, Dr. Jorge chamou a atenção aí. E eu conversei com o Nezinho ontem, ele vai manter a programação, o pessoal lá também. Mas aí eu acho que tudo cabe uma conversa, é sentar, pra não estragar nenhum movimento e nem outro, já que todos são tradicionais, né? Assim, não tô puxando a sardinha pra ninguém, viu, doutor Jorge? Uhum. Mas assim, o, esse torneio do Taquari, se eu não me engano, já tá Sempre. na oitava é. edição, ou é sétima não, edição. Não, eu sei que o Pissarrão ganhou três e. Ah, quieta, vem você com essa e aí, história. Ganhei aí com eles também, né? Aceita aqui daí. jogando, Cláudio Adão jogando, <laughs> Adão jogando. E o Aí ah, você deve ter ficado na liga Agora, né? Eu basta a Taquari lá do meu amigo Alvinho, da minha amiga Gail, ganhou ano, esse ano, esse Isso. ano Então, essa é a quinta edição. Eu é nome, se eu não me engano, é a quinta edição. Quinta então edição. já tem uma certa tradição. Nenzinho, senta, conversa lá com o organizador da vereda e vamos organizar direitinho, né? para que todo mundo possa ter aí o seu evento. E o que interessa é o esporte de livramento, tá ó, fechadão. É, Rony Von Arena Mix. A partir da semana que vem. Campeonato Sub 17, se não me engano, né? 18. Sub 18. É sábado agora, sábado, é sábado agora, agora aí, vamos lá prestigiar nosso amigo Ronivon Von na Arena Mix, né? Que tá bombando. Cláudio tá lá todo dia lá no sol quente lá com a garotada lá na briga, na luta, tentando descobrir ali talentos, pérolas do futebol, mas também trabalhando a parte social. É, é, exatamente Às vezes você não vai conseguir encontrar um craque, mas você vai fazer com que o menino se torne um cidadão melhor. E o esporte é para isso, né, gente? O esporte é para isso. Pessoal, tô quase fechando a minha fala que vocês estão doidos para falar com o Dr. Jorge e Cláudio. Mas no domingo, no domingo, cara, eu tive duas sensações incríveis no jogo Monteiro e Barrinha. É, eu quero parabenizar aqui. Logo no início eu, eu, eu não vou dizer que fiquei satisfeito, não. Mas depois eu entendi a situação. Não, às vezes não era preciso, mas era, se tornou necessário. A presença da polícia no campeonato rural. Major Wagner, um abraço, meu irmão. Né? Parabéns para o senhor. É, a, a, a nossa participação aqui, todo mundo adorou a sua participação e acabou surtindo efeito. É, o capitão, se eu não me engano, o capitão, subcomandante, é, acho que Arão, se eu não me engano, é, ele teve no comando da, da segurança na partida do campeonato rural lá, Barrinha e Monteiro. Ele falou muito duro com os representantes que ali estavam. Das duas equipes. Coisa assim que a gente não gostaria de ouvir, ainda mais quem é esportista. né? Aí você entra naquela coisa do não era preciso com o necessário. Depois que você para e você reflete, tudo que ele disse era mais pura verdade. E tudo que ele disse foi necessário para aquele momento, porque o jogo transcorreu normal, não teve nenhuma confusão. As equipes terminaram o jogo. O vencedor comemorou. Os vencidos também fizeram a sua comemoração. E a amizade continua. Né? o companheirismo continua e é esse o objetivo do futebol é esse o objetivo do campeonato rural aquelas confusões que estavam acontecendo aquelas brigas que estavam acontecendo vai ficar no passado tem que ficar no passado a gente tem que dar bons exemplos nós tem, eu estou aqui com dois grandes esportistas e acredito que eles corroboram com essa minha ideia né? mas assim o que o major disse foi o que o subcomandante disse foi muito duro duro mesmo assim as palavras dele é, a gente nós sentimos né a, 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 a força da palavra, da forma como ele colocou. Não era preciso ter isso no campeonato rural. Não era preciso. Mas se tornou necessário. E a gente espera que daqui para frente, agora, não precise mais. Ou que se precise, né? Que as pessoas tenham consciência, vá torcer, vá brincar, vá beber, vá farriar, vá curtir. E depois que terminar, vai se divertir. Igualzinho a gente vai mostrar ali agora. Quer ver? Vou passar para vocês alguns vídeos ali. Mostra aí, Marcos. Time do Mucambo. Que não se classificou para a segunda fase, mas subiu na seletiva com todo o mérito possível, né? Comunidade fortíssima do Mucambo. Um abraço ao professor André. O time do Mucambo subiu e aí eles fizeram esse vídeo mostrando como foi a trajetória deles, tá vendo aí? Isso que é o campeonato rural. Você tem que pular cerca para entrar em campo mesmo, velho. Não tem jeito, não. Ah, é campanha do Mucambo, né? Belíssima campanha, belíssima campanha, né? Teve muito perto da classificação. Um detalhe, né? Um jogo que se perdeu por conta de uma expulsão, ou duas expulsões, se eu não me engano, contra o Nado. Em casa. Em casa. E mesmo assim, eles comemoraram a permanência na, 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 na Série A. a? Né? E, e comemoraram ali a, a campanha. O mais importante é estar comemorando a campanha, né? Não é só de, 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 de vencedores que vivem um campeonato. É preciso que alguém perca para que alguém vença, né? Então, enaltecer aí, parabenizar o pessoal um belo do... Exemplo. Parabenizar o pessoal do Mucambo. Essa comunidade muito boa. Faço aqui as minhas é, é, saudações ao professor André, em nome de todos os, os moradores do Mucambo aí. Jailso, Jailto também, que foram Jail, importantes no, isso. Na, na composição né, do, do Exatamente. Evento. Aí pegaram alguns jogadores, Dionísio, Tchenga, aqui da, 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 da Barrinha, é Bruno, jogadores que foram para pra fazer a composição do time e que acabaram fazendo uma campanha muito legal né, Marcos? Vamos colocar aí agora. É... Marcelo mais tra... Marcelo mais Cuiú vai ficar chateado, né, os compadres. Depois que terminou o jogo do Monteiro, depois que terminou o jogo do Monteiro, eles também comemoraram, porque tinha que comemorar, fizeram uma campanha também muito boa, entendeu? Num grupo que era não era nem grupo da morte não, que era um grupo terrível, né? Telha, Barrinha, Monteiro. E aí, põe aí, Marcão, pra gente ver aí. Aí o pessoal do Monteiro, muita gente disse que sair não era, uma... é a comemoração sim, tá lá, eles estão satisfeitos, ganha chegaram até é, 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 a Sou... segunda fase? Souberam, né, é, digamos, depois de uma grande partida, um, né foi um, Você teve um lá grande presente? clássico. Você um grande clássico. clássico né? E tudo né? mais, e todo mundo aí no forró. É isso, é isso que a gente quer ver no futebol, né, realmente. É Não... isso que a gente quer, essa é, por isso que eu tô falando. As palavras do, do subcomandante Arão foram duras, foram pesadas, mas a essência do Campeonato Rural é isso é é é aí, é ó. Essa. essa comemoração, a brincadeira no final. A gente sabe que lá no Nado também... Isso acontece, né? É, regada muita hum. cerveja, muita leitoa Gil... E as minhas só postando foto de comida, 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 embora ela fique sem <laughs> Eu comei e não come. No, c... no 5x1, né? Contra a Vasa de, de Dentro eu estive lá, foi. muito bem recebido na casa de batista Ah, né? mas o pessoal, ali... do nado lá foi. Nota Vamos lá, 10. Agora... agora o Monteiro. Eu lembrei aqui da abertura do primeiro jogo. Monteiro e Barrinha, aquele 0x0 na estreia, né? Uhum. Inauguração oficial no do, Rural do, do, do. da Arena Monteiro. Aquela Isso. arena lotada, como também esteve lotada no domingo. Foi um, eu até fiz uma homenagem no dia no meu Instagram. Filmei todo, toda a arena. Não teve gol naquele dia para eu, eu mostrar, né? Mas teve... Que bonita foi aquela abertura na Arena Monteiro. Na minha opinião, hoje, a melhor arena do município. Né? Um o, campo o, bom. o piso, o campo bom. Campo bom. V, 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 venta um é pouco, né? Venta é... um pouco. É isso que a gente quer ver no futebol. Catuaba né? quase eu... mata a gente com aquele pezão dele, só chutando aquela bola para baixo lá, quase mata nosso time. Grande goleiro, grande, grande goleiro. Grande goleiro. E eu quero agradecer esse vídeo, né? E tive uma conversa também com é, Júlia, né? A esposa de Catuaba, não é isso? Isso. Pessoa, né? Que a gente acabou conversando. E tá lá, é time de guerreira. Ela postou, pedi a ela autorização para estar tá colocando esse vídeo, Para estar tá passando essa mensagem também, né? para alguns. É coisa de compadre, né? Mas aí assim, classifica para a próxima fase briga aí para classificar e depois a gente conversa, tá bom? É, e aí agora a comemoração, né? A comemoração do time da Barrinha tradicional. Ah, ele, não, ele, do não, time ele não podia citador. deixar de mostrar. eu Vou deixar a minha comunidade de é. fora. Abraço meu povo. Abraço Rodrigão. Tá lá assistindo? Tá ali? Tá lindo o Põe aí a comemoração tradicional da Barrinha. Lembrando, aquela invasão. Lembrando que eu acertei o placar, né? Não, relaxa, Daqui a pouco nós vamos ver isso aí. Esse daí esse daí é do Mucambo é do Bucamba. Você tá trocando as bolas aí, velho. Aí daqui a pouco a comunidade me xinga lá amanhã. Não posso nem. Olha ah lá, ó. Tem gente? <laughs> ah, ah, olha no... oh, o abraço coletivo aí. Carreato o negócio lá pesa, rapaz. Tem coisa que a gente não pode nem mostrar. Na é, na é. Você sabe que o negócio. Ah olha lá, ó. Olha o ó, meu capitão lá da 63 anos de idade e o cara com essa vitalidade, como é que pode, rapaz? Juntar 63 azado, lateral, dá, dá uns 200 anos? Tá quase velho. 300. Rodrigão. Aí alguém disse que Rodrigão é veterano, jogando a bola que você tá jogando, o filho da bola, meu irmão. Aí a polícia militar tá lá, pertinho, tá vendo? Tranquilo. Ó, todo mundo na boa. Aí, aí já, no caso, a gente faz uma oração. Ano passado nós perdemos lá no Nado, mas fizemos a oração também. Aí tá o batedor de brinquedos. Ah, faltou aqui. meu arroba ali, ó. Contratação, William. hein? Ah, Onde você mas aí. Achar eu... isso daí? Deixa quieto, é, deixa quieto. É, é, é. é, não, mas aí você sabe que você, você mora no nosso coração, moço. Relaxa que o que é seu tá guardado. Olha lá, ó. Ali agora é a parte, né, que o cara começa a ter cãibra, começa a ter dor no joelho, que depois uma dança dessa aí, é. velho, né? Não sei se é dança aquilo ali também, não, viu? É. Então tá aí, pessoal. O espírito do campeonato rural é esse daí, entendeu? Todas as comunidades com certeza têm um vídeo, tem uma comemoração, tem uma coisa, né? E é isso que a gente quer. Nós esportistas, nós esportistas, nós queremos esse esse tipo de situação, esse tipo de coisa, entendeu? Que a polícia vá, que a polícia dê segurança, que a polícia se mostre presente, mas que não precise agir de forma nenhuma. De forma nenhuma. Passe despercebido no início, no meio e no final, tá bom? Vamos lá, é, vamos falar um pouquinho dos nossos patrocinadores, porque sem patrocínio a gente. Porque sem patrocínio a gente não vive. Do Esportes, Rua Manuel Araújo, 34, do Esportes, meu amigo, lá de Dom Basílio, né? Todo tipo de material esportivo. Vai lá com o precinho dele, é camarada. E qualquer coisa, chora. Chora porque é duas gente boa, entendeu? E grande esportista também. Consol Contabilidade, Rua São Gonçalo, número 10, do meu amigo Carismundo Beto da Consol. Tá com problema aí? Tá precisando ajeitar a sua contabilidade? Procure lá. Nossos amigos Clarismundo e Beto. Quitanda, sua fruta, do amigo Léo, ali pertinho ali da rodoviária. Cláudia aí que vive aí, Yasmin que vive aí nessa vida fitness de vocês. Precisou de fruta, pertinho da rodoviária ali. Léo, Quitanda, sua fruta, meu amigo Léo. Diz ele que a simplicidade do negócio dele, mas quando você entra, o negócio lá é bom. Gelson Cares, meu amigo, vereador Gelson Cares. Olha o que, que tem aqui hoje, Gelson Cares. Se eu contar para você quem patrocinou hoje. Você vai ficar numa tristeza. Espero que a Coelba esteja aí, dando suporte, tenha energia em Dom Basílio. E não caia. Meu amigo Gelson Carlos, vereador de Dom Basílio e também representante da Liga. Aquele abraço, meu irmão. CTRC Academia, Rua Alto do Cruzeiro, bairro Vermelhão, 174, em Rio de Contas. Meu amigo, meu irmão Cruz e minha irmã Jeane. Dia 4 de novembro, aniversário do CTRC Rio de Contas, viu? Então a gente vai estar lá prestigiando. Um abraço para você, meu querido, meu querido irmão Cruz e minha irmã Geane supermercado e padaria, que sabor, né? Nosso amigo dá aqui no Taquari, dá aquele abraço pra você, meu amigo, e nós temos um novo parceiro agora, é, Gabeira Bar, diz que cerveja, Lagoa da Várzea, é... Lagoa da Vazia de Dentro, procure lá, meu amigo, meu irmão, Maurício, mais conhecido como Mamal, parente meu, parente de Cláudio, e aí na hora que você for comprar sua cerveja, vai lá. Doutor Jorge, de vez em quando tá lá, no Gabeira Bar também, eu sei que ele vai, né? Não bebe, mas tá lá, prestigiado. Certo? Pessoal, bom, agora agora chegou a hora, né? Nós já falamos, conversamos, já debatemos, eu já enrolei demais. Quem vai começar? Claudio Adão. É? Mas Claudio é atacante, quem tem que dar o um passo para ele é você. Então bora então, lá. Então nós vamos lá. Boa noite. Vou deixar o espaço aberto para que o Dr. Jorge possa se apresentar, que daqui a pouco nós vamos sabatinar ele aqui com algumas perguntas. Fique à vontade, meu irmão. Boa não, noite. Sem contar que é um prazer ter você aqui. Obrigado, obrigado. Boa noite, Gil. Boa noite ao fenômeno Cláudio Adão, filho é. do rei, né? Do rei do futebol de livramento e região. É, saudoso, professor Adão. Yasmin, a digníssima esposa. Marcos de Lima, boa noite. Satisfação imensa estar aqui com vocês hoje. Sou fã desse programa, não perdi nenhum. Teve só um que eu perdi ao vivo, mas assisti no outro dia cedo. É, eu acho que foi uma grande iniciativa aí da dupla, Marques de Lima, Produções e, e nosso não. professor Gil, mestre, do, não só no futebol, né, mestre também como profissão de, de toda uma vida, né Gil? Conheço o Gil há muitos anos, é, tive a honra de ser colega da, da irmã dele e, tenho, e sempre acompanhei, mesmo estando fora, sempre acompanhei sua trajetória no futebol, grande zagueiro. E para mim é uma satisfação, é um prazer enorme estar aqui hoje, nesse bate-papo com com vocês, com toda com todo o público aí que está em casa assistindo, né? Vou mandar perguntas bem. Vai fugir alguma pergunta? Hum, não, não. Vamos lá. <laughs> E aí o espírito da coisa é assim eu falo com todo mundo que vem aqui, aqui não tem nada combinado gente, espontaneidade é tudo, entendeu nada é. de combinado, pergunta não, eu faço é. pergunta eu respondo, o que vier vai responder eu até tentei dar uma espiada ali naquele roteiro dele, mas <laughs> eu só vi medalhas, não sei quantas medalhas, vi o nome do meu amigo Delinho ali, ó é. árbitro, mas não consegui pegar nada, não vi meu nome ali não é, um não, monte de aqui... informação que eu acho que ele não traz nada roteirizado não, nada. é tudo na nada, hora, né? Nada, nada, mais nada. Perdeu a autenticidade. Eu, na minha personalidade de vida, Gil, eu sempre tive uma coisa comigo. Porque criticar, só criticar é fácil. Né? Criticar, destruir é muito fácil. Eu sempre tive aquela coisa de ser proativo, né? De, de, de ajudar. O que não está bom, se, se você puder fazer alguma coisa para melhorar, vamos lá. Entendeu? Então, eu sempre gostei de críticas construtivas. E ter um... um uma opinião Sobre o um determinado tema, assunto Mas tem uma sugestão, né? Eu sempre... É, eu andei de mãos dadas com a Liga Principalmente na gestão de Rony No finalzinho, né? E na, na gestão do meu amigo Cal Nesses 2016 para cá, né? Até 2020 Então, assim... Eu sempre... Eu sempre olhei o, o rural, o futebol, o esporte livramentense como um patrimônio de nós todos. Então, na minha visão é essa. Criticar, só por criticar e de, destruir, é muito fácil. O que a gente quer é ajudar. Com certeza. Né, a, a fortalecer um patrimônio que é nosso. E que eu acho que 99% da população gosta. Não sei, eu, eu acho que... O futebol? Do futebol? Sim, principalmente do rural, é. com certeza. Então, o você rural... além como disseram é, é, aqui é, A pessoa pode não gostar do rural, mas, sei lá, o fato de você ver até oito comunidades por dia estarem é, com grandes movimentos, proporcionando renda, renda trabalho, é, um, a gestão pública municipal não pode dar emprego para toda uma população, hum. mas ela pode prover que as comunidades tem acesso a uma fonte de renda que o rural proporciona. Com certeza, né? Então é, eu, eu, eu... É, é, criticar é fácil, é muito fácil, principalmente se for para destruir. Mas o meu objetivo sempre foi criticar para construir, para ajudar a evoluir e fortalecer o nosso campeonato. Não, a gente fala muito do rural, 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 não somente rural, como outras, como outras modalidades esportivas. Por isso que, por isso que nós fizemos o convite eu insistir com a sua presença. Porque em algumas situações as pessoas viram somente a crítica nua e crua em si, mas não prestaram atenção também na, nas opções, nas opiniões, uhum. né? No engajamento com algumas respostas, é, é, algumas sugestões que é preciso. Porque o campeonato nosso, o rural, algumas pessoas que tiveram aqui colocaram, é um patrimônio. É, é um patrimônio nosso. Pensa um domingo sem campeonato rural. Avalia para você ver a tristeza que é. Entendeu? Pensa um domingo sem campeonato rural. É a cidade está morta. Né? E quando você viaja? Primeira rodada da, das oitavas eu não estava aqui. Eu fui, viajei, fui para aniversário do meu sobrinho e de lá acompanhando toda hora. Tava na churrascaria comemorando e de olho no celular para saber o resultado das partidas. Então é uma coisa que te segura, que te move, né? Com certeza. Não, o rural é apaixonante Já é. tem algumas pessoas aqui participando. Marcela de Oliveira falou que Gil comprou o jogo. Não foi não, Marcela. <laughs> foi não, foi não. Gil, você comprou o jogo? Foi não. Aí ele colocou aqui também, quer ver? É, cadê ele? Mandou um aqui para o doutor Jorge Campeonato Rural hoje é o coração das comunidades, um patrimônio de livramento. Vamos levar mais a sério as autoridades de livramento. Outras pessoas pedindo também mais apoio, Gilson Souza, doutor, grande doutor Jorge. Marcelo de Oliveira, Dr. Jorge, meu dente tá doendo, moço. Deve ser porque seu time deve ser deve ter tido tá eliminado, né? Aí tá doendo cotovelo, dente. Aí dói tudo, Marcelo. Um Marcelo abraço. De Oliveira é Marcelo do Será que é esse doido? Este é Oliveira. É dele mesmo. Oliveira. É, um abraço para você, doido. É, o Wildes Dias Ramos. É, Adão no futebol foi a pessoa mais humilde que já conheci. 1998, eu e meu irmão saímos do Sítio Novo, todos os sábados, para treinar e jogar. Jo, e jogar jogo pela escolinha de Adão. E ele não cobrava um real de nós. É, Adão tem sua história, Adão tem o seu lugar, e daqui a pouco a gente vai ter aqui o. Né, assim, alguém que. Se tiver alguém aqui para representar bem Adão, uhum. é, tá aqui que é o filho dele. Né? O professor Basílio mandou um áudio para gente, um vídeo, né um vídeo de quase duas horas. A gente não conseguiu baixar o vídeo. Mandou um documentário sobre Adão? Professor Basílio a gente não conseguiu aqui, com toda a tecnologia que tem aqui, a gente não conseguiu baixar todo o vídeo. E Marcos está tentando ali, entendeu? Mas fica aí é, o seu reconhecimento para a pessoa que foi Adão, né por tudo que ele representou pelo esporte de livramento. Ele não pode, e... poderia mandar um áudio falando alguma coisa? Pode ser, né? Pode ser. Fica aí a sugestão. E a gente tem saudade. Lucas, Lucas Titã, Cláudio merecia o título pelo sítio novo. É, um dos grandes artilheiros do time em todos os rurais. O Pissarrão de Doutor Jorge não deixou, não. Atrapalhou 2015. os planos. Ah, mas aí eu vinguei, Cláudio em 2019. É. Aí a vingança foi maligna. É... Você tem que lembrar 2019? Não, nós vamos lembrar bastante 2019, relaxa. Meu amigo João Grilo, o pênalti da Vazinha não foi pênalti. O próprio jogador da Vazinha falou que não foi. É, aí o. Fica complicado, ah, é viu, João? É, hoje tá difícil falar se assim, Porque. O próprio vi jogador vi, falar que não foi. Lance, eu não agora, ninguém ouviu não falar agora, nada, né? Agora, agora sim. Ninguém ouviu Eu estava comentário. no Monteiro assistindo o Barrinha e Monteiro, né? E Candinho chegou lá relatando. Revoltado, que a arbitragem deu um pênalti que não foi pênalti. Então, assim. Antes de saber dos resultados, nada, né? porque lá no Monteiro é, mas... não tem sinal, Candinho chegou lá Relata, citando, isso. relatando isso. É. Mas um erro ou outro vai acabar acontecendo não tem jeito, é. né? Não. É, não, não, podia que não podia ser aquela sequência. Não podia ser aquela sequência vergonhosa que estava aí. É. Minha amiga Islene, professor Islene Ferreira. É, Yasmin também está aqui saudando a gente. Ai dela, se não saudasse, né? O Wilton Buyu, O Ender Rocha, professor. Estelita professora também. Né? Alguém audiência aqui desse programa nosso tá grande, velho. É, temos aqui o Eliston, lá da Barrinha. O Eliston tá aqui parabenizando a gente. Eliston. André Pessoa. Boa noite, Gil. Boa, oh, goleirão. Jorge e Cláudio. Vai lá, frangueiro. Não. Lá. Grande, <laughs> é André, grande André. Grande Andrezão. Mão de Raíssa tá aqui também dando risada. Raíssa. Gil do Nascimento. Você viu, Gil, que vida de árbitro não é fácil? Quase fui agredido e recebi vários xingamentos. E tá ficando difícil trabalhar na arbitragem. Realmente, Gildo. Inclusive, na Copa, né? isso, na Copa Demolê que eu acabei falando aqui, de negativo, que também não, não, não vai apagar o que tinha de positivo, né? Isso é só um alerta que a gente dá. É, inclusive, eu cometi um erro no lance do pênalti lá no Monteiro. É, Monteiro e, e Barrinha. Eu achei, eu achava que, que Catuaba deveria ter sido expulso. E assim, não. na hora, questionei, questionei. E aí Gildo me Foi chamou e fora. falou: pronto, normal. B botei o rabinho entre as pernas porque é assim que você tem que fazer. Eu voltei lá e pedi desculpa a todos que estavam presentes na mesa. Uhum. Me desculpa, tal. Interpretei mal a regra. Isso é normal? Eu é achei que na hora... o, Chico, o cara adiantou a bola, não estava com clara manifesta de gol assim, né? Porque ele deu tapa para a linha de fundo. Mas assim, a, a, o segundo o que ele me disse é porque se fosse fora da área, fora da área daria hum, o pênalti, é. né? mas quando entra no pênalti hoje não tem mais discussão. Exatamente. É. E assim, quer dizer, não era o um desconhecimento, eu não me lembrava daquilo, e na emoção também, porque se tirasse Catuaba ali, facilitaria o jogo para nós, né? <laughs> Entendeu? Mas aí Muito... comecei, não... conversei de boa, cheguei tudo mais. Ele falou: não, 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 outras pessoas também falaram: não, voltei. Humildemente pedir desculpa, voltei, saí de lá classificado, e é o que interessa, tá bom? Então, assim, tá na hora da gente também baixar a bola um pouco, pessoal. Vamos lá, é, Cláudio. Nós vamos até desligar os microfones. Você vai ficar à vontade, velho. Me disseram que você é tímido, né? <laughs> um pouco. Yasmin veio para lhe dar a força aqui, porque Yasmin já faz live, faz não sei o quê, Yasmin já participou de vibe. E aí agora você se vira, meu amigo. Aí Yasmin tá. O microfone é, é sério tá tranquilo, assim. tranquilo agora. Fica, fica à vontade para falar de você, se apresentar, porque depois o bicho vai pegar, eu... viu? Fica à vontade. Boa noite, boa noite, Gil, doutor. Boa noite. É digníssimo aí. E, e Marcos, né? E a todos os ouvintes aí que tá nos assistindo. Queria agradecer aí a Gil e a Marcos pelo convite. Um prazer enorme estar aqui com vocês hoje. E mandar um abraço especial aí para minha comunidade lá do lado de cima. Minha comunidade de Parabirim, a Vaza Redonda, que eu tô representando lá no campeonato. Me pegou a descer. É, pegamos o atual campeão aí, né? complicado mas vamos lá, lá. nós estamos aí para surpreender né mandar um abraço para todos lá da vaza redonda lá e um abraço também especial lá para todos o pessoal lá de Santa Luzia lá de Dom Basílio do meu amigo Cícero lá estamos vivo lá também vamos pro Mata Mata lá agora também em Dom Basílio e um abraço estamos aí né vamos falar um pouco aí desse campeonato aí com certeza e um pouquinho da sua história também viu é... Marcelo é Marcelo mesmo tá aqui eu te amo Gil <laughs> É aquele louco mesmo. Tu tá onde agora, Doutor? Tu tá tomando aquele campari caprichado, é? Aí minha mãe falou assim pra mim, meu filho, seu programa é maravilhoso. Amei seu programa. Só não gostei daquela bebida no programa. <laughs> é só uma dica, viu? Tá certo, minha mãe, a senhora que manda. Sempre mandou. É, pessoal, vamos fazer aquele bem bolado. Um pouquinho o Dr. Jorge, um pouquinho o Cláudio, né? E nós vamos começar com o Dr. Jorge, mas nós vamos começar assim. Amigo, me conta aí. De onde veio essa paixão pelo Vitória e pelo Pissarrão? Conta é, pra nós aí. Vamos falar primeiro do Vitória, que é, tem mais. O Pissarrão foi novidade pra mim também. Não, não é, não, rapaz? Na ele não, não, não tava mãe, lá, não, né? Na família da não. minha mãe né, mora lá, sempre morou lá, e desde criança frequentava o bairro. E aí quando e eu. Logo quando eu retornei de São Paulo, há 20 anos atrás, conheci Claudio Adão e Yasmin na Lan House, Dragon Lan House, Isso. novinhos lá, é, eu também conheci André. Então. Pela amizade com o André, eu fui me aproximando do time até que fomos. Teve a, a, as duas finais em 2006 e 2007, né? Com a Matinha. Fomos vice em 2006, campeões em 2007, as duas vezes, Matinha e Pissarrão. E 2012, do, 11 o Pissarrão não jogou e? no Rural. Ih, ah, vai, vai seguindo. 2012, campeões ah. no Rural. Hum. Tá, eu não... <laughs> e segue, rapaz, né? 2015? segue, rapaziada. 2015, ah. 2015, novamente. Ah. Campeões em cima da barrinha, né? Sim. Você não tava lá ainda? Não, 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 não. não. O Demolidor do... não tinha chegado, não. Ainda. Não, não. É. Aí, 2016, novamente, ah. na final, agora diante do Monteiro. Perdemos nos pênaltis pro Monteiro. Certo. Tá e 2019, barrinha, barrinha. Meu segundo time. Barrinha. Quando eu cheguei. Quando barinha, eu cheguei. Barrinha minha porra. Eu, é, é barrinha minha porra. <laughs> quando eu cheguei de São Paulo em 2013... Três, eu já fui trabalhar na barrinha. Inaugurei aquele posto lá, foi o primeiro dentista lá. E a comunidade é uma comunidade apaixonante, uma, uma comunidade que te acolhe, né? A barrinha é espetáculo. Sempre gostei demais do pessoal lá. Até hoje, 20 anos depois, muita gente ainda, ainda fala, da Lembra. E o pessoal não, ó, vai ter. E a barrinha tinha sido campeã municipal em 2001. Isso, então, isso. Então cheguei, tava bem recente, a barrinha... Barrinha, assim, CRB, né? Todo mundo falava CRB. Tava na FF Versailles. É. Então, e o municipal era muito forte. O Maitá, Livramento, o Boca Juniors e tal. E. Esse ano foi o que. 2001. Dois... A foto que meu pai foi treinador, não? Que a, que a Barrinha. Rocaçola. Que a Barrinha foi campeã. Ah. 2000. Dois... Acredito que sim. Eu né? acho que Eu acho que o pessoal da, da Barrinha 2001, eu não tava aqui ainda morando, mas eu assisti a final. Entendeu? A final eu, eu tava. E... Se eu não me engano, seu pai. Se eu não eu engano, acho que era não. meu pai o treinador é. nesse, nesse campeonato aí. Acho e 2003. Foi. O pessoal da Barrinha vai lembrar isso aí pra nós. Aí, 2003, eu lembro que eu tava já no campeonato, já tava aqui, participei da, da reta final, 2004 e foi. E 2019, né? De novo, o clássico dos, dos clássicos, né? Quatro finais cada um, né? Pissarrão e Barrinha. Nossa. Aí, tomar um gol contra nos 48 40, segundos. No 48 tempo. minutos. Aí, meu amigo Delinho falou: porra, velho, dá para ter acabado aquele jogo nos 45 é. e mandado os pênaltis. É, 15 mas. dias depois, eu torcendo pro Bahia, lá em, em Érico Cardoso, meu amigo Tito. Grande abraço, me convidou, o Tito tava jogando lá, os meninos também, e a gente foi, encontrei o Delinho lá, fazendo sempre um bom, tra um bom trabalho, eu não tenho nada a criticar do trabalho dele, só deveria ter acabado <laughs> aquele jogo aos 45 do segundo tempo, Tá, né? do, tá doendo aqui ainda? Não, não, não. 2019, imagina. já passou, né? Você vai ficar igual o Marcelo anos, do trator. É, é. é, quatro anos, quatro né? Anos. Já deu, já, é. já Não, já. não. Nossa, não, mas foi bem merecido, foi um título Sentido. que a barrinha, né, a quarta final já tinha sido Três vezes vice seguidas, né? 13, 14, 15. Três, três vezes vice seguida, 13 14, matinha, matinha Monteiro e Pissarrão. Aí foi. Isso mesmo. foi. Mas foi é o um... final eu falei, quatro vezes seguida comigo aqui, aí tá enrolado. Não, não. não. E, aí e... vocês me quebram. É um gigante, né? A barrinha é um gigante. Mas não é fácil. Nós eliminamos o, o poderoso Nado. Na, na semifinal. Na semifinal. Isso. O Claudio isso. acho que jogou só o primeiro. Machuquei. Machucou. Metei, é. Ele veio me cumprimentar lá, eu dei logo um pontapé nele lá, machuquei ele logo lá, pisei <laughs> no pé dele. E aí, nós fomos, ganhamos nos pênaltis. Ganhamos isso. a primeira partida 3x2. Uma partida que Giliardi Giliard e demais. Também, com o jogo, Lindomar. Na verdade, aquele campeonato eu achei que Giliard jogou muito. Giliard jogou muito. Ele muito, ficou vice-artilheiro. Foi, um gol, foi. Né? Porque eu fiz um gol lá na, na disputa em terceiro lugar. Foi, lá, Gale, Gale, assim. Gale dribou todo foi. mundo ali, deu a bola, tá Obrigado, meu irmão. Foi, foi um... é. o dia do nada e deu a bola para Claudio. Não, sacagada. e eu machucado ainda, fiquei lá <laughs> mancando e empurrando lá. Doido para fazer um o campeonato. 2019 realmente foi um grande campeonato. Foi, foi um mural histórico. Foi maravilhoso. Foi. Se pudesse e... ser 2023, do mesmo jeito Ele que foi que 2019, diga, né? não. seria maravilhoso. Né? E Porque aí tem que tá, mas... eu vou jogar em alguns lugares e assim o pessoal ainda fala: volta lá, Claudio, para ajudar na bola aérea. Volto nada. Depois daquele lance lá do Pissarrão, lá que aquele atacante foi caçar lá, mas se eu vou caçar lá o quê? Eu não, é sei é... não sei marcar. Não marcar, não. Tem aí... umas resenhas, tem a resenha. Hum? Eu tava reclamando do bandeirinha porque tinha dado pouca crespa Aí o bandeirinha do meu lado falou assim: e teve um ataque do, do Pissarrão, né? Ele falou: seu time vai tomar o gol. e nós ganhamos a bola. E Romeu lançou para Jé E aí Jerry consegue o escanteio. Eu falei: não vamos fazer o gole agora. Mas eu, só pra pirraçar o bandeirinha. Não vamos fazer o gole agora. Quando fez o gol, ele olhou para mim e falou assim. Não acredito, eu falei, pois é. é. Mas também, pois. Mas, mas assim, de, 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 falando do só aí, né? Na verdade, não foi nem culpa dele, né? Porque a não, é infelicidade. Não, é infelicidade. Bateu, bateu, é, bateu é na isso. cabeça. Dele. Mas é o que eu tô falando, eu nem arrisco. É. Essas coisas eu não existem. Né? Essas coisas são acaso é. no futebol e era pra ser da barrinha, entendeu? André, André tá dizendo aqui, ó, que foi Adão que lançou ele. André, meu amigo, eu acho que. Esse... Lá dificilmente, no estádio, eu acho que eu lembro dificilmente aí, vai né? ter um Dificilmente vai ter um jogador de livramento nessa faixa de nossa E ele barrou um cara que era muito famoso antigamente, que era um goleirão, que era aquele Renan, não sei se vocês lembram dele, lembro. Lá de, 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 de Dom Basílio. Basílio, Meu pai barrou ele, bancou o André, aí isso. o pessoal ainda ficou. Eu lembro que ele, meu pai me contava essa história, que o pessoal, assim, ficou com raiva dele ainda. Falou, moço, como é que você vai barrar? Na e Renan, seu pai contava botar muita história. o André, isso, demais. <laughs> Quando ele parava pra conversar, sai de baixo. Eu... E aí ele falou que bancou o André, pois teve gente ainda que foi contra não sei o quê, mas. É, e aí e... tá aí, né, André? Goleirão aí. Goleirão. Nessa, nessa, nessa fase, nessa idade de 30 anos aí, acho que não tem um jogador que não foi lançado cara. por Adão. Não tem um jogador é. que não passou ali por ele, né? E ele tinha qualidades. É, ele tinha qualidades de perceber quando o cara tinha qualidade. Eu, eu, eu lembro... acho que o mais interessante de Adão era isso. Eu lembro muito de quando o professor começou os trabalhos. Eu sou novo, viu, gente? Mas eu, meus colegas jogando, a gente estudava no Polivalente e tinha a questão da, da frequência escolar, uhum. da, da, dos do boletins né? Mas eu lembro muito, é, meus colegas, é, Mareca, Natal, Rogério Ferreira, Dácio Clay, Alex Miranda. Acho que todo mundo conhece todo mundo aí, né, que eu tô falando. Com certeza, com certeza. Mas.. É, a gel, o pessoal sempre falava, eu não jogava, né? Meu pai não gostava, meu pai não deixava, meu primo quebrou a orbital, né? Fraturou a orbital jogando bola, bola, era goleiro, Claudio Adão conhece, Juscelino, uhum. Meu pai era traumatizado, então ele proibia a gente de jogar bola. Tinha maior vontade que eu via todo mundo indo pro. Naquela época o estádio ainda era terra. Terrão. Era terra. Aí quando eu fui embora Sem pra alabrado, São Paulo. Do lado. No ano que eu fui embora a São Paulo, pra São Paulo, gramou. Eu vi gramando ainda. E voltando lá no assunto, lá, depois a gente volta aí no professor. Eu fui embora para São Paulo em 93. E nesse ano, quem fez a final do Brasileirão? Palmeiras e, e, e Vitória. Vitória. Aí que você se apaixonou. Foi, Dida. É, Alex Alves, saudoso isso. Alex Alves, falecido Alex Alves. Eu cheguei Alves. em Vampeta. São eu cheguei, eu cheguei em São Paulo. Eu comecei a torcer para o Corinthians, né, a família toda corintiana. Só que naquela época era mata-mata. E o Vitória pegou o Corinthians. Aí os paulistas lá começaram a zoar o Vitória. E isso me pegou, porque eu, eu nunca aceitei que falassem mal da Bahia. Uhum. Sempre fui um defensor forte. Aí eu tomei raiva. Não, o Vitória vai passar. O Vitória passou e pegou o Palmeiras na final. E ali, ali eu precisei sair da Bahia para me atentar ao futebol baiano, porque a Bahia tinha sido campeão cinco anos antes, né? Foi em 88. Na verdade, foi isso. em janeiro de 93. Isso. De oito... De 89. Final contra internacional? Isso, internacional. Então, aí ficou aquela rivalidade. Pô, o Bahia já tinha título, o Vitória não. E isso lá em São Paulo é mais assim: você tinha mais acessos, né? Televisão. Aqui, Livramento era só parabólica. Só o futebol de Rio e, e São Paulo naquela época, né? A gente não via muito baiano. O campeonato baiano não era transmitido. E isso chamou a atenção: o Vitória, um time baiano novamente numa final de brasileiro. Aí pronto, foi. Paixão. Há 30 anos. Está fazendo 30 anos agora, em novembro, né? Afinal, que acho que foi em dezembro, mais ou menos. E por isso, a gente A gente acaba assim, nordestino acaba muito isso. com esse negócio de Flamengo, você... Flamengo Vasco, Florencia. Não, Flamengo, assim, e você, tô... baiano, você, nordestino, você sai da sua região, você fica, eu com 15 anos de idade, você fica mais sensível, né? Pô, Bahia, Bahia. Hum. Eu, tipo, se o Vitória não tivesse chegado, afinal, talvez eu fosse um torcedor do Bahia. Mas, mas aquilo ali me, me chamou, e há 30 anos eu torço para o Vitória. Parabéns, parabéns. Maravilha. Lucas Titã, Gil, seu programa está fazendo a gente perder o futebol das hum. quartas feiras De Bom demais. André já falou aqui, né? Aí, André, ele fala que você realmente contou a história dele aí, que realmente foi do jeitinho que você contou. Hum. Que ele foi lançado por Adão e, e Clarismundo tá aqui. Só fera aí, hein? Oh. Começando do apresentador, um abraço ao professor Gil, obrigado, meu amigo. Dr. Jorge e é ao craque, Claudio Adão. Aí Carlos Eduardo, Butito, Cláudio, Cláudio na barrinha, ah, é. próximo ano. Vixe, Cláudio. É... Oh. Yasmin já liberou, Butito. É... Biel fez uma pergunta que a gente vai responder depois. É... Gildo... Aí Gildão coloca uma coisa que eu falei um dia. Eu conto para esse pessoal, mas o pessoal não acredita. né? E tem esses jogadores antigos estão vendo aí. Quando o Pepe Guardiola inventou aquele negócio do triângulo, do, do tic-tac, tic-tac, uhum. né? Que ele fazia um triângulo Sempre com. tinha três um, e... com a bola e um do lado do... Quando ele fazia um triângulo com Iniesta, Chave e Messi. Cara, eu já tinha visto aquilo, eu joguei aquilo. Adão fazia aquilo com Nairto, fazia aquilo com Nelson, fazia aquilo com Joãozinho. Joãozinho, que a gente chama de Joãozinho Bostinha, hum. né? Joãozinho Matias. Ele fazia com o Juninho, que era um craque, Juninho Dona Estela. Ele já fazia o triângulo, a gente treinava aquilo. E aí o Judão tá lembrando aqui, ó. É, professor Adão montava o mesmo esquema do Barcelona nas equipes O Triângulo. Hum. Quer dizer, aí o cara, eu falei um dia, o cara falou assim, ah, não sei o que na acredito é? falei, rapaz, quando o Pepe Guardiola botou isso aí na mídia aí, que virou tic TikTok, Adão já fazia, ó. A gente treinava, ficava jogando triângulo. Uhum. O tempo todo, o tempo todo. E, e você era criança sentado no colo de Basílio e você já via lá. Adão... <laughs> cara, e o pessoal tá aqui fazendo um monte de pergunta. É professor Claudio, melhor professor de futebol feminino, que é saudade dos treinos. É ah, Fábia Caroline. A mulher é Igor, lá, lá do Tinguí, Fábia do tingui. Pronto, tem uma galera aqui entrando, depois a gente vai vendo, vai passando. André colocou aqui que ele ganhou como melhor goleiro. Você é um peneiro, André, você é um frangueiro é. miserável. Aí meu menino, ele tem a maior coisa que meu menino, o Miguel adora ele. E aí, Miguel chamava ele de Frangueiro, e ele quer é Frangueiro, quer é Frangueiro. Miguel pequenininho ia assistir os jogos do Pissarrão. Um abraço para a comunidade do Pissarrão, tá bom? É, peraí aí que tinha uma pergunta aqui que me passou aqui, velho. Foi uma pergunta do pessoal da Vaza, que eu faço questão de responder. Anderson Romeu. Gil, Vaza ganhou um rural contra a Barrinha. Não tinha liga. Vale ou não vale? Cara, eu sempre ouço falar desde quando eu jogo futebol que o primeiro campeão rural foi a Vaza. Foi aquela confusão da briga, Isso. que até hoje ninguém viu o Bené correndo lá para o lado lá do. Está do... correndo até hoje, disse Diz no, que o Bené canal, né? correu, sumiu lá para o lado do canal. Eu entendeu? Disso. Viu, Anderson? Eu ouço as pessoas comentando que o primeiro campeão rural foi a, a equipe da Vaza. Então, quem sou eu, né? Pra... Vamos levar para a FIFA para ver direitinho essa história aí, mas aqui quem sou eu para apagar a história? Infelizmente, a gente está vendo o apagado da história, a demolição do estádio doutor Edilson Pontes. É uma arena que vai se construir, uma arena melhor, mas a história do, do Edilson é. Pontes está tá sendo demolida lá, né? Está sendo modificada, né, é, digamos. Inclusive a história do professor Adão, que é ali dentro daquele campo ali. É, eu queria, assim, antes de passar a palavra para o Cáudio, fazer um comentário que era para ter feito no início, mas é, quando a gente fala de história do professor Adão, a gente não pode esquecer da história de Marílio, né? E essa uhum. semana, Marílio, meu amigo é Marílio Boleiro, ele teve um baque muito grande. Domingo eu só não comemorei mais a vitória da Barrinha, gente. Eu não tive mais forças para comemorar quando eu soube do falecimento de Guilherme, filho de, da minha amiga Lulu. Né? Então um abraço para vocês todos da família, um abraço marido para o senhor. É... A vida é assim mesmo, cara. Né? A gente não tem assim palavras para dizer, mas eu tenho de dizer da gratidão e do carinho que eu tenho pelo senhor, pela história do senhor. Né? E seu neto tá no lugar, vai estar tá no lugar melhor com certeza. Então eu não pude comemorar mais, não fiquei mais feliz com a classificação da Barrinha por conta desse episódio triste, né? Principalmente o pessoal ali da Roda todo mundo que conhecia aquela figura, a figura maravilhosa. Eu chamava ele de iniguinho é... pela figura que era aí. Então, um abraço para todos vocês aí. Cláudio, conta para nós quem é você, parceiro. Ô, Gil, deixa eu lhe contar um negócio aqui. É, é fofoca? Fofoca. Ah, não, eu não gosto de fofoca, não. É, Lavigne falou que você parece Pelé, Olha na imagem. Quem falou? Melissa aqui. Foi? Ô Melissa, Pelé é que parece comigo. É. <laughs> obrigado, Melissa. Já pensou? Eu, parecido com o Pelé, que honra, viu? Craque, do um Deus do futebol. Valeu, obrigado. É, Cláudio, fala para nós quem é você, velho? Quem é Cláudio Adão? Eu era muito conhecido como filho de professor Adão, Igual né? Igual Júlio de Gatão? Isso, era filho de professor Adão. Todo mundo chamava Cláudio, filho de Adão. Filho de Adão. E aí, depois de um tempo, meu pai é, fez eu apaixonar pelo futebol, né? Isso foi graças a ele. Não só eu, como várias pessoas aí no livramento apaixonou pelo futebol por causa dele. E aí surgiu é, essa oportunidade aí que ele, me, ele mesmo que me proporcionou, né? De fazer uma avaliação lá no Vitória. Nessa época ainda eu não era nem tão apaixonado assim por bola. Eu já tinha, assim, gostava que era criança e tal. E... Diversão era jogar futebol, não tinha aquela coisa celular antigamente, essas coisas, né? E aí surgiu essa oportunidade. Ele mandou eu e mais três amigos ainda, que foi eu, Rahel, é, Diegão do Pissarrão. Outro craque, do, dois do craques, na verdade, né? Diego Ra e Rel. Ah, é um e Rael mesmo, toda a vida, eu sempre fui fã de Rael. Desde quando era novo, eu sempre gostava de ver Rahel. Pelo amor de Deus. Raiel era um fenômeno. E aí eu fui, depois daquela. Depois desse, desse período que eu passei lá na, na base do Vitória, aí eu apaixonei demais por futebol. Apaixonei demais. Tanto que quando teve a resposta lá que os meninos, meus amigos, não foram aprovados, e eu fui aprovado, eu queria vir embora também, não queria ficar, menino novo. Eu falei, não, meu pai, não vou, vou embora, vou embora, não vou ficar aqui sozinho, não. Aí ele chegou e falou, rapaz, pode vir embora, mas tem um lote ali de sua avó, você não gosta de estudar, você vai trabalhar no <laughs> lote com sua avó, porque estuda, sei que você não vai pra frente. Aí eu falei, não, vou pensar mais um pouquinho. É, para Aí... Falou Aí passou umas meia hora, e eu retornei para ele e falei: Não, vou ficar. E era um sonho dele também. Eu sabia que era um sonho do meu pai, né? Sempre teve aquela coisa de, não só de ter o filho como jogador, não. Eu acho que o sonho dele era ver um aluno dele se destacando aí. Teve vários, vários né, outros que, que, que destacaram foi. aí. Isso. Mas assim, eu acredito que, igual o João Neto tá se destacando hoje aí, que a gente tá vendo hoje no Campeonato Brasileiro. É, então é uma emoção. A... Ontem é mesmo ele entrou no jogo, entendeu? Isso aí, se meu pai tivesse vivo aí entre nós, ele tava na felicidade enorme. João Neto passou por ele lá, a infância dele toda lá, entendeu? E aí eu apaixonei e hoje é, eu posso dizer assim que agradeço muito a ele por ter me dado a oportunidade de trabalhar na escolinha com ele. Porque assim, eu trabalhava no mercado, trabalhava no mercado e aí ele me chamou para trabalhar na escolinha com ele, falou: ele não, tem tenho condição de nós dois trabalhar juntos. tem um filho, você, você tem a família, tem a minha, que já viviam separados, né? já era uhum. casado. Ele: não, dá certo, dá certo. E aí comecei a trabalhar com ele na escolinha. E passou um mês, mais ou menos, que eu trabalhando e ele faleceu. E aí só veio na minha cabeça da continuidade. Parecia que já, já foi destino que falou: não, você tinha que ir para você dar continuidade, porque ele, ele eu vou falar para você, ele era apaixonado pelo que ele fazia. Talvez você não vai se lembrar, mas no, no, no velório dele, tava reunido um monte de velharia. Tava eu, Pascoal, Zemar. É, e eu sentei com vocês lá ainda, começamos a contar a história eu, eu, lá. Eu, Pascoal, Zemar, é, Basílio, e a gente, aquele monte de velho reunido ali, lembrando de Adão, né? E assim, vendo ele ali. No... Foram duas emoções diferentes. Foi ver Adão ali naquele caixão e ter visto depois Pereba. Há uns dias atrás aí, uhum. né, Cristiano? É assim, que me chamou, que, que me derrubou muito. E todos nós pedimos, talvez você não vai lembrar, nós pedimos naquela época que você desse continuidade ao oh, que ele estava fazendo. Isso, e aí isso. você deu continuidade com brilhantismo, né? É assim, e a gente, a gente, assim. Quem viveu com Adão, quem conviveu com ele, gostando ou não gostando, só tem que lhe agradecer e aplaudir pela continuidade que você deu. Entendeu? Então, assim, e é, é, é complicado falar de Adão, viu, véio? sem se emocionar. É, é difícil, brincadeira. Oh, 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 Ô, oh, Marcos, hoje. coloca essa foto dele aí na na, na, na tela aí. É, é muito complicado. Olá, digníssima já tá. É, Poxa, é muito. É, é difícil falar dele assim sem você. E ela, ela com ele, meu Deus do céu, o que ele gostava dela era se fosse para botar para fora de casa quem era eu, ela ficava. <laughs> é, ele, meu Deus do céu, gostava dela demais. É difícil não, assim, quem conviveu esse pessoal mais velho, a gente estava conversando dele aqui com o Pascoal, o Pascoal também se emocionou, é, assim a gente tem uma história. Seu pai tinha um negócio diferente com ele. Até para tirar a gente do jogo ele era sabido. Então <laughs> mundo... falar. Quando ele chegava conversando com você com muita manha porque você que não sei o quê, você já falava e falava assim hoje e eu não jogo. Troco, é. <laughs> e a gente não ficava com a raiva dele pô. Ai. Hoje você vai tirar o cara do jogo? O cara quer morrer? Eu fui tirar o centroavante lá. De, de conquista no jogo domingo a gente ganhando o jogo e eu precisando segurar ali faltando três minutos para uhum. acabar o jogo para segurar uma substituição né Ganha um tempinho ali o cara saiu todo chateado não sei o que Adão chamava tirava a gente falava não tá beleza <laughs> era o jeito dele você entendeu ah lá ó, então a gente tem ali é... você faz falta para você aí ele gostava eu fico imaginando assim sabe quando você falou aí da, da... hoje eu tô tendo essa oportunidade de estar tá vendo meu filho, né? A, embora ele não possa ficar lá na vitória, ele tem que ir de vez em quando, treinar, voltar. Sei, dor, sei né? como é que é. E eu tentei. É, eu quero agradecer Flávio, com certeza, também, né? Pela escolinha, uhum. por tudo, Rui. Mas, assim, quando, quando Miguel começou a jogar bola, aí que eu vi que Miguel queria jogar bola, que ele não queria antes, não. mas depois ele começou a gostar, igual você pegou gosto, ele preferiu jogar aqui no Taquarim, na escolinha aqui com o Nenzinho, né? Pertinho de casa tudo mais, eu levava todo sábado. Quando foi um dia, ele chegou e falou assim, pai, eu quero ir pra uma escolinha. Eu falei, pronto. Pego o telefone, ligo para Cláudia, meu primo, vou levar Miguel para lá. Não, pai, eu quero ir para uma escolinha de frávio, porque tem meus três colegas que eu mais gosto, e os meninos estão lá até e hoje, é assim, você é... entendeu? E aí eu fiquei, porra, velho, como é que eu faço, cara? Cláudia, meu, eu não vou falar nada também, não, porque assim, ele vai entender. Né? Porque a gente hoje faz aquilo que o filho quer. Minha mulher fala que eu sou duro com tudo, com tudo, mas quando o Miguel encosta, eu amuleço. Né? E aí eu falei, não, meu filho, mas... Expliquei para ele, meu filho, Cláudio é meu primo. Eu não, como é que vai fazer? E graças a, graças a Deus o Dijai tá lá, né? Ah, o Dijai tá lá. João Vitor Pernas Seca. Uhum. Beijo, tio. João Vitor <laughs> Pernas Seca. Ele tá lá. E assim, aí, eu queria que Miguel também fosse, né? Não, eu já conhecia a Flávio, conhecia a Rui tudo mais, mas pelo fato do parentesco. Né? Mas Miguel não, é meus colegas e tal, não sei o quê. E aí, graças a Deus ele tá lá, né? Também representando. E aí, é, a mesma felicidade que cada um teve. Quando você ligou e falou que passou, eu tive quando Miguel. Falou assim, uhum. pai, o cara me ligou e falou: seu assim, filho passou. Cara, o telefone caiu da mão, chorei e ixi, falei muito de besteira. É, é gostoso demais. É bom. É, depois a gente, eu quero saber de uma história sua, porque tem um mito em livramento, como foi que você se machucou. Hum. Como foi que você se contundiu. Talvez não seja bom você relembrar isso, mas as pessoas gostariam de saber. Não, viu? Eu... Já, já. Hoje você já faz tá. Faz um... parte. É, é, faz parte, pronto, Entendeu? E assim, o que eu mais tenho de admiração por você é porque, assim, cara. Eu já cheguei a marcar você uma vez, já no uhum. final de carreira ali. E esse cara com essa com essa perna menos que ele tem, e esse cara, eu não sei que eu é <laughs> Eu não sei como é que ele consegue, de onde é que ele tira forças, entendeu? E assim, difícil demais de marcar. Difícil demais. Traz eu sou e Negão eu. da Mola Faca nós sofremos. Abraço Estrela, eu chamo o Negão da Mola Faca, é. Renato de Estrela. Nós sofremos com esse homem. Sofremos, sofremos, sofremos. E eu sofro hoje quando eu vejo ali uns perna de pau jogando no futebol ali, um centroavante, um Davidson da vida, rapaz. Aquele perna de pau. E jogou em tanto time cara. Pra é tu era. ver, rapaz. E tu tá aqui em livramento, miserável. Mas é assim mesmo. Amigão, vamos lá. Vamos segurar um pouquinho o crowd aqui, porque se a gente for ficar falando de Adão muito tempo aqui, ah, e as minhas eu... já alagou aqui, o, o Marcos tem que mandar alguém limpar ali. é E assim, ficar falando demais de Adão, dá um um negócio assim. O colocou aqui. Santos acaba de empatar com o Flamengo, 1 um a 1. Um. Tá bom. Tá uma, tudo que mesmo. Era flamenguista, é, mas aí eu tive é, que voltar para mudar. É, Adão. Adão. Lá. Mas será que mudou mesmo? Com, mudou, quando o Cláudio nasceu? Quando o Cláudio nasceu, Adão colocou logo a camisa do Vasco no, O Cláudio pra... não teve nem opção. Nem opção. <laughs> não para ele? Ah, eu fiquei o sabendo. O meu mais velho também. Eu tive esse negócio. Ah, não, vai ter que torcer pro filho pro time do pai também, aí dei logo do Vasco e hoje é Vascaíno. Mas meu mais novo lá, eu acho que não vai. <laughs> Porque meu mais novo, quando sai gol lá. do Flamengo, pai? Nem tem Flamengo jogando. Menino inteligente, né? tá é... menino inteligente. Tá Mas aí eu... também não vou. Não, Falei, é... não eu deixei não, o meu garoto também não é obrigado a sofrer igual eu sou mas você não, não. Lembra. E vai cair de novo não vai e, você, viu, vai cair cê, de novo você não lembra de 99 2000 Vasco não né não não, não Eu tinha oito anos não, de idade não, 7 é anos antigo, eu ainda mais falando. a gente não. lembra agora 2015 rebaixado 2018 rebaixado <laughs> 2023 rebaixado isso é natural. <laughs> da época lá do eu, eu, eu procurei não forçar Miguel deixei ele torce uhum. pro Flamengo muita gente acha que porque eu sou apaixonado pelo Flamengo que eu tive esse negócio de forçar mas meu pai foi natural essa, quando você fala da história do seu pai apaixonado por futebol, é o meu pai apaixonado por futebol. Uhum. E aí, como você carrega esse negócio do Gil de Gato, do, do, do Cláudio, filho de Adão, é o Gil de Gatão. Uhum. Né? Antes eu achava que, pô, cara, eu queria fazer meu nome mesmo, Gil, Gil, Gil. Mas hoje eu tire de letra. A história do meu pai é bonita. É e aí eu tô dando continuidade, entendeu? Uhum. Aí eu quero que Miguel seja assim: Miguel de Gil de Gatão. É. <laughs> você entendeu? Então vamos lá. É, meu amigo. Nos últimos dias, nos últimos tempos, é, tem crescido assim, livramento. Algumas situações sua com relação à liga de livramento. Você falou aqui que no início era parceiro de Rony, foi parceiro de Cal, né? E assim, eu acho sempre pertinente as suas colocações. Algumas pessoas ficaram esses últimos dias. É, é, tirando onda, achando que porque o Pissarrão já tinha sido eliminado e tal, aquela coisa toda. Porque perdeu Mas, na estreia. Isso, tal. isso. Mas desde o primeiro momento, quando saiu a tabela do campeonato, que você vem falando, né? Os moldes que a tabela foi organizada. Na verdade, quando saiu o sorteio. Isso, isso, isso. Saiu o sorteio, aí você já veio questionando os moldes aí. O que que, o que, que você vê nessa liga de livramento hoje? Que toca hoje o maior campeonato da região. Da região só é menor do que o intermunicipal. Só é menor do que o intermunicipal. É né? porque aí agrega aí 417 municípios, mas o que que Por que que a gente está falando com tanta veemência, criticando tanto a Liga de Livramento? Quando se fala do rural de Livramento, né, ser o maior campeonato da região, eu lembro, eu sempre lembro dele. Eu lembro de Tito. Tito me falou em 2018 ainda. Tava tava com Tito, Caíque. E eles comentaram, Tito comentando ele fez uma analogia. O Rural de Livramento é como se fosse a Libertadores da região. Todo jogador, inclusive os de conquista, até agora Guanambi também, a região toda aí, querem jogar o Rural de Livramento. que Tem uma visibilidade muito boa. Você vê é, municípios grandes aí, como Guanambi, Brumado, que é maior que Livramento também, não tem um campeonato forte. Começo daqui? Não né? tinha. E não só de forte, assim de de qualidade e também de investimento. De porque investimento. Eu, eu jogo campeonato em muita região aí e o investimento que tem em livramento é, é, realmente não existe. A parte financeira pesa muito. É. é uma das críticas também que você Isso. acabou fazendo. É. Então é um campeonato muito forte, é um campeonato. É um patrimônio nosso que talvez a maioria da, de nós não tenhamos essa proporção, né, essa dimensão. Então é uma coisa que a gente tem que proteger, esse patrimônio. E com relação à liga, ano passado eu já observei, desde o sorteio do ano passado também, que o sorteio não, não havia sido feito seguindo os padrões normais de estabulação de, de um campeonato. De, de um ranking. É. Tipo um ranking. O correto é seguir um, um ranking, né? Como o CAL sempre fez. A gente elaborava o ranking, pegava os três, as três últimas classificações gerais, né? Desde a primeira fase até o fim do campeonato E montava o ranking é, A última vez que eu fiz esse ranking com Cal Foi 2020 Que a pandemia nos fez parar né? Na segunda rodada Teve, teve o, o grupo que nem estreou né? uhum. isso, isso, Eu lembro isso. que o fez dois jogos Mas a Telha, por exemplo Barrinha barriga, fez dois, fez dois, dois jogos. Nado, não lembro se Nado jogou, Nado, nado de Baixo jogou, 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 jogou Tanto um que ele terminou que é. o Nado de Baixo De Cauã Brocador <laughs> O Nado de baixo de Cauã Brocador liderando com seis pontos. Mesma pontuação do Nado. Mas o é, Pissarrão tinha quatro, né? Porque empatou na estreia com Monte Oliveira. 0x0. Uhum. É, aí parou. A pandemia veio. Batata foi obrigado a parar o campeonato. Ele era o secretário de Esportes na época. E aí, é, até 2020 era feito um ranking. No caso 2020, a gente usou o rank, o, as classificações de 17, 18 e 19. Somava tudo e montava o ranking. Carlos sempre fazia. Eu acho que Rony Castro também fazia isso. Né? E até aquela época também, os cabeças de chave eram os campeões e fazia-se um sorteio ali, ou, ou pegava o último vice para ser o, o, o sétimo e oitavo. Então fazia um ranqueamento pelo cabeça de chave. É, não, é. o ran fazia o ranking, um ranking. As três últimas <laughs> classificações gerais. De primeira fase até, até a, a, o, título. A, a, o título. E somava-se todos os pontos para ter um, balan um balanço mais, digamos assim, mais justo, né? Só, só lhe cortando rapidão, desculpa. Teve uma época que você colocou, porque a gente esperava já a atualização, quem estava fazendo no, nos últimos campeonatos, era você que fazia a atualização para gente, que a liga demorava. Você fez um ranking, na época, até ele pedir, depois você já não tinha mais. Era, assim, pelo. Pela quantidade de vice, pelo título, a barrinha estava liderando, depois, se eu não me engano, vinha pissarrão e depois o Nado. Os o ranking... vices? Isso. É, é, barrinha tem três vices, pissarrão. E era um título. Pissarrão tem, tem dois vices e o nado tem um. No, o Monteiro tem um vice. Isso, mas eu digo assim: ah. você montou um ranking de acordo com, com uma, pontuação. uma pontuação. Isso. Fez uma pontuação, eu Isso. me lembro que a barrinha era, era primeiro, é. porque né, tinha três Isso. vices e um título. Isso. É barrinha, pissarrão. Isso. E depois nada, né? Que era o, uhum. É o reflexo do campeonato. Uhum. Atual. E, e, a gente usava nesse ranking, até para formular o, o, os cabeças de chave, usávamos os, o ranking, inclu, incluindo os vices. Uhum. Quem era vice-campeão entrava no, no, para cabeça de chave. Para fechar. O resultado disso é que a gente tem um campeonato mais equilibrado, né? Digamos assim. A gente não tem grupos, não, não tínhamos grupos. Com três potências de novo, no grupo. Com tanta, ano, né? com tanta morte, é, né? Barrinha, cara, morte. Barrinha, Monteiro e São gigantes. E Telha também, que ainda não tem um título, hum. mas sempre atuou no campeonato como um grande, né? Poderia Malenco. até acontecer. acontecer Barrinha e Telha num, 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 num grupo, né? Poderia Isso, acontecer. Mas Barrinha, Telha e Monteiro. Não. É, Aí é... não. Não tinha como. É, então a gente tinha que. Um... Não caía de jeito nenhum, dois campeões rurais no hum. mesmo grupo. Não, hum. era difícil. Não, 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 não caía porque não caía, cada um era, era cabeça um de chave. Eu acho que acaba, acabaria ficando melhor para. Porque até o sorteio ninguém sabe quem vai cair, onde qual grupo uhum. vai cair, entendeu? Mas acaba ficando melhor para todo mundo. Um campeonato mais equilibrado. É que parava de forma mais Isso. igual. E assim, desculpa, é, o pobre de raça de Sarina caiu. Eu tava lembrando Assim como aconteceu coitado. Você entendeu? Assim, Poderia ter caído até com um time, ou outro é. time mais equilibrado, caiu o Riacho e te, Riacho Teiro e Monteiro. E aí todo mundo ficou assim, Riacho vai ser saco de pancada. Ah, é. Como entendeu? aconteceu ano passado, que o, todo mundo achava que, que o Tinguí que o ia ser rebaixado acabou indo um gigante que é o Lourenço, né? Uhum. Foi o Lourenço que acabou sendo rebaixado e já aconteceu com o Alves também, que caiu no grupo do Nado, os Nados. Nados. Isso e foi um grupo também meio complicado naquele ano então assim mas não, não tinha assim dois campeões juntos naquela época porque não tinha como ter uhum. então eu sempre achei o Rony Castro, Cal Lima também que seguiam dessa forma os, os respectivos secretários de esportes também né sempre achou que ficaria mais equilibrado mas aí tudo bem mudou a liga né desde 2000 Após a pandemia, né? Veio uma outra liga. O presidente da liga, Arthur, inclusive meu primo, muito competente. Ele é competente. Não adianta dizer que ele não é competente, que ele é, porque ele viveu o futebol. Né? Foi presidente do do o Maitá, foi. Já foi também presidente da Liga. Então assim... Eu estranhei. O ano passado veio aquele sorteio, eu não estava aqui em livramento, eu estava viajando para fora. Aí, eu, quando eu vi o sorteio, já estava tudo pronto, fiquei quieto, não falei, mas poxa, não segui um parâmetro. Que parâmetro é esse? Ou você usa um ranking ou você usa a última classificação do ano anterior. Tudo bem, entendeu? Eu acho que acaba ficando indiferente. Usar a última classificação do ano anterior vai ter campeões caindo juntos no mesmo grupo. Por quê? Porque os não... cabeça de chave pega-se os oito primeiros. Né? Se for de classificação anterior. Vamos supor, os oito quem estão agora nas quartas de final serão os oito cabeças de chave se mantiver dessa forma a tabulação do, do, do sorteio. Né? Então assim é, você pegou a classificação ou um ranking e você divide, divide essa classificação em quatro grupos, não tem, não tem por que fazer um sorteio com um globo gigante e, e 24 bolas lá dentro. Entendeu? Você tem que respeitar aquela divisão em quatro partes. Né? É, formulou lá quem são os oito cabeças de chave. Vamos, vamos ver agora quem são os segundos de cada grupo. Quem são? É o do nono colocado até o décimo sexto. Pode-se até usar um globo gigante, como usou esse ano, usou o ano passado. Carol usava quatro caixas de sapato, chamava uma criança dividia o... isso colocava na primeira caixa de sapato tá o primeiro ao oitavo classificado na segunda caixa do nono ao décimo sexto na terceira do décimo sétimo ao vigésimo é, quarto e no, na última caixa do vigésimo quinto ao trigésimo segundo lembrando que do vigésimo nono ao uhum. trigésimo segundo são os quatro que vêm da série B uhum. da seletiva tá então não teria como cair times do, da mesma caixa, da, do mesmo grupo, repetindo-se nos novos grupos desse ano. Né? Então, aí eu erro. O sorteio do ano passado foi assim e o desse ano foi assim. O do ano passado, como eu estava em viagem, não estava aqui, não, não pude né, fazer nada, quando eu vi, já estava tudo pronto. Mas desse ano eu vi ao vivo. Natan, da Rocinha, estava transmitindo no Instagram. E quando o Natan transmitiu, eu falei, escrevi lá, não, não, mandei mensagem no WhatsApp, falei com o Lucas, acho que foi Lucas do Sítio Novo, que protestou lá na hora, mas não teve acordo. E manteve aquele sorteio dessa forma. Ah, você está querendo escolher time? Não, não é escolher time, é ter um, um campeonato mais equilibrado. Eu acho, a minha crítica é essa. Eu, da, no, no meu modo de ver, está errado da, da forma como. Foi feito ano passado e esse ano. A Copa Libertadores é feita. Dessa, a mundo, Copa né? do Mundo. A Copa do, a mundo, Copa Copa do, do mundo é a Copa Libertadores feita nesse modelo, né? É com, com ranqueamento. Por quê? Hum, pra Ra ter um rapidão, só para responder aqui. É, Gessionete Martins, ela colocou assim. Aí iria favorecer os campeões sempre. Favorecer o Pissarrão, é? é Gersonete Martins, o choro é livre. Gessionete, é, é, não. Nós não estamos <laughs> discutindo esse negócio do favorecimento, não, filha. Nós estamos colocando aqui. É, é, um, um ranqueamento que sempre foi feito, inclusive faz na Copa do Mundo, inclusive faz na Libertadores, Libertadores. entendeu? Então, assim, não existe essa questão do privilégio. Né? O privilégio já é disputar o Campeonato Rural, mas com certeza, se você faz grupos mais equilibrados, evitaria, por exemplo, que Riacho de Salina virasse saco de pancada de Telha, Barrinha e Monteiro. Viu, Gersonete? Então, assim... Eu agradeço pela sua audiência e pela opinião, mas quando a gente está fazendo isso e quando o Dr. Jorge colocou pela primeira vez e eu vi, revi é, várias vezes, todos os campeonatos são feitos com esse ranqueamento, forma. com essa forma, aí, entendeu? É, privilegia o campeonato, não privilegia uma camisa em si ou um, ou um é, time federado ou não, entendeu? Mas a Copa do Mundo, se você for ver você vai pegar o ranking e vai ver quem é que está melhor ranqueado hoje na Copa do Mundo. Acho que o Brasil já é o sexto, parece, se eu não me engano. Caiu, né? O Brasil deu uma caída, né? Uhum. Então você vai ver que o atual campeão argentino tá lá no ranking da FIFA, é o primeiro, e ele vai estar tá no pote 1, um, e aí vai se colocando os outros. Viu, Gersonete? Não foi assim, não existe assim, nenhum momento, nenhum privilégio, não. E é ruim para ele estar tá falando, né? Expondo a situação dele, porque, primeiramente, ele se identificou como torcedor do Pissarrão, né? É, se identificar como torcedor do pissarrão é um direito tudo mais, mas em momento algum aqui houve um privilégio para campeão não. E ser campeão já é um privilégio, já é. né? Porque você eu, eu me sinto assim, eu me sinto no vamos colocar assim, num pedestal, né? perto de outros treinadores porque eu consegui o título do campeonato rural então se já me coloca lá à frente dentro da comunidade e também uma coisa particular da gente né, enquanto esportista desculpa me continuar eu, eu, então, eu não sei o, eu não sei qual é o time dela da gestionete aí mas poderia ser o time dela no com lugar certeza. do riacho da salina com né? certeza um outro detalhe é que para quem vai ser campeão tanto faz qual foi o tipo de sorteio como foi montada a tabela se a tabela foi certa ou não foi tanto faz o melhor time será o campeão. O que tiver mais oportunidades, o, o, o time que tiver mais competência, vai ser o campeão, e disso eu não tenho dúvidas. Com certeza. Agora o que eu é, prego. Você vai dar essa opinião daqui a pouco também, que vai com, ser campeão. Com, com relação ao que eu estou pregando aqui, é para não ter injustiças. Eu, por exemplo, não concordo com o São Timóteo ter caído no mesmo grupo do, do Lourenço. Então, duas, Dois, equipes, duas, equipes, que subiu, duas né? equipes que subiram, uma em primeiro, assim, na minha, no meu modo Exatamente. de ver, o Lourenço hoje tem um título da Série B, foi campeão da Série B, não teve a semifinal e final, mas o Lourenço pontuou melhor no, nas seis rodadas da, primeira, da, da Série B. Então, assim, pegou o primeiro colocado, que foi o Lourenço, e o segundo, São Timóteo, e colocou no mesmo grupo, junto com o Pissarrão, por exemplo. Todo mundo até, teoricamente, achava que os favoritos do grupo seria Pissarrão e Lourenço, porque já foram campeões e tal. E acabou passando Lourenço, que fez uma bela campanha na primeira fase, vem fazendo uma bela campanha. Um gol Tomou um gol, gol dias, em oito né? jogos. E passou e, Iguatemi. E também fez uma, uma boa Série B, né? Uhum. E passou Iguatemi. Então, assim, é, para quem quer ser campeão, realmente eu concordo com isso. Não escolhe adversário. Vai e joga e se tiver que ser tiver competência vai ser campeão mas eu penso naqueles times que a gente vê a dificuldade qualquer time hoje gasta se muito não é fácil porque assim ah vou ter, jogador precisa de chuteira precisa do, dos outros utensílios para jogar a bola é, tem o, o, o cachê que é pago né, para os jogadores principalmente os estrangeiros que, time hoje do a rural que não mais cara. time do rural que não colocar um reforço já entra não assim, vai chance, muito longe não não vai não vai não vai longe vai brigar para não cair a verdade é essa então a gente tem que pensar nesses times também eu eu tipo fiquei assim chateado com a situação do São Timóteo eles não conseguiram pontuar e eu acho que pelo investimento que eles fizeram na série B eles mereciam ter Disputado um campeonato mais justo, mais equilibrado. Então, essa é a minha crítica. Eu estou pensando, não porque ah, o Pissarron já foi eliminado, não Você tem tempo. Não está pensando na camisa. Mas eu estou pensando no ano que vem. Como vai ser o ano que vem? Vai permanecer dessa forma, que, ao meu modo de ver, é errada. É uma forma errada de sorteio. É, a tabela, por exemplo. A tabela saiu a primeira rodada. Por que sair a primeira rodada? Gil, modéstia à parte, eu faço uma tabela de campeonato do Rural, eu faço em 30 minutos entendeu? Sim. Eu fiz eu, eu fazia eu ajudava a Cal. Eu só ficava chateado na gestão de Cal que tinha que mudar jogos. Eu acho que 2000, 2020 foi o campeonato que paralisou na pandemia. A gente mudou aquela tabela umas nove vezes, mas se, se eu não me engano, foram nove vezes. 2019, umas cinco, seis vezes. Então, assim, sempre alguém tinha que olhar a tabela antes de divulgar essa tabela. Eu não sei quem, não, não quero acusar ninguém, entendeu? Mas tinha pessoas que. Ó, pega esse jogo aqui, tira de, de manhã e coloca à tarde. Isso não pode acontecer. Você entendeu? Eu acho que acaba. Tem que ter uma sequência lógica. Cada equipe vai jogar três vezes em casa, três vezes fora. Na primeira fase. Com jogos de ida e volta. Nesses três jogos é, vão ser três pela manhã e três pela tarde. Não dá para fazer também um, um, um equilíbrio bonitinho de ficar pela quantidade de times que são e de jogos que são. Não dá para fazer uma quantidade é, igualitária de jogos, ó, tantos jogos de manhã em casa, tantos jogos à tarde fora. Não tem como. Mas dá para fazer aquela coisa, ó, vamos supor. O nado de cima vai jogar três jogos em casa, três fora de casa, três pela manhã, três jogos, de, não importa em casa ou, ou fora, pela manhã e três à tarde. Pronto. Se você pegar a tabela desse ano, não foi isso. É. Não, Infelizmente, não você, você isso. tocou num ponto aí que, assim, o povo, quando faz a tabela, o povo acha que a tabela é participativa. Todo mundo tem que participar e dar uma opinião. E não é dessa e forma. Não é, não e pode. Não é Eu acho que. Tem outras formas de você ajudar as comunidades, todas as comunidades precisam de ajuda e precisam daquela parceria. Eu, eu vejo dessa forma. E o que eu prezo, que a, a espectadora aí, ela falou o choro é livre e tal. Não é, eu prezo por um campeonato justo, um campeonato justo e equilibrado. Entendeu? Então não tô pedindo assim, privilégio, não, não, sei lá, eu acho que não precisa disso. Marcelo do Trator, o choro é livre. É, Buiu colocou assim, professor Adão Que me lançou como lateral esquerdo KKK, depois fui ser zagueiro Sou grato a ele e ao Gulino, Onde foi meu começo no futebol Após, é, após 11 anos é, Entro na escolinha no lugar do meu irmão Jânio Jânio era fera, você também é fera Buiu Jânio jogava muito Aí a menina já falou aqui, Jacilone é, é, Favoreceu o Pissarrão e tal, tal Aí quem mais aqui O Ender Rocha, você conhece? Filho de mundinha, gigante professor Seu primo ele colocou assim, eu também sou vascão, Cláudio. Ah, <laughs> eu também sou vascão, tá um cardeadão. Tá, vai... Ele disse que não vai rebaixar, mas vai cair. Aí minha amiga Júlia Manuela entrou aqui, tá comentando, né? Tomara que sirva de exemplo para o próximo ano, que a Liga aprenda a trabalhar direito, não fazer a tabela assim. Gilvan pergunta assim pra mim, Gil, Sítio Novo e Barrinha, como vai ser? Um jogão, calma, viu, Gilvan? Calma. Vai ser um jogão, você pode ter certeza. Aí ele vai ter um tal de, a Raíssa coloca assim, para quem entende do assunto, essa resposta diz tudo. Pronto. Aí gaspazinho coloca assim, chororô, só quer pegar a moleza. É gaspazinho. Ah. <laughs> Mexe com o futebol para tu ver, parceiro. Mexe com o futebol para tu ver, aí tu vai rever esse posicionamento seu. Cara, e tem moleza no campeonato? Rapaz, o rural claro que tem aquelas equipes que investe menos, né, do que as outras, mas quando não. você vai jogar, velho. Agora não. você viu como é que esse é ano que teve difícil. surpresa? Uhum. Você mesmo estava comentando aquela né? eu falei para time de menor investimento chegou chega. eu falei para tem um time aí que é o terceiro ano que ele está disputando rural série A terceiro ano eu falei para eu acho que ele é o presidente do time Deraldo Água Nova, Nova. Uhum. falei ô oh, Deraldo pelo amor de Deus sai da minha frente não quero ver você nunca mais na minha frente porque pensa num time complicado um time <laughs> bom sabe é. bom time bom Ford, organizado Água Nova aí você pega um Iguatemi, o Iguatemi os investimentos lá é. do meu amigo João Pedro Sidão o Iguatemi Time fortíssimo, eu não entendo esse 6 a 1 Não não desmerecendo o sítio novo. Não, com certeza. Mas né? eu, irmão, eu, eu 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 me assustei quando eu tava lá nos patos assistindo o um jogo, 3 a 0 4 a 0 Eu e assustei. Disse, no, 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 e disse no que tinha deitou e rolou, né? Tem dois times que veio da seletiva, doutor. Então. Que tá no, entre os oito do campeonato. Nata. Sim, sim. O, é, o é, Lourenço, é, muito amado, Gaspazinho, fazendo um bom trabalho lá. Gaspazinho, irmão. A época da moleza acabou, acabou. viu? Júlia, um abraço para você, minha querida. Um abraço nesse frangueiro, seu marido aí, o tal do Catuaba. Não tá condiz. certo? É. <laughs> Show não, de bola aí. Um, grande ele. Boleiro, um grande abraço. Viu? E futebol é assim, o catuaba tava de manhã cedo chateado com a eliminação. À tarde ele já tava, à tarde e noite, ele já tava jogando, acho que em Paramirim, outro campeonato. Mas ali é, é profissional, é, ali aquele cara tem uma cabeça. E a vida segue. É Só, não segue o Só não segue pra e Marcelo do tratado. Só não segue para ele. Mas a vida segue. Cal, vamos lá, irmão. É, Cal, como é que como é que você consegue assim gerenciar essa história de você hoje é, dono da marca Crack do futuro que foi do seu pai? Como é que como é que surgiu isso aí? Primeiro que seu pai, você já contou que aí vocês foram trabalhar juntos, hum. né? Como é que você consegue gerenciar isso hoje? Gil, eu acho que vem vem de família. Eu acho que é só pode ter sido dom, porque assim eu peguei depois do tempo, assim, eu peguei um gosto por. Era um desejo seu no início? Não, não. Exatamente isso que eu tô falando. Não era um desejo meu. Tanto que eu ainda discutia mais ele, eu falava, rapaz, isso não dava certo, isso não vai dar certo, entendeu? Eu era novo ainda, essas coisas, eu falei, cuidar de criança, porque a responsabilidade é, é enorme, é imensa. E aí eu fui pegando gosto. Hoje, eu vou lhe falar que hoje eu não consigo viver sem, não. Tanto que eu fui pra uma, uma competição agora, que você até citou aí, Rani Brumado, <laughs> lá, a Vale Camp lá. Rapaz, eu acho que eu nem jogando futebol não me emocionei tanto igual eu emocionei lá. Eu chorei igual criança. Chorei igual criança com os meninos lá, os pais dos alunos, todo mundo chorando. Aquilo ali é uma coisa. Hoje, como eu já sou pai também, né? Já tem aquela coisa. Rapaz, é... a escolinha hoje, para mim, é minha vida. Eu dou, dou minha vida hoje pela escolinha. Hoje eu vivo a escolinha de futebol, clássico do Futuro. Tanto que... É. 24 horas por dia, eu tô ali pensando na escolinha, o que eu vou fazer, como é que vai ser meu treino hoje, como é que eu vou trabalhar ou, é, Hoje eu vou fazer um fundamento, tal, tal, fico. Internet também ajuda muito, né? Com certeza. A gente vai certeza. estudando, vai vendo, rapaz, fundamento aqui e tal. Mas assim, eu priorizo assim, se sair, chegar a sair um jogador de, de futebol no futuro, ótimo, maravilha, perfeito. Tanto que vai, os dois meninos lá que... Filho de, de Williams, é, e o menino lá de Guatemi, Ebert, que é um filho do. Não um, era um lateral direito de Guatemi lá, muito bom. Eles foram aprovados no América quando eu mandei na primeira vez, e agora o América entrou em contato, vai, vai voltar semana vai que voltar vem novamente. É. Que bom, que bom, que bom. bom. surgiu. Agora sim, eu priorizo muito. O filho muito. de Wilson também foi, né? É... Isso, Arthur. Arthur, Arthur. Arthur foi, teve uma infelicidade porque ele era um ano mais velho com os meninos, e aí os meninos eram sub-11, ele era sub-12, e aí o treinador achou que ele ainda tava abaixo dos, dos que tinham lá. E aí, não teve, mas é um garoto que eu acho que tem potencial, um potencial muito, muito. enorme. Mas tá ele um é um craque. Tem, diz que é de família que eu não, não, não presenciei, viu? So? Mas todo mundo comenta que diz que viu. será... Vocês ficam falando aí, desculpa, viu, gente? Perdão, porque assim, como eu sou da, das antigas, eu tenho esse direito. Pode depois me criticar, não tem problema não. Vocês falam de gay? Ah. Craque, cracaço. João Pedro Cassola, craque, Lindomar. viu Vilso botava vocês tudo no chulé. Não, o pessoal fala que o chulé craque, craque, era diferenciado. Craque, diferenciado. Craque, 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 Infelizmente, muitas lesões, muitas contusões. Viu? Gil, você é fera, velho. Você é fera, fera. Mas Vilso jogava demais. Quem jogou bola antigamente sabe. Ô, Cal, mas assim. Aí eu, eu, eu costumo dizer assim, ó. Eu vejo o Flávio hoje, levou uns meninos pra Salvador, levou uns meninos pra São Paulo. Vocês são tudo doido da cabeça. Né? É, vocês são tudo doido eu da falei, cabeça. Eu conversei com ele sobre isso aí, cês com o Flávio do... também. Vocês têm uma relação? Conversa. Porque, conversa. Tem, porque tem uma disputa, né? Uh -huh. Acaba tendo uma disputa. Teve, teve. Mas assim, eu acho que teve muita rivalidade no começo, logo quando surgiu Doa. a, a escolinha de Flávio. Aí ficou aquela coisa, os meninos, criou aquela rivalidade. Só que hoje não. Hoje Vocês já... acabam trocando a figura. Então, tem menino que é da minha e da dele junto, entendeu? Ah, tem. tem menino que treina nas tem. duas escolinhas. Tem, então tem. eu converso com ele, entendeu? Tem uma rivalidade. Eu, eu, eu acredito assim. Porque quando eu joguei bola, é, pô, aí eu tinha maior amizade com Pascoal. Uhum. Mas Pascoal, eu comecei no Livramento, Pascoal jogava no Maitá. Então tinha uma rivalidade. Depois a gente foi e ficou juntos. Né, acabou jogando, a gente cria aquela, aquela emoção. E hoje tem, assim, um, eu e Pascoal, nós temos uma amizade e nós vamos nos confrontar na próxima rodada Verdade. Do, do Campeonato Rural. Então, assim, eu imagino porque tanto você quanto o Flávio hoje, vocês são referências hoje em relação à escolinha. Tem outras escolinhas, né, o projeto social, tem uhum. meu amigo Gilvando aqui do, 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 do Itaguaçu. Né, ali da Rocinha. Tem vários vários pontos, vários pontos lugares que tem essas escolinhas. Mas vocês são referências. Quem não tá em Cláudio, tá em Flávio. Quem não tá em Flávio, tá em, tá em, tá em Cláudio. E como você mesmo colocou, tá nas duas ao mesmo tempo. Mas eu acho que vocês são doidos. Flávio sai daqui, bota o um menino, vai pra Salvador. Aí você vai para Brumário com aquele monte de menino. E aí eu tô vendo os vídeos. Né? De outra uhum. louca que a sua esposa tá lá com o um vídeo fazendo lá. <laughs> e aí gritando, faz o gol, faz o gol. E aí, e narrando o jogo, você entendeu? E narrando o jogo. E também na, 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 na escolinha Revelando Talentos tem a mesma coisa. Então, assim, é, o que que você. É claro, vamos colocar outra situação também. É, você, seu ganha-pão também tá ali, mas ninguém tá dizendo que você faz pelo dinheiro. Uhum. né? Porque você acabou de colocar a emoção de ver esse menino, né, de vários meninos, e é lógico também que é claro que vai sair um ou outro, um ou outro aí, você já citou dois que vão no América, no, na escolinha de Flávio tem, um, tem, tem João Neto, uhum. tem o meu que foi para o Vitória, entendeu? Então assim, é claro que tem isso também, mas o social é que é importante, né? A parte de, do menino não estar tá na rua. Eu passo Com hoje certeza. ali na Arena Mix, quando eu passo ali, tá aquela molecada chegando, aquele monte de menino, molecada no bom sentido, tá aquele monte de menino chegando, e a sua responsabilidade é muito grande, porque você carrega o nome do seu pai. Uhum. Você entendeu? Então, assim, eu a relação hoje, sua e Flávia, escolinha, tá melhor? Tá boa? Bem, bem melhor, bem melhor. Hoje nós já temos uma comunicação que no passado a gente não teria. Não tinha, não tinha. <laughs> eu queria, eu, eu acho que seria importante isso, porque assim, o trabalho que vocês fazem é diferenciado, poxa. Uhum. É diferenciado é muito menino, dia de sábado você tá com 200 meninos, isso, e do outro dia Gino. tá ele lá eu com falo um monte com ela de menino ali, ela, ela é prova disso, eu falo com ela direto tem espaço pra todo mundo, tem que ter tem espaço pra todo mundo, porque a quantidade de menino que existe hoje é, aqui no livramento é surreal e se você botar de 100% 80% gosta de futebol 80% do menino quando começa qual é a prioridade do menino? Ela não quer jogar bola quer jogar futebol, quero jogar futebol. E tem espaço pra todo mundo então tem os meninos espaço. são bons de bolas? O meu. aham uhum. Rapaz, não não o meu, vem com o negócio meu, do pai, não. O meu mais velho, eu acho que ele tem uma qualidade muito boa. Só que eu acho que o corpo dele hoje, como ele deu uma engordadinha naquela época de pandemia, uhum. a época de pandemia complicou demais, que ficou muito dentro de casa e, é, e comeu muito aquela coisa. O corpo dele hoje não ajuda Minha só. A barriga que... é reflexo da e... pandemia. <laughs> só que aí, ele tem, ele é bom de bola ele tem muita noção, inclusive no campeonato que eu fiz interno, esse último campeonato em sub-10 que eu fiz, ele foi até o artilheiro do campeonato agora o meu pequenininho aí de 3 anos aí, o cabeludinho aí, eu tô achando que Pode, aqui. Me, pode me dar uma vida boa no futuro aí, Eu, tô, pass eu tô passando <laughs> a mensagem o Dr. Jorge aqui, porque já foi artilheiro já tá puxando a mais so, fama uhum. do pai. É. é complicado, tá puxando a fominha do pai. Você não deu camisa do Vasco pra ele não, né? <laughs> o do mais grande, o mais velho é assim, o mais velho é apaixonado pelo Vasco. Agora o pequenininho não, o pequenininho é, eu é, deixo à vontade, mas o pequenininho só vendo, quer Flamengo. Ele fica vendo os vídeos lá. Fica, dos... fica. Do passado. do passado. Marcos, eu passei aí um, um áudio aí do nosso amigo Basílio. Na que você tiver um tempinho, você dá uma olhadinha aí, vê aí o que foi. É, Tom do Rio Abaixo parabéns Tony. mais uma vez Gil você sempre bem acompanhado obrigado Tony. É. e é. as é. minhas realmente é uma boa companhia <risos> <risos> é, cadê aqui por, por isso seu programa é show Cláudio é fenômeno realmente na nossa região e Dr. Jorge grande apaixonado pelo esporte obrigado. perfeito Tom realmente é, eu, eu, eu fico feliz com a, com a escolha quando falou assim Cláudio e Dr. Jorge eu falei não Vai ser top, vai ser top, a gente vai bombar. Né? E o pessoal tá aqui mandando mensagem. Daqui a pouco a gente vai falar mais de algumas aqui. É, só mais uma para a gente fechar aqui é, com relação a essa questão do... É, é, hoje, assim, na, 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 na escolinha tem algum menino que você colocaria assim como um destaque? Alguém assim que 11, 12 anos, promissor. que você vê que uma promessa... Uhum. Tem, tem, tem um, esse próprio garoto aí que, que vai voltar agora no, no América, o Ebert, lá de Guatemi. Que o pessoal que não conhece muito, lá de Guatemi Sim. deve conhecer. Um garoto muito bom, canhoto, habilidoso, rápido. E esse Zé de, de William também que tá indo, que é um menino muito habilidoso. É, Zé teve um problema que ficou muito tempo parado sem jogar, mas já voltou, tá bem. Agora eu tô aí com umas promessas surgindo aí muito, muito forte. Aí é nove anos até seis. É. De nove 9 anos até seis aí, eu vou falar para você, eu tenho um, uma garotada surgindo aí. O Vitória de encher os olhos. O Vitória, eu tive lá e assim o Vitória começa a investir nesses meninos. Viu o seu time tá começando a investir nos meninos de 9 anos de idade. A escola não, lá, muito... eu... a escola de base é, lá é, mas a escola de base do Vitória. De teve uma queda, mas agora deu uma levantada boa. Nós vamos, nós vamos subir. Mas... Para a Série A. Uhum. Né? E assim eu vejo a estrutura do Vitória hoje. Só a quantidade de campo Mas é, e a, ainda é a, e a quarta, qualidade hein? dos profissionais. Mas ainda é a quarta isso, do Brasil. Isso. A qualidade dos campos com o atual presidente, a qualidade dos campos, uhum. a qualidade dos profissionais que trabalham uhum. nas divisões de base do Vitória é de encher os olhos, velho. É Ele vem fazendo nome. uma gestão... Isso, isso. É, é assim, eu falo porque eu o vejo Vitória lá... O sempre foi referência, é, né? Você Deu teve uma lá... caída nos últimos no último mas é sempre foi rebaixa, sempre... acaba, acaba, isso, né? em questão de, de, de base. É, você teve Rapaz, lá, o Negão já... teve lá, outros teve, tiveram lá. E eu vejo hoje como é que a divisão de base do Vitória está sendo bem, mas muito bem aproveitada mesmo, entendeu? Muito bem aproveitada. Pessoal, pessoal está sempre aqui comentando. É, Júlia Manoel... Inclusive, meu filho tem um filho muito promissor aí neto também, do viu? meu amigo é daí neto do Caraca. meu compadre é daí viu Marcelo do Trator? Eu já falei é... para ela que ela pudesse <laughs> preparar para morar fora. Meu filho Nicola. participa Isso. da sua escolinha, Cal, e com prioridade para falar digo que seu trabalho é impecável e prazeroso ver o seu desempenho e a evolução das crianças. É... Renato Castro, professor, pergunta ao Dr. Jorge. Que ele vai achar do jogo entre Nado e Vereda. Daqui a pouco nós vamos fazer isso aí. Vocês vão ver as opiniões de todo mundo Meu que está aqui. Só tem amigos nos dois times. Como é que eu respondo? Mano? Dá, dá seus pulos, velho. Ninguém está trabalhando com amizade aqui. Adão Castro. Gil, vem fazer parte da comissão da estocada no que vem. Junto com o Zé Roberto. Adão, deixa eu ser campeão primeiro esse ano. Depois a gente conversa, viu? A, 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 como é que fala? Abertura de contrato só depois da final do Rural. Barrinha e... Não, não, não vai ser nada, não. Ah. <laughs> Adão Castro lá da Estocada, tá aqui passando mensagem pra gente também. É, André pessoa, André tá aqui, velho. Pô, André não tá assistindo o jogo? Aí são os vereadores, não, aí são os vereadores, podia ter é, envolvimento político no futebol. Não, os vereadores tinham só que ajudar as comunidades a não interferir na tabela e no campeonato. Infelizmente, é, todo espaço, toda a situação hoje acaba sendo a situação política, política também. Não. Deveria diminuir realmente, né? A gente deveria ter menos politicagem menos no esporte. Né? Menos intervenções. É, é, deveria ter mais ajuda é, ao esporte. Eu falei, inclusive né? deles, vereadores. parte deles. Mas é porque essa ajuda. São, são pessoas que também amam. Pode falar, mandar o alô para a turma do Giló. Aquele abraço, irmão. Viu? Pronto, eu já pulou, Teve uma mensagem aí que você pulou também, viu Gil? Secretário tá de Esportes de Paramirim, tá doido, Luan, Luan Azevedo. Tá doido, velho? Tá onde aqui? Fala para pra mim. Vai aí, moço, fala, mostra aí. <laughs> fala, fala com o Dr. Jorge que ele tá me devendo uma visita aqui no Campeonato Paramirimense palami esse ano. Rapaz, ano, ano passado eu fui em quase todos os jogos Verdade, da ADC, tudo. né? Verdade. Da ADC, não é... é eu vou falar nós, porque sou da torcida do ADC, desculpa aí, Claudiadão. Da é. é. próxima vez que você for, me convida que Eu particularmente gosto nós muito do junto. Campeonato Paraná. vou lhe convidar mesmo. Muito bem organizado. É, e, vou, e esse final de semana tem ADC e. e não, mudou, é. pra mudou pra semana mudou. que vem, mudou. Pronto, então acho que vai dar a gente ir, hein, Gil? No sábado vai fechou. ter rodada. No sábado tem rodada sim, lá. Sim, sim, ADC fechou. e, e Vaza Redonda, não é isso? É isso. Se eu tiver então, o convite, não. Luan Azevedo aí mandando um grande abraço para nós todos aqui. Pronto. Nosso secretário de Esportes aí em Paramirinha. Abraço, Luan. Renan, é todo mundo aí. Marcelo do Tator, a E Júlia Manuel tá aqui. Obrigado, Gil, pelo carinho. Sou Barrinha. Valeu, Júlia. É, a minha história com o Monteiro é antiga. Eu sempre quis jogar no Monteiro. Infelizmente eu fui jogar já no final de carreira, eu não joguei nada. É. Passei, foi. Fiz o pessoal do Monteiro passar raiva. Você acha ou te falaram isso? Não, eu é. tenho certeza absoluta. A primeira coisa que o jogador de futebol tem que ter, e Claudio sabe disso, é autocrítica. É é. E humildade. Ah, esse né? negócio do cara falar assim, mas você tá bem. E aí, você sentindo que você não, não tá jogando. Ah, então. para, amigo. <laughs> Tão querendo te agradar. Para. É, hoje eu vou bater o barba e o cara fala assim, pô, você matou a pau no barba hoje. Aí eu sinto que realmente eu bati, matei a pau. Aí eu vou avaliar que eu tenho 50 anos. Que o cara você aqui... não reparou que ela deu uma risadinha, não? Porque tinha <laughs> uma épocazinha atrás aí, eu acho que uns dois meses atrás aí, a situação minha também tava muito boa, não. Não tava fazendo um gol em lugar nenhum, não. <laughs> não, mas aqui. A aí ela foi chegou diferente. pra mim lá, dentro de casa mesmo, já chegou e falou: Tu, você não acha que tá na hora de parar, não? Falou! <laughs> Oi, falou. Eu acho que está na hora de você parar. Mas a questão sua é diferente, sabe? Porque a questão é. sua é assim. É, a gente vê Claudiadão hoje. Por exemplo, eu vou, eu quero Claudiadão na barrinha. Eu não vou eu não vou armar um esquema na barrinha para Claudiadão marcar, para Claudiadão sair da área. Eu vou armar um jeito de meus laterais, meus meias, Lindomar, não sei, quem for que seja, Renan, para que a bola chegue em você, para você fazer 10 gols no campeonato. Uhum. Cara, de 10 a 12 gols no campeonato, vai para algum lugar. Você tem uma defesa equilibrada, vai pra algum lugar. Aí quando você chega em casa, é que você não faz gol. <laughs> aí, aí agora. Você não viu nada ainda, minha filha. Vai melhorar. Ah, vai ser, não. Se não fosse esse jogo de Palmeiras e Botafogo aí. Ou Flamengo também, né? É, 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 é o Não é? é verdade. E, e como é que tá o jogo? Uau. Ah, mas não vai perder, não. Não, Yasmin. Não, Yasmin, vocês têm que torcer pro Flamengo hoje. É? Fica aí, viu, Eu meu sou doido. Flamengo, moço. Doutor Jorge. Hum. Vamos lá, parceiro. É, saiu agora, agora há pouco, num grupo aqui. Hashtag Dr. Jorge, presidente da Liga. Não, sem chance. <laughs> Vamos, Vamos lá. Por que não? E quem hoje, quem hoje você enxerga hoje? Gente, presta atenção. Sem demérito nenhum, sem nada contra Arthur. Dr. Jorge citou que ele tem competência e tudo mais e tal. Eu convivi com o Arthur é, quando Adão foi treinador. Eu ainda estava vivo, quando o Marílio era treinador, quando eu era, eu era jogador, ele foi presidente do Maitá, ele foi presidente de liga, eu fui campeão com o Arthur. Arthur foi presidente da liga quando o ano que disputava. A gente não tinha uma. Como é que é a palavra que eu vou a expressão? A gente não era conhecido na região com futebol. Entendeu? Eu, talvez, um pouquinho mais, porque eu já tinha disputado quatro vezes por Brumado. Hum. Então, assim, é, em alguns lugares a gente acabava sendo conhecido, Guanabi e tudo mais. Mas livramento não era. Não tinha, não era uma seleção. E aí, Nova Canaã, sul da Bahia e tal. O árbitro puxou, puxou muito. Entendeu? E a gente acabou sendo eliminado. O time foi eliminado com dois resultados iguais, não foi, Nós não ganhamos a, de um a aqui. Nós ganhamos aqui de 1 a 0 um Gol de Vanderlei. Isso. E lá nós perdemos de 2 a 1 2x1 e nós fomos eliminados. Foi eliminado, isso Você mesmo. entendeu? Eu lembro. É a mesma coisa que aconteceu hoje na, esse ano na seletiva, né? Uhum. Na seletiva aqui, não tinha vantagem de gol. Um time ganhou de 4. Uh, Taquari ganhou de 4 ou 5 de um time lá. E teve que jogar aqui no Taquari, se perdesse de 1x0, ia disputar pênalti. Outra entendeu? coisa que eu não concordo. Eu acho não, que isso não, não deveria. Ah, mas quem. Teve votação e a maioria quis. Eu acho que isso não deveria nem ser proposto, na minha opinião. De, de é que? De questão de, de saldo de gol. É, não saldo de gol. não existe. Aí, mas não aí, existe, aí vai. Senão. Aí vai agora uma crítica, à inoperância dos presidentes de time. Sentar lá, vê o regulamento, ver o cara ler o regulamento e não abre a boca. E se o cara, se você abrir a boca e você não for ouvido, vai, entra mais, faz confusão, você entendeu? Não vai brigar, não vai discutir, mas vai colocar a sua ideia, porque foi ridículo aquilo. Eu Sim. fui saber foi disso. Eu tava acompanhando no dia, Taquari, nos Patos, Arena Patos, Taquari Morrinhos. e Morrinhos. Taquari ganhando 2x0. Eu falei, pô, vocês estão com resultado total. E eu falei, não, doutor, mas é saldo de gols, não. Se eu não me engano, terminou 4x0. 2x0 mesmo. Foi 2x0? 2x0. Qual foi o jogo que teve uma goleada aqui depois? O uh, Itanagé. Tá mas teve um jogo que teve uma goleada. E depois o time perdeu, ou precisava perder, ou precisava ganhar alguma coisa você assim. Você na rega ganhou o primeiro jogo de quanto? acho que foi 2x0 também, não foi? É, então perdeu o primeiro só de 1, um, não foi? Aí, aí foi pros pênaltis. Perdeu e... o segundo de 1x0, um é. aí foi pros pênaltis. É. é. Pronto. Foi isso mesmo. Então, assim, todos no campo. Não isso. tem saldo de gol. Então, se não eu, tem saldo de gol, eu, não eu tem não vontade justo, de jogar em casa, Eu não acho justo, eu acho que vai, vai contra o futebol. Não, não, agora sim, eu acho também assim, que não deveria nem ter votado isso. não Nem ser proposto, nem ser proposto proposto. É, mas aí teve aquela proposta de 80 times não. É, né? Campeonato. É, vamos, vamos lá. É, por que não, presidente da Liga, se não. você fosse convidado? E quem hoje Dr. doutor Jorge indicaria como presidente da Liga hoje? Não, mas primeiro explica Sério? por que não. <laughs> não, não foge da pergunta. Não, porta, porque, não. assim, você sabe que é ajudando no que for possível, né? Porque eu, uma coisa que eu gosto de fazer. E quem hoje, não... hoje, se formos é, pensar numa linha de seguir, quem já está participando da da liga, Matheus Negão sem dúvidas pela experiência, né? Pela vivência, pelo desportista que é, pelo futebolista que é, para mim uma referência, um foi profissional, né? Eu morando em São Paulo eu acompanhei, ele jogava na Inter de Limeira e na época eu com contato lá com o Rui Sport que estava em São Paulo também, é... a gente eu passei a acompanhar e eu já conhecia Negão porque ele foi colega da minha irmã Conheci as irmãs dele também já. Então eu falei, pô, ele não é livramentense, mas livramento roubou ele lá de Idecer, de João Dourado. <risos> <risos> e hoje ele é livramentense, né? Então é, é um cara que é, pra gente é referência, acaba sendo referência. É. Ele, ele esteve aqui, ele falou 12 times, 11 times. É, ele, teve, teve muitos. É, foram, foram bastante times. Mas pena foram as lesões também. Isso, né? isso. E ele resolveu parar antes, né? É, assim, com, com propostas, eu acho, se eu não me engano, do Distrito Federal. Então, o cara que tem uma vivência, tem uma história, eu acho que. É, pra Liga Desportiva de Futebol, né? Talvez ele. Agora, e ele disse lembra... que ele aceita. É. Eu... Deixou claro aqui. Eu é, convite... já conversei assim com ele. Então, assim, ele seria, na minha opinião, seguindo a linha de quem já está lá dentro. Mas a gente tem outras pessoas na cidade, inclusive você, Gil de Gatão. É, um Basilão, por exemplo, um cara também experiente. Vai o doutor Jorge arrumando confusão? Não. <laughs> ele sai da polêmica com outra polêmica, né? Cuiú, Marcelo do Trator, quem sabe? Mas eu digo assim: pessoas que tenham. Né, assim como eu disse no início aqui, aqui, porque Arthur, por ser. Eu sei da família, ser um parente. Eu conheço o Arthur, sei que ele tem experiência no futebol. Mas talvez hoje Arthur não, não tenha mais aquela. É, aquela coisa de querer seguir, eu já ouvi falar que ele quer sair, porque realmente dá muito trabalho, Gil. Não é fácil você comandar um campeonato como nós tamanho, falamos aqui, modos... da proporção que tem o campeonato de livramento, né? O rural livramentense. Como o Claudio colocou, na questão assim, de, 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 de craques, pela quantidade de jogadores, pelo tamanho é. e pela proporção econômica também, né? É, Financeira. E, e sem falar também que. Pode-se colocar Deus lá, né? Nunca vai agradar a todos, sempre vão, vão haver críticas. Mas talvez se colocar Jorge. Não, não, aí sem chance. Né? <laughs> sem chance. <risos> não. já <laughs> Não. É aí é fake news. Tu para de fazer confusão, Yasmin. <laughs> aí é fake news. Agora tem pessoas boas aí, tem Pascoal, treinador é, também. Mas que já foi convidado eu soube que recusou não não aceitou mas tem muito tem muitos futebolistas bons aí é, que podem estar tá, né vindo a, a Rony Castro que foi também que fez um muito belo bom, bom um trabalho belo, Rony Castro fez um belo trabalho aí já foi presidente da liga então é isso na minha opinião tem várias pessoas aí que podem estar tá. é, mas nós vamos lançar aqui no vamos lançar aqui hashtag é, aceita, Jorge. Não. Nada contra tu entendeu? Não. Mas está na hora de uma mudança. É, a Daril araújo botou aqui. Boa noite, professor Gil. Quero aqui parabenizar seu trabalho belíssimo na equipe da Barrinha. Uma equipe que tem meu respeito. E está em boas mãos como técnico e como pessoa. Gil, um abraço. Dayu, nós, jogamos, nós somos contemporâneos, né? É, a nossa amizade é antiga, embora as pessoas fiquem aí fazendo algumas situações por conta do jogo. Você é show. Obrigado pelas palavras, viu? Brigadão mesmo. É, aí tem aqui outras aqui. Doutor Jorge, sua opinião, quem é o melhor? Quem é melhor? Tito ou Kaique? Vixe, peraí que você vai falar agora. Nossa. Quem <risos> tá <risos> perguntando? O cara também é sacana, né? Adão Cássio, você deve estar de palhaçada, né, Adão? Mas ele vai responder. Alguém vai ficar com raiva, mas ele vai ter que falar. É... posições de colocar aqui gesso foi expulso não vem com essa história de posição não dá seu pulo aí é, peraí que tinha uma pergunta aqui cara e eu me perdi nela aqui agora peraí aí Cadê aqui e nem para me ajudar velho peraí, peraí, aí pera aí pera aí Dailton falou Gildão falou do filho dele, Gustavo Zagueiro. Ixi, Se Gustavo você é jogar outro. metade do que Daqui seu pai joga, você né? não vai ser bem mais do que Judá. Tá, aí, aí, não, não fala ai, coisa zagueirão, dessa. Zagueirão, não, zagueirão. É ou outro ou outro presidente bom é o Gildão. <laughs> Vou pena que vocês. Outra vez a, a para né? falar. A gente jogou o muito aí, mas Gustavo vai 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 superar, viu Judo? Gustavo vai superar. O cara, eu me perdi aqui numa pergunta. Ah, não, não achei, achei, achei. Davi FC, Davi com certeza é filho de de, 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 de Elda, de sei, sei, da minha mãe, sei, sei, que sei, joga sei. nas duas escolinhas. Isso. Aí ele colocou bem assim, craque de bola, né? Bom, demais e o pai é não jogava gente. nada. Não, não. Nada. Helder não jogava nada. Perna é, de pau. Nunca jogou bola, não, nada, mano. perna de pau. Não jogava nem, nem bote. É ruim, ruim, ruim. E Davi, craque aí. Davi, ele colocou assim, ó. É, show de bola. Cada momento vivido com as duas escolinhas foram sensacionais. É, Davi, vale a pena cada momento. E aí... No dia que você passou aquela relação com aquele foi esse moleque, velho, entrou no meu Instagram, aí eu falei, é. né, dele e tal. Ele entrou no meu Instagram e colocou bem assim. É um prazer ter o meu nome mencionado por um outro craque. Aí eu. Ah, vai. <laughs> Ele me ganhou. É. Aí o moleque foi lá assim, deu na canela. falou, ô oh, moleque safado. Davi, e ele é eu muito chamo craque. de Davizinho, eu ele chamo é de Davizinho. É ele é Davizinho, ele craque. é diferenciado. Ele jogou em Berlim, em Salvador. É o Deca tá avisando que tá Cara, vendo, que viu? Mais. Hã? É o detalhe, eu tô vendo, viu? Não, ô, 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 parceiro, <laughs> adoro você. Você é meu vizinho. Né? Eu conheci você pequeno ali, a gente na rua ali e tal. É... Mas bola você não jogava, não. não bola, pai, você é um, um grande não. lutador, é... você é um guerreiro. Agora, bola não. Eu é, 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 é. Eliston, professor, meu trabalho de conclusão de curso foi sobre o futebol amador e livramento. Campeonato rural. Hoje é tão importante, culturalmente, quanto financeiramente. Precisamos de pessoas competentes. Eliston, lá da Barrinha. Doutor Jorge, você não acha que falta iniciativas através de políticas públicas para incentivar a prática do esporte de forma geral Municip municipal? Eh, estamos cheios de elefantes brancos. É, eu, inclusive, eu concordo com Elston é, numa coisa que o, o esporte de livramento se resume ao rural hoje, né? Quadras poliesportivas mal utilizadas na cidade e na zona rural. Em, em termos de quadras, por exemplo, a gente tem uma estrutura, de certa forma, boa aí pelo município que se construiu muitas quadras tal. Essa reforma do. É como você falou, pena que apaga um pouco da história do antigo Ed, Edilson uhum. Pontes, mas a gente vai ter um estádio novo agora, né? Tá lá, as obras iniciadas, uma coisa que a gente reclamou e clamou por tanto tempo. Mas eu acho que... Em termos de secretaria de esporte, tem que rever aí porque o, o, o esporte não pode se resumir somente ao rural. A gente falar, mandar uma pergunta aqui antes, tá lá em cima já. Fica à vontade, pode falar. Mas a questão de, de das outras categorias que não, eu fico feliz quando eu vejo agora uma arena mix ali, né? Hum. Que vamos ter novamente. Um monte de sub é, 15 e 17. Né? Já. Isso. Rony, então, parabéns irmão. Isso aí para eu até conversando com o Rony um dia, com, com o Biel, parabenizar a Biel também pela iniciativa e a parceria com o Rony Castro, que é um desportista incrível, é, é disso, de fato, por que não fazer um rural com as equipes do rural? com as categorias de base, para botar molecada pra, sabe, voltar, largar um pouco tela de celular, de tablet, de computador e voltar a praticar o esporte, porque o esporte a gente sabe, né? Que é um divisor de águas na vida de muitos jovens. Tanto meninos quanto meninas agora também, né? A gente tem que priorizar também, pô, não tem um campeonato feminino no município. Exatamente. e estava né? então, uma crescente, tão grande o campeonato. Grandes grande jogadoras. Exatamente, e boa jogadoras gente. Rapaz, Boas jogadoras, hein? Boas jogadoras. Tinha aquele campeonato no estádio lá, era sub-17 antes, uma rodada do sub-17 e a rodada depois do feminino. Exatamente. Fica aí a dica. Elliston citou aqui que ele fez um trabalho de conclusão de curso, né? Com certeza isso, de faculdade, isso, isso. né? Isso. quando ele me dá umas dicas. Uma TCC, um TCC, né? Então, assim, a gente. É... Lembrando também que não é só futebol, tem outras isso. modalidades é... esportivas que a gente tem que ter. Essa revitalização, ou esse início, né? Muitos é, podem ser estreia. Eu, eu, eu fiquei eu fiquei preocupado com a visita que nós tivemos aqui do secretário de esportes e do presidente da Liga, porque, assim, é, não, vi um, não vi um plano, um plano de gestão para apoiar o esporte. Não vi. E, assim, se, se só foi eu que, que não vi, peço desculpas a ele, né? Mas, inclusive, a gente perguntou a respeito de qual seria o planejamento. Ah, vai ter uma reforma no ginásio, vai não sei o que, vai não sei o que aí. né E a é. gente não viu assim um plano, uma ajuda para... principalmente Primeiro para o rural, né? Vamos pensar assim. As equipes que fazem o rural gastam horrores. Demais. Hoje né? tem gente aí que Lucas não tem nem condição e ajuda 44, a sua comunidade ali. Falou. 44 mil reais e ganhou 22, é. metade. Você entendeu? Geralmente é, é assim. A Tanagé saiu aqui agora, numa Xiu. fase de seletiva, gastou quase 15 mil. Entendeu a telha? Saiu no numa primeira fase. Marcelo colocou aqui quase 10 mil reais. Então o que você para e pensa, tem que ter ajuda de algum lugar e os outros esportes também, né? Inclusive, nós também estamos devendo. Nós aqui do Esporte em estamos devendo também, né? A presença de outras modalidades, boxe, judô, para gente conversar com esse pessoal para entender o que que tá acontecendo. Mas não foge, não. Tito Kaique. Não, deixa eu terminar de falar. <laughs> Você tá... não, eu, não, me veio aqui na cabeça uma coisa, só antes de responder ah. isso aí. Me eu veio não vou esquecer, a... não. Me veio aqui na cabeça uma coisa que a gente clamou tanto pelo estádio, o estádio tá saindo, a obra vai sair aí agora logo logo a gente está com um estádio bonito novo é. aí mas e, infelizmente, aí assinar o campeonato rural também já era não no estádio. não importa mas já, futuro, era, já era a gente vai ter no futuro a gente vai ter <laughs> e com relação ao ginásio de esportes né, do Taquari que está precisando também de reformas eu, eu sei que não é fácil hoje conseguir recursos né a, a gestão pública mas é uma é. coisa que é necessária e urgente né pela pelo benefício que tem para não só a comunidade do Taquari mas todo o município Todo município mesmo, e até municípios vizinhos. É importante. Vamos. E valorizar outros, outras modalidades esportivas também. De Tito, ou Tito Caico são. Não, eu não são... estou perguntando, não. Como é que é? O Tito Caíque. Aí, ó. A fera perguntando para você, o Tito <laughs> cair São jogadores de. Hum posições diferentes Tito para mim um exemplo que eu sou fã daquele cara com 41 anos tá falando de parar mas nós, nós não vamos deixar né porque não pode, pode é não, jogar não, melhor pode não, do que muitos moleques de 20 aí né meninos de 20 então Tito para mim um exemplo é um cara que eu tenho certeza que cair que vai querer chegar no nível dele em termos de idade jogando muito bem Tito Dispensa, né? Dispensa elogios porque é Tito tem uma história é um maior do que o Fernando que é Tito principalmente o né? é, t... t... é diferenciado. Tito já tá, digamos assim, creio... assim, como ele próprio fala, já tá concluindo creio... os trabalhos, encerrando é, ano assim, carreira. Mas, mas Kaique é, é diferenciado. tá 32 times do Rural. Você quer Tito ou Kaique? Eu acredito. Que ah, pra menos... escolher os dois? Isso, um mas dos é dois. dois é... Um dos no... dois, eu acredito que a grande maioria vai escolher Kaique hoje para o seu time. Entendeu? É. Hoje. hoje. Só que assim, Tito não tem mais nada pra provar, né? eu acredito que Tito, na idade aí que cai, que tem hoje aí, Tito, meu Deus do céu. Você viu a como viu é que maneira. ele. Você viu como é que o Claudio se soltou? Ele tava tímido e é. tal, ele agora já tá fazendo pergunta. É. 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 Acabou a moleza na. Não, você não pode ficar dando papito que você é torcedora é. do nada. Aí fica aquele negócio assim que você tá protegendo a situação, entendeu? Mas lá no final, inclusive, Marcos, já que ela tá aqui, ela vai cair também, ela vai dar opinião sobre a rodada que vem. É. Entendeu? Participou aqui, madeira comeu, Pronto. né? Agora, assim, voltando aqui, é, São aqui dois estudando. grandes jogadores que jogaram no Pissarrão 2018, 2019 e iniciou 2020, né? Os dois. Eu lembro que em 2019, por exemplo, o Kaique tinha muitas propostas de outros times. Eu falei, rapaz, o time não pode ficar sem você. Então você tem, que, você tem que vir, você tem que jogar aqui e tal e tudo mais. Então são dois grandes jogadores que fazem falta em qualquer time. Deixa eu lhe falar uma história. É, eu, eu acabei tendo assim, um, um problema com o Kaique numa situação lá no Monteiro que eu vou lhe contar. Mas quem trouxe Kaique para livramento, quem trouxe Kaique o pissarrão fui eu. Eu vou fazer um brasileiro agora. Basilão trouxe ele lá pro <laughs> sítio novo, mas é foi isso, copinha. É, Foi na copinha. Aí o Pissarrão jogou essa copinha, Tito já estava com a gente. Era um, era um desejo meu, Tito estar com a gente. Uhum. Tito veio. E esse menino tava lá jogando a copinha e eu não, eu, eu sinceramente eu não gosto de assistir jogo assim. Jogou a barrinha, jogou o Pissarrão, eu ia me embora. Eu não gosto. Eu queria ver você fazendo um gol ali e tal, mas como eu tenho muita raiva de você pelo fato de você não estar tá lá na, jogando lá, na, lá no meio dessas pernas de pau aí. É, eu também. É, aí eu não fico para assistir o jogo. Eu não gosto. Ah, essa história assim, ah, você vai jogar de novo. Eu não vou sair daquele caso para assistir o jogo de pra pra novo. Eu prefiro pegar informação de um jogador, uhum. entendeu? De, uma, de um jogador da barrinha. da é onde você o jogo, assistir. Como é que foi o time? Que aí você tem uma visão diferente. Você né? vai assistir Sítio Novo e Guatemi 1x0 Guatemi. Pô, Guatemi vai eliminar Sítio Novo. Aí vem Sítio Novo, mete 6 em Guatemi. <laughs> seis a um. Aí você fica, pô, aconteceu alguma coisa. É. Então assim, não adianta você ficar assistindo jogo, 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 jogo. Na televisão eu assisto, eu vejo Manchester City. Eu vejo hoje aquele, aquele Mikel Arteta, que é o treinador do. Ah, do Arsenal. Aquele cara é uma, perdeu hoje, mas aquele cara é de uma inteligência fantástica, velho. Aquele cara pega o jogador ruim e faz o cara jogar. Você entendeu? Simeone. Tá no Atlético, no, no Atlético de, de Madrid, Madrid há quantos anos? E o cara tá ali brigando título a título aí todo ano, entendeu? Uma hora vai chegar. Uhum, e aí, assim. Eu vi Kaique jogando e falei, pô, que cara bom de bola, velho. Tito, já no, já no final ali e tá, tal. Tito, quem é esse cara? Ah, Java quente, professor. Pô, que cara bom de bola, Tito, não sei o quê. Vamos ajeitar para esse cara vir para jogar o campeonato aqui pra gente no, na, na, no, no Pissarrão. E Tito falou: não, vamos ajeitar, vamos ajeitar. Chamei Figueiredo. A gente tinha acabado de ser eliminado da copinha. Uhum. Chamei Figueiredo e falei: Figueiredo, tem um cara aí, esse cara joga demais. Só que assim, eu não vejo o Caíque volante. Eu vejo o Caíque meia. Ele tá jogando com nó de meia. E aí, uma das primeiras coisas foi assim: eu queria ele de, de, de meia, porque com aquele passo, com aquele chute, com aquela habilidade, com aquela visão de tá jogo, como se fosse o terceiro homem do meio de campo. Ali atrás ele. Eu vi ele jogando de zagueiro, nada também. Viu? Ali atrás ah. ele não. Ali atrás ele não rende. E quando nós fizemos 2 a 0 ano passado, nada e Barrinha, que nós fizemos 2 a 0 colocaram ele mais na frente. Não sei se foi você que estava lá machucado e colocou ele mais na frente. Não sei se foi você que me atrapalhou. Ele destruiu o jogo. Foi mesmo. Ele destruiu o jogo. Ele é meia. Aí eu tentava colocar ele na meia tal. Não, só quero volante, volante, volante. Né? Pega muito na bola e tudo mais. E teve um lance que foi assim. É, inclusive, tem uma participação sua aí. Nós e Nado. Pô, pênalti lá no Nado. Vamos colocar os craques, os Fera. Porque André vai pegar pênalti. É dificilmente André não pega pênalti. Aí eu pá, o meu craque é Kaique. Ele perdeu o pênalti. E aí a gente conversando e tal, na saída assim, a gente, a gente conversando sobre o jogo. Aí você falou assim: de vez em quando ele perde pênalti mesmo. Eu falei, mas eu não sabia. Teve essa conversa, nós dois. Foi? Foi. Você falou, de vez em quando ele perde uns pênalti mesmo. Pronto, beleza. Vamos na outra semana, pegamos tem, o Monteiro. Tem certeza que foi? Absoluta. Mas eu nunca, nunca tinha visto cair Caio perder a pênalti. <laughs> Absoluto, é sério. Aí, ó, a primeira polêmica da tá vez. É. A gente conversando assim, você falou, não, de vez em quando ele perde uns pênaltis mesmo. Pronto, normal, coisa de jogo. Aí, eu, no, na outra semana a gente pega o um Monteiro, empata aqui. Ele fez uma partidaça aqui no, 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 no campo do Pissarrão. Empatamos com o Monteiro. E aí vem aquela história. Chega Uau. lá dentro do Monteiro, aquele campo do Monteiro, naquela parte de baixo, uhum. que não era nem lá em cima. Ah, vai perder o jogo, vai perder o jogo, tal, tal, beleza. Aí fomos pros pênaltis no Monteiro. Foi. Foi expulso Alex, Caca e Binho pelo Pissarrão. E Tio e Alex pelo Monteiro. Não, e aí... foi Caca foi foi e... e Binho. Só, ó. Não, Binho também foi expulso. Então, Caque e Binho. E Alex e Tio pelo Monteiro. Não, teve mais. Teve Alex, Tio. e foi outro? Eu me lembro assim, que Alex e Tio foram expulsos na mesma foram confusão três que teve. No Monteiro. É, foram mas três na mesma confusão. Hum. Pronto. E aí na hora dos pênaltis, é claro, eu vou colocar Kaique de novo. Oh, ele é diferenciado. Só que na hora eu cheguei e falei assim para ele. Desse jeito. Você tá bem pra bater o pênalti? Ele falou, tô. Tranquilo, professor. Tranquilo. Deu uma voltinha por ali, voltei nele de novo, falei assim: você tá firme mesmo? Ele falou: porra. Aí, agora. <laughs> Aí ele falou assim: porra. Aí, pronto, entendeu? Criou, assim, um distanciamento entre nós por conta disso. Por conta desse comentário que eu fiz. Né? Mas eu queria ter a certeza realmente de que ele estava bem. E, como de fato ele bateu e fez a cobrança de pênalti. E em cima de um goleiro que, pra pênalti. Hum? Candinho é Candinho não, é Osni, Osni. Eu era liga. um, você entendeu? Mas foi um comentário, me lembro bem que você fez esse comentário, a gente conversando e tudo mais ali. E assim, no, é, foi coisa rápida. Aí eu falei assim, pô, velho, Kaique, logo Kaique que perdeu o pênalti. Você falou assim, não, de vez em quando ele perde uns pênaltis Não sei se você já tinha visto ou não, não sei se você se lembra disso. Eu não lembro, não. Mas foi lá no Nado, uhum. Você entendeu? E assim, cara, e depois disso criou um distanciamento. Mas ele é muito bom jogador. Demais. Quando foi pra final, Pisarrão e barrinha, eu fiz de tudo. Pra que a bola não chegasse no pé dele. Entendeu? E não deixasse ele armar o jogo. E ficou uma disputa linda. Ele de um lado, Romeu e Lindomar do outro. Cara, que jogo, velho. Que jogo, que jogo. Quem ganhou mesmo naquela final? <laughs> Um gol contra, aos 48 segundos. <laughs> o um Delinho não, ter, não um... tendo terminado o jogo dos 45. Seu Delinho, tá um abraço. Um abraço. Delinho. Agora esse cara tá aqui, ele reclamando ainda. Um viu? abraço, viu, Delinho? Ele falou que ia assistir, hein? Deve estar tá ao vivo aí. Ah, ele tá ao vivo, com certeza. Ele não é doido. Aqui tá uma galera que é, é, já teve 70, já teve tantos. Né? É... Fala, Marcão. É, consegui aqui o vídeo de base, viu? Daqui a pouco nós vamos colocar. Pronto. Dois potes. É, rua Manuel Araújo, número 34, material esportivo de todos os gêneros que você precisar, com sua contabilidade. Rua São Gonçalo, número 10, um abraço para meu amigo Cláudio Mundo e meu amigo Beto da Consol. Quitando a sua fruta? Do amigo Léo, né? Cláudio, Yasmin, Fitness, vão lá na né? Quitanda Sua Fruta, ali, pertinho da rodoviária. Busca lá meu amigo Léo. Dr. Paulo Azevedo, nosso amigo doutor Paulo, prestigiando a gente e ajudando. Gelson Cares, o caba mais mentiroso de Dom Basílio. E um cara fantástico, coração maravilhoso. Você é o cara, Jens. Um abraço para você. CTRC Academia, Rua do Alto do Cruzeiro, Bairro Vermelhão, 174, Rio de Contas. Dia 4 agora de novembro é aniversário da, da, da academia, né? Parabéns Cruz, parabéns Jean, um abraço para vocês, um beijo no coração. Supermercado e padaria Que Sabor do amigo da, meu amigo da aqui do bairro Taquari. Um abraço para você. E nosso amigo Mamal, Maurício do Bar Gabeira, né? Recanto Gabeira. Diz que cerveja, lagoa da Várzea de Dentro. Quando você estiver de tempo, você não bebe cerveja, não bebe álcool, mas você vai lá tomar um refrigerante. E é. tem uns petiscos lá da hora, viu? Você também. Uhum. Sei lá, o povo da Várzea de Dentro gosta de você. E tá aqui, ó, a campanha tá aqui, ó. Tá no, meu, tá no meu WhatsApp aqui a campanha. Jorge Presidente. Jorge Presidente. André disse bem assim, seria bom, mas ele. Aliás, Buiú colocou que seria bom. Buiú. tá bom. ao vivo aí, viu? Mas Falou você que é Mas você não vai querer. Um abraço, meu Zaga. Buiú, show de bola, show de bola, show de bola. Já que é... pesadelo com o meu Deus. <laughs> é mesmo, cara? Tá o marcava demais. Buiú, Luciano. e Luciano, pra mim aí, de, de quando eu jogo futebol, o foi o grande, dois, Luciano. Meu... Um abraço, Luciano. Realmente. realmente juntava realmente. os dois juntos ainda nas águas. Eu falei, pelo amor de Luciano, Deus. Luciano, uma força. Fazer física, o quê né? com o e Luciano? Ô, calma. é. Hoje, qual seria o time de livramento hoje, que se você recebesse um convite, hoje ia dá uma balançada? Matinha. <laughs> rapaz, doutor Jorge já respondeu. Né? Não é, Por que questão, matinha, matinha? Porque Matinha, sabe por quê? O por mestre. causa do meu pai. É. Rapaz, meu pai era apaixonado pela Matinha. É mesmo? Meu. Deus. Você sabia que nós somos campeões da Matinha? Já sabia, pois sim. Já... Da Faca, Eu, o negão da malafaca, Vanderlei. Lá no bar na Rua do Fogo, lá que ele tinha um bar na Rua do Fogo, meu pai tinha Isso. um bar, eles já ganharam um, um título aí. Rapaz, meu, pai, meu pai sempre me cobrava pra me jogar na matinha. Então pronto, ó. O pessoal da matinha tá aí, ó. Se um dia Se liga, esse Batista. monopólio Batista. acabar, né, <laughs> é, Batista e Yasmin diz que não vai sair lá do nada de jeito nenhum. Ô, Butito, então, Botito, ano que vem, Cláudio na barrinha, impossível, amigo. Ele vai pra matinha, viu? <laughs> e tu você tá quantos da... anos hoje, Cláudio? 31. 31 anos? É. Ah, você tem muita lenha pra queimar ainda, pô. Acho que dá pra jogar mais uns, uns anos aí. Tem muita pra... Pra queimar, ah, assim. mais uns um 12 anos por aí. Adivinha, adivinha quem tá dizendo que tô aqui? Olha aí. Kaique? Não não, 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 não. não, Delinho Nunes. <risos> Delinho. <risos> Grande Delinho. Tô aqui. <laughs> Cal, como é que era a sua relação? Antes de você perguntar, Cal, teve não, um cara vontade. aqui que foi meio desagradável com você. Comigo? Gil, já eliminei você nos pênaltis também, lembra? Gildão. Aí foi, foi desagradável com você Gildão. e comigo juntos, né? Matinha, 2017. Lembra que eles fizeram aquele gol aos 43 do segundo 43. tempo? Não, e outra coisa. Trabalha a semana toda, vamos marcar. Não marca só os caras grandes, não. Marca os caras pequenos também, Passei... Gabriel. Aí não. Ah. Aquele. Como é que é o nome dele? O, o que. Pô, oh, gente, não pode nem usar essa expressão aqui. É... Não é Bubu, não, gente? O bunzinho de bola tá pra caramba aqui. Gugu. Da... Gugu, Gugu! Fez um gol de cabeça no céu! Foi! Sei que. Foi, foi! E nós Gugu. perdemos no pênalti. Foi pros pênaltis, perdemos. Tínhamos ganhado de 1 a 0 na matinha. Gol de Bilu, Bilu. Jogasse na matinha que era pra Candinho ser expulso. Bandeirinha tirou um cartão. Gildão, Gildão meio com um boiú lá no finalzinho do jogo. Você entendeu? E, e o detalhe eles tinham acabado de eliminar a barrinha. Pois é. Lá na barrinha. Mas tem uma história, tá vendo? É. Aí agora deixa eu lhe contar. As Tomei oitavas. trauma. Tomei trauma. Vou tre... Não vou citar nomes, né? Pra não ser é, é... para não ser chato. Na semana pra... ganhamos de 1 a 0. Mas vamos ter um jogo de volta. O time da matinha é muito bom. O um Candinho no gol, diferencial. Vamos treinar pênalti, né? Porra, os caras começaram a bater pênalti, pá, tá. Se colocava o goleiro, e Andrezão vai de um lado vai do outro. Teve um cara que bateu 10 pênalti. Fez os 10. Os 10. Quando chegou na hora do jogo, bateu o, por cima. O primeiro a perder. Aí o outro que treinou, eu falei, vamos lá, você. O cara falou assim, eu não. Aí o outro, vem, cara, eu não. Aí depois acharam ruim, porque André, porque tem moral e personalidade, era um pênalti que se a gente fizesse, tinha eliminado a uh -huh. Matinha só faltava eu André e André Figueiredo para bater o pênalti porque os outros não quiseram bater aí André falou não eu bato Candinho defendeu o pênalti o outro pênalti nós perdemos o cara Ai, fez você entendeu uma personalidade aí depois que termina todo mundo ah por que, que você não colocou fulano de tal fulano não quis exatamente fulano não quis aí o outro ah, porque... fulano não quis você entendeu aí nunca mais eu treinei pênalti domingo nós fomos jogar nós treinamos terça e sexta-feira na barrinha aí um torcedor chegou para mim e falou assim não vai treinar pênalti não eu falei eu não pênalti é na hora o cara que tiver melhor pega, bota no chão e bate. Você eu viu o Aham. Uhum. Eu até Ninguém falei... deu ordem para o Will, eu brinquei com ele. Quem mandou você pegar a bola? Ele botou a bola de. Lindomar, que é o craque do time, um dos craques do time, pegou a bola, deu ele, ele botou debaixo do braço, ninguém encostou. Uhum. Ele botou a bola, botou no chão, bateu, fez. Se fizesse perdido também, a gente corria para o jogo de novo. Você entendeu? Mas assim, pênalti é momento. Não, exatamente. Agora eu tenho você no time Eu estava ali você na... vai assistindo essa final da, do, do Fortaleza, sábado. Tava assistindo a final. Eu ainda falei, comentei até no grupo, eu sempre falo assim teve aquela coisa do Brasil lá né de Neymar no seu primeiro e tal uhum. mas eu eu particularmente eu tenho um negócio dentro de mim para mim o quinto pênalti é muito fundamental velho. eu acho que todos os times tem um batedor tem mas eu acho que dá para ter dois um para abrir um para fechar um pra porque fechar. o ah, quinto pênalti falou. não é qualquer batedor que bate eu falo a verdade Oxe. não é o gol fica pequeno não a é a perna então é pra... para você bater e fazer acabar e pior ainda, para fazer e acabar, para ficar fora, igual na final do Rural na de cima em Monte Oliveira, quando Jaqueira perdeu aquilo ali, aquele uhum. pênalti lá para mim, foi um alívio. Que era para fazer e acabar, ser campeão. Não, mas, então... mas mesmo assim, para fazer e ser campeão, é um peso enorme. Deixa também. eu lembrar também, então, Lucas, último pênalti contra, contra, contra a Barrinha. Barrinha. Olhou para pra ele quando ele viu o Luélia, o cresceu. É complicado, o quinto Luel, pênalti é contra o raspa a bola velho. na unha de Luélio bate na trave. Aquele na pênalti tra de Lucas. Entendeu? Eu lembro, futebol, eu tava lá não. filmando. E o eu só vinha ficar do lado e preocupado e ir lá, lá no banco. Tal. Futebol, futebol. Luel fez oh, e naquele jogo eu não substituí Lueli para colocar Zé Capeta. Isso, Zé tá Por um ra... detalhe. Ah, Zé tá estava de... Tava Zé do a... meu lado. Jogo, exatamente. Oh, eu tava do lado de fora oh, lá no banco. E o mais é engraçado, será? você não sabe, os bastidores, quando eu conto, as pessoas acham graça. Eu vou pro jogo, eu levo meu celular, mas eu não uso o celular. Eu uhum. entrego para alguém e deixo o celular lá, né? Aí pronto. Eu ia substituir Lueli. Ia botar Zé Capeta. Aí, a única vez que eu tive interferência na barrinha, mas foi uma interferência benéfica. Tô falando aqui, ó. Todo mundo me conhece sabe, tô falando de coração, a única vez que teve interferência. Elias, presidente, Classmundo, nunca disse assim. Coloca o fulano, tira, tira sacana, falando Não, tanto. nunca, nunca. Era eu, eu errei, eu acertei, eu errei, eu acertei. Hoje a gente tem uma comissão técnica, né? Tem um auxiliar, a gente erra, a gente acerta junto. E eu chamo, chamo o jogador e falo assim: eu vou fazer isso, o que, que você acha? Vamos fazer isso, todo mundo junto. É. Zé Capeta, pegador de pênalti. Duas semanas antes tinha pego três pênaltis no uhum, um jogo. Isso. Um jogo, cresceu os olhos, eu fiquei de olho grande, né? E no Hélio, começando e tal, a primeira oportunidade que deu pra ele fui eu tal, começando, beleza. E muito bem. E aí, quando vai os pênaltis, eu pensei logo, né? Pô, vai pênalti. Chamei o cara da liga e falei assim, quando tiver faltando X minutos, você me avisa que eu vou trocar o goleiro. E Zé Capeta já, já ali, aquecendo, aquecendo, aquecendo foi todo aí, mundo. Eu, meu celular lá na, no, na mão de alguém, lá da comissão, lá um roupeiro e tudo mais, eu não uso celular. Aí, Crasmuno encostou no meu lado e falou assim: Vai trocar o goleiro? Eu falei, tô pensando. Ele falou assim: se eu lhe pedir uma coisa, você faz. Crasmundo tá ao vivo aí, ele vai dizer depois. Se eu lhe pedir uma coisa, você faz. Eu falei, depende. Eu já fui meio, né? Eu falei, uhum. vai interferir, depende. Uhum. Ele falou assim, Luel tá bem. Troca não. Luélio tá bem. Eu fiquei, porra, né? Mas assim, mesmo assim eu falei, não, eu vou trocar. Só que aí. Apitou antes da. Apitou antes do Foi, tempo. eu lembro Foi, assim. o juiz acabou. E Lueli ficou tenso, nervoso. O Luélio estava do meu lado. E, a gente, e eu conversei e aí, muito com ele. E ele sempre de olho lá, falei, rapaz, esquece lá. E aí acabou. Acabou. E foi bom. Aí Luélio fechou. Quando eu pego o celular, tinha 300 mensagens da minha filha, bem assim. Não troca Luélio não, não tira Lueli não, não tira. Só que eu não tava com o celular, eu só fui ver lá na barrinha, meia-noite que eu peguei o celular, que alguém chegou para mim e falou assim: professor, cadê seu celular? Eu falei: eita. Tá ah, porra, perdi o celular. Não tá aqui, professor. É. Aí que eu fui ver a mensagem, tá minha menina bem assim: "Não tira o não, não tira o não. <laughs> Você entendeu como é que são os bastidores? É, é, eu não sei se eu lhe falar hoje aqui, talvez eu tiraria mesmo, né? Ou foi por conta do tempo que o cara falou que deu quatro e acabou não dando. Foi. Entendeu? Então, é futebol, poxa. Futebol é uma história, o né? O que deu a entender é que como ele apitou antes do previsto, te Pegou de surpresa. Me pegou de surpresa. E foi o que eu senti em Luélio. Também na hora ali. Luélio achava que ele iria ser substituído. E aí ele cresceu. Tem, tem vídeo. Mundo vai lá. Eu falei assim: agora você vai lá e conversa com ele. Mundo foi lá. Começou no ouvido dele e tudo mais. Aí o cara cresceu, velho. Agora Zé Capeta foi importante. Porque Zé Capeta chamou ele e disse assim: Elton vai bater. Desse jeito, viu, Cal? Elton bate no tal canto. Você pode pular antes que você vai pegar. Luélio encaixou o pênalti de Elton. Foi cara. isso. Foi, no canto direito, né? encaixou. Aí ele falou assim, vixe, Alanzinho é embaçado, Alanzinho é embaçado. Guilherme, você não precisa nem pular, que vai ser por cima. Caraca, Zé Capeta cara, Zé falou desse <laughs> <laughs> você não precisa nem pular, porque vai ser por cima. Gale, por cima. Zé Capeta deve estar na audiência aí, você pode perguntar a ele. Guilherme, você não precisa nem pular, porque vai ser por cima. Agora, Alanzinho é embaçado. Alanzinho, você não sabe se ele vai bater alto, baixo, qual é o canto que ele vai bater e, de, e com certeza Alan bateu no canto esquerdo de Luelly, acho que parece que no foi no ângulo, assim, isso. Mesmo, tapa no ângulo, entendeu? Ele avisou Lanzinho, ele avisou Eloélio. mas o Elton, ele falou assim: você pode saltar tal não canto lembra. que ele vai bater rasteiro, você vai sair encaixado. Cada detalhe, cada detalhe. Lembra de tudo aí? Não, a gente acaba tudo. lembrando porque assim tem memórias vivas nesse mesmo jogo, nesse mesmo jogo dessa questão com Caíque. Eu fiquei assim triste quando eu vi uma situação, eu vi Faer, velho. Faé gastou tanto com aquele time do nado. E aí, quando terminou o jogo, tinha jogador do nado que tava tocando uma música, e tinha jogador do nado dançando tal, bebendo. Após o... Depois de perder para barrinha, pro, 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 pro pisarrão Entendeu? Era para estar tá sentado no Faê. Não. Faer, era pra tá, eu vi aquele vídeo. Era para estar tá chorando, porque... entendeu? O cara tá lá. Comemorando é. e tinha vídeo que acabado de ser eliminado. Aqui na aquele vídeo que você postou no começo do, do programa aí, do pessoal, né? Comemorando lá, igual o pessoal do Monteiro e tal, os torcedores. É, é bom, véio, é bom de ver aquilo ali, mas eu não, não consigo não. não é... <laughs> Fala o que você pensa. Não, não. Eu, eu perdi o assim. jogo aí, fui eliminado, meu Deus. Mas o Monteiro fez uma bela eu campanha, fui... né? Não, exatamente, um, eu falo assim, um torcedor, um... torcedor, o torcedor tem que ir divertir mesmo. O jogador que fica difícil. Agora, o né? jogador que consegue divertir assim, eu tiro o chapéu, porque eu não consigo não. Mas, mas assim, quando tem... vocês me eliminaram lá gente... no ano passado, lá no nada, eu cheguei na barrinha, que não era eu não, gente. A cerveja desceu quadrada assim. Como é que não. E aí você vai de noite deitar. Aí, Brine, só aquele. Como é que aquela bola não entrou? E aquilo ali? Porque... Como é que seu Delinho não deu aquela ah, mão de Jarlan? Deus. Jarlan ajeitou a bola com a mão, seu Delinho. Foi ah. não foi? Jalan pegou com a bola assim, encaixou com a mão, botou lá em cima, desceu. Aí quando eu questionei no final do jogo, mas seu Delinho é tão gente boa que ele falou assim: cara, eu não vi, eu não vi. Aí não, não vai ele, ligar. ele tem um jeito você de, vai... de, de é. falar assim, mas é. Sério mesmo, Exatamente. Delinho, é? é que ele não viu mesmo, né? é. é o contrário de alguns outros árbitros que você, jogador, vai falar com ele. Ele quer ser maior do que você, porque Exatamente. a estrela do jogo é você, Cal. Exatamente. A estrela do jogo é o jogador, não sou eu. Não é, não é você que tá lá fora filmando, é o jogador. Aí uhum. o cara falou, porra, ah, mas você ganhou com a barrinha. Os caras ganharam. Eu só ajudei pra que pudesse ganhar. Uhum. Mas a estrela é o jogador. Mas tem juiz que é maior do que o jogador. O cara já vem com um pentão sufado querendo polimeter, vou, vou expulsar. Ele deu um cartão amarelo domingo para pra meu goleiro. O cara fez uma serinha ali, ele chegou, deu o cartão, o cara, e boa, entendeu? Ele deu o cartão, afastou. Ele expulsou meu auxiliar, porque o cara falou lá, ele encostou a. a, a... Ninguém sai com raiva. Ele. Ele, ele tem linha. um jeito. Né? Tem uma pergunta para você aqui, velho. É, essa essa pergunta aqui é minha e depois eu vou abrir um espaço diferente aqui. Como é que era a relação sua com seu pai? Minha relação com meu ah. pai, meu Deus. Como ah. é que era? Claudio Adão, filho e Adão, pai. Ah, pra, era uma relação melhor não existia não. É impossível melhorar. Eu eu com meu pai eu convivia muito com ele assim. À noite, nós sentava, era só falar de futebol, ia, ia assistir jogo junto. Jogo ia. do Vasco. Minha relação com ele era muito boa, muito boa. Eu sempre, graças a Deus, sempre respeitei meus pais. Tanto que hoje eu não bebo, nunca bebi, na verdade, bebida alcoólica, nada conta com quem bebe, mas assim, eu acho que foi muito por causa do respeito dele, porque você, como participou da escolinha dele assim, antigamente, ele sempre questão é. prezava muito essa assim, questão de bebida né essas coisas então de casa eu também sempre eu via o, o respeito que o povo tinha assim, aí eu sempre nunca quis desapontar entendeu já tive vontade já mas é, não vi um zinho cara nada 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 não no meu vontade, meu casamento aí <laughs> Eu sempre fui, ah, então, tive, Eu tive um respeito muito ah, grande. Não com ele. Não, eu... não ia gostar de mim. Não ia gostar mais de mim, não, Yasmin. Eu gostava <laughs> tanto dele. Meu casamento, pra você ter ideia aí, é, na hora de instalar o champanhe lá, ela bebeu champanhe eu bebi Sprite. É, bebi Sprite, ela é Sprite, Guaraná. Não bebi champanhe, não. Ela Me chocou, cara. xingou lá e tudo, mas. Só que na minha competição ele fez uma promessa e não cumpriu. <laughs> ah, a de conquista? Isso. A de Queria. conquista lá do. do eu cheguei. Do... Aquilo Se ali é você a pegar toda, o véio. pódio aí, eu... eu acho que eu vou tomar uma cerveja. E aí você não cumpriu. Não cumpriu, não. Você tá devendo cara. a cerveja, ela. Aquela competição de vocês é insano demais. Tá do... Aí, rapaz, ó. Mas eu gritei, ó. queríamos ah, trazer, Marcos, o pessoal lá do, do, do Crossfit, né? Aquilo. Aquele Fabinho de Frador. Que, que não. É um, cavalo, animal, não. Rapaz, é um animal, rapaz. Um animal. Pegar aquele monte de peso ali, entendeu? E aí a esposa dele vai no mesmo ritmo. E aí parece que o casamento fica até melhor, né? Você pega 200kg, eu pego 210. Olha quem pega mais aqui. É, rapaz, é complicado. Você vai ter que entrar nessa competição Ah, mas seu joelho não. Não, dá. não aguento, não, aguento Rapaz, <laughs> não. Eu fui na seu competição jo... lá eu falei, pila! Meu Deus. <risos> e, <risos> e deixa mão... eu jogar a bolinha só aí. Não, e não a, mão cheia, a mão cheia de calo. Não, não dá não. Ô, Tapa, ô calo, não. conta pra nós aqui. Agora vamos pegar um momento mais tenso. Deixa eu só interromper. Fala, fala, fica à vontade. Ô, Cláudio... Tá um negócio aqui de talita da barrinha, que o povo da barrinha é misericórdia. Só uma pergunta aqui. Ô, Cláudio, falar de Adão sem lembrar de professor Torro é difícil, né? É... O que, que você tem que falar aí? De quem? Professor Torro. Ah, Torro! parente? Porque assim, eu... sofredor. Eu particularmente não, não peguei aquele tempo com o Torro, né? Mais o pessoal mais antigo, né? Que isso, Torrô... isso, isso. Mas eu peguei, é, viu? É, o um pessoal mais antigo aí... <laughs> E Marcos ah, era, era de... símbolo da da Espaulinha, junto com ele, né? E Marcos era bom de bola, mundo. viu, Marcos? Marcos, Relogou, era... Marcos era gol, pô. bom de bola, o que é goleiro? Marcos era fera, fera, mão de pau igual Basilhão. <laughs> aqui tá uma disputa boa aqui no nosso chat aqui, ó. Aí é, é... Júlia... Manda, mandando mensagem, aí, é Thalita da Barrinha, né? Thalita. Thalita, e aqui elas estão aqui com Referência, madre, não sei o que. É, Thalita, tá, show de bola. É. Show faz de bola. um belo trabalho lá. É, Thalita tem uma paixão, é. Thalita tem uma paixão muito grande. Excelente fotógrafa. Isso, ela tem uma paixão muito grande pela, pela comunidade. E aqui, Thalita, meu abraço pra você, meu respeito. doutor Jorge, é nota mil, deveria ter um cargo no campeonato rural de Mineirão. Cara, Thalita, tá acabei de te elogiar, Thalita. É. Tu tá... <laughs> Thalita, você tá forçando a amizade, irmã? Obrigado, Thalita. Cláudio é, Júlia Manuel. Cláudio se emociona em falar do pai. Júlia, é, eu até dei uma cortadazinha aqui porque Yasmin tava encharcando o uhum. nosso estúdio. <laughs> e, assim, falar de Adão é muito complicado. É difícil. Falar de Adão é muito complicado. Entendeu? Amanhã mesmo é um dia que. Meu Deus do céu. Tem um negócio é, amanhã Cláudio é um o dia do, dia do final da é um cara... manhã, então sempre há é. é um dia que. Cláudio Adão aqui, é um é, amanhã é o dia que do tem final o dia dos pais. Porque é. ele, ele foi aquele cara assim que. É, professor Adão, né? Uhum. Ele foi o paizão de muita, muita molecada aí. Ah, muito. É. Bicho Arnaldo, grande Arnaldo. Que ele, jogava ele, a bola, Arnaldo. Meu Deus, é, Ele só fez papel de pai. É, era... Não só no, no, no futebol, mas também né, na, na educação. Oh. Uma coisa que eu sinto falta hoje é uma crítica. Vou fazer logo uma crítica aqui. Antes, Thalita colocou assim: Gil, estamos aqui nesse exato momento comendo água e assistindo o <laughs> seu programa. Lindomar Miserável, tu não fica bebendo não, infeliz, que domingo tem jogo. Tu segura aí, Talita, Segura. Sítio segura Novo, hein? Segura, sítio Novo, não é moleza? Ó, não Lucas aí. Ó, seu pai, quando começou esse negócio de escolinha, ele ia nas escolas. É, Verdade. Ver a nota dos meninos. É. E assim, em muitas situações, o aluno não ia bem na escola, não participava da escolinha. E aí, forçava com que o menino né estudasse uhum. para poder fazer as competições. E a frequência. Eu sinto também, falta disso. É verdade. Lembra uma vez que eu, a gente comentou? Isso, quando, a gente, quando você, eu estava na O do do Eu falei, Gil já foi diretor falei, lá no Paulinho o Gil já me ajudou aqui. muito. E sei que você me ajudou também. Uhum. Porque tinha alguns alunos é, ali. É, que davam os trabalhos na escola, é, que davam uma cortada. Aí disse que teve uma vez o cara estava do lado lá, <laughs> disse que o menino chegou falando: quer estar tá com o Gil, não sei o quê, não sei o quê. E o claro, falou assim: você tem que respeitar. <laughs> Que ele tá fazendo um trabalho diferenciado aí, entendeu? A escola era assim, era assado, agora a escola tá diferente. E aí um pai ouviu Foi. e me avisou e me contou disso, entendeu? Então é isso, é uma parceria. E Adão criou isso. Ele ia na escola saber a nota do menino. Eu lembro. Entendeu? Então, assim, Adão é referência. Adão é referência. E Yasmin tem uma notícia ruim ali. Não. Do Flamengo? É. Mentira. Deus, Deus. Deus. É ruim. Até para mim Você que é vascaíno é ruim. Meu Deus. Ô, não, mas se foi gol do Santos, é ruim pro Vasco, né? O Flamengo tá feliz do é. mesmo jeito é. isso eu, tá eu, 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 eu só. <laughs> tem certeza, mesmo? Rapaz. É ruim pro Corinthians também, né? Não, o Corinthians não existe, não. O Vasco é horrível, meu Deus do céu. É. Aí agora é rebaixou. Aí não tem como correr. Mais. Agora rebaixou, é rebaixou. Rebaixou. Rebaixo. Cal conta pra nós aqui, é uma curiosidade. Como é que foi essa contusão sua? Se você não quiser citar nomes, não uhum. tem problema. Mas tem uma lenda, né? um mito em livramento, e eu nunca tive oportunidade assim. Na verdade, eu nunca tive, não era só oportunidade, nunca tive nem coragem de perguntar para você. Como é que foi essa contusão sua? É, tem muita gente que fala que seu pai guardou sua chuteira, que você queria treinar, seu pai escondeu a chuteira, e aí alguém emprestou a chuteira para você. Eu sei, alguém fala o nome da pessoa, mas eu não vou falar. Que alguém emprestou a chuteira e que aí você foi jogar e acabou machucando e tal. Como é que foi, cal Você tava de férias. Isso, isso, eu tava de férias. Eu peguei, na verdade, nós pegamos três meses de férias, lá no Vitória. E aí já tinha passado dois meses. Que meu pai tinha barrado. E na. Você lembra? Aquele, na... baba, do, da ah, Aquele baba da Rodarião. Exatamente. Aquele baba da Rodarião era uma guerra, né? Você lembra é, como é que era? Não era baba, era uma guerra, guerra mesmo. E aí, meu pai já tinha me, já tinha me dado a letra, ó. Você não vai jogar esse baba. Esse baba não é para você jogar. Você vai jogar na escolinha lá, treinar normal. Fica parada. Agora esse baba você não vai jogar. Aí eu tá bom, não vou jogar, não vou jogar e ficou passou um mês, passou dois meses, eu ia pro campo, assistia, o baba. Várias vezes eu lá e, jogando é e você isso. lá em pezinho lá do lado e da mangueira lá fazendo lá, direto. E teve um bar um dia, um infeliz dia lá que Rael também tava jogando no Vila Nova de Minas. Rael apareceu para jogar. Rael não jogava também. Tava lá em pezinho. Aí Rael apareceu para jogar. Falei, ué, tu vai jogar? Ele vou, mano, se vou jogar hoje, embora jogar. Aí eu falei: não, não, meu pai já barrou, eu nem chuteiro eu tenho, meu pai já, já cortou até a chuteira. Ele tinha escondido a chuteira mesmo? Isso, isso. Aí apareceu uma chuteira lá, apareceu a chuteira. Eu falei: rapaz, eu vou jogar esse baba. Aí eu fui, e o porquê que parece, eu acho que, não, eu acho que não joguei nem 10 minutos de baba, mais ou menos, eu acho que nem 10 minutos de baba. Que teve a jogada, aí eu coloquei a bola na frente, só que eu adiantei demais, aí o zagueiro veio de cá e eu vim de cá. Só que aí eu cheguei primeiro, né? O zagueiro já era mais veterano e tal. Você é mais quando forte. eu dei o um tapa na frente, ele me pegou. Aí quando ele me pegou, alguns dizem que na hora que ele me pegou, ainda deu uma pisada, que eu dei uma pisada meio o campo da Rodenão já era daquele jeito hum. também, né? E aí eu pisei meio errado. Só sei que eu já, já caí gritando com a mão no joelho, a mão no joelho. Eu falei, eu pensei que eu tinha quebrado a perna, na verdade. E aí, os caras falaram: não, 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 foi nada, levanta, levanta. Tenta pisar. Quando eu levantei, que eu pisei o pé, que eu apoio, eu caí, parecia que a perna tinha quebrado. Na verdade, eu rompi o tendão pra lá, igual o de Ronaldo Fenômeno naquela época. E aí a perna não tinha força nenhuma. E aí Netinho de Isaia me levou pra U, é, pro hospital. Fui no hospital sem meu pai não saber de nada. Ninguém tinha falado nada. Fui pro hospital com o Netinho de Zahia, e fui lá, passei no médico e tal, tomei uns remédios e tal, voltei. Quando eu cheguei lá em casa, cheguei no colo. E meu pai, o que foi que aconteceu? Aí Netinho chegou pra ele, Cláudio, machucou. O joelho jogando um baba lá na Roda Leão. Isso uma semana pra voltar pro, pro Vitória. Vitória. Uma semana, mas já tinha passado de comprar de tudo. Aí ele. Meu Deus do céu, meu pai só entrou pro quarto, baixou a cabeça. Começou a chorar. Falou, não acredito nas coisas dessas. E aí de lá pra cá. Ainda voltei pro Vitória, fiquei mais quatro meses lá mais ainda. É, depois vim embora. Aí passei mais um tempinho. É verdade operar. que eles tentaram fazer cirurgia tudo Assim com você. tudo. Mas ele, ele, na época que eu voltei. Eu voltei com o contrato, né? Porque eu ia fazer 16 anos de idade. E aí já ele tinha dado um contrato de 3 anos. Já pra dar uma ajuda de custo e tal. E aí o contrato não validou, não. Vale dono, ele cancelou o contrato. Já tinha assinado o contrato tudo. E aí ele falou. Me, me xingaram pra caramba. que falou, rapaz, você já fica o ano todo aqui jogando bola. As férias é para você ver família, passear, divertir, bola você já joga aqui um o ano, ano todo, todo dia. Exatamente, todo e é dia. verdade. De isso. manhã, de se tarde, você parar para pensar esses garotos que vêm aí, a melhor coisa que faz nem baba nem treinar não. Você já tem um ano todo lá de viver na bola, entendeu? Lá as séries é para você divertir, sair, passear. E foi verdade, foi isso que aconteceu. Aí fiquei lá ainda tentando, fizemos alguns exames. E aí, e inclusive nesse período que eu fiquei lá, eu odeio até um começo de ritmia, Eu Fiquei quatro meses sem jogar bola no Vitória. Por causa do começo de hit que eu dei, aí tomando um remédio, aí voltei lá no Vitória ainda a jogar. Eu disputei o Baiano, um sub-15 na época, eu joguei a final do Baiano, fomos campeão baiano. Num dia que a Fonte Nova caiu, nós estávamos jogando a preliminar. A preliminar foi nossa, sub-15, Bahia e Vitória, nós fomos campeão, nós viemos embora. Quando nós chegou, no Barradão, teve a notícia que a Fonte Nova caiu, nossa, entendeu? É ser, né? Isso. Não, foi. Pode ser? Foi. Aquele, que teve foi. Aquele quando o Bahia lá. subiu. Isso, isso tava lotado lá ainda aí foi em felicidade, aí também eu operei. Minha cirurgia também não foi bem feita. Todo médico já falou que minha cirurgia era uma cirurgia muito complicada também, que disse que não era uma cirurgia muito Naquela fácil. Naquela época, né? Isso. É. Hoje mas... seria mais fácil. Isso exatamente, só que a, a patela minha não conseguiu voltar para o lugar, entendeu? Minha patela conseguiu continuar alterada. Aí, mas aí a gente foi seguindo. Deixa eu te falar. Ô, Cláudio, rapidinho. rapidinho. Você foi, contando essa história hoje, qual é a sensação? de não ter ouvido seu pai. Rapaz, Eu posso dizer assim que eu eu acho que era para ter acontecido. Eu, eu tenho na minha cabeça assim que poderia não ser lá. Eu achei que ia em outro lugar, que eu acho que era o destino. Eu penso em mim assim, que era o destino. Talvez hoje eu, eu sou grato a Deus pela família que eu tenho, que eu conheci depois de o que eu machuquei lá, eu conheci, tenho um três filhos maravilhosos, tenho uma mulher Entendeu? Eu, eu particularmente não me arrependo, não me arrependo. Eu acho que não era pra ser. Eu particularmente se penso ele, que não era pra ser. Se ele não tivesse machucado o joelho, ele, a gente hoje tem Luan de Miguel, né? Isso. A gente tem João Neto. A gente tem os meninos de, de, de Richard, né? De Richard, é, Richinho e Pirates. Caian, Caian, que tá aí na barrinha. Pera, craque, craque, craque. E a gente teria é. Cláudio hoje. É, eu, eu, né? eu acho que ele estaria hoje, hoje, lá. Em qualquer time da Europa hoje, disputando. Mas assim, você é... tem assim algum arrependimento? Não, não. não, não. Hoje você tá Exatamente. tranquilo com isso? Tranquilo, tranquilo, sossegado. Muita é. gente fala assim, moça, era para você estar tá jogando aí, não sei o quê, mas nós eu, tivemos eu também, tenho um pensamento que nós não Nós tivemos também, também Leandro, né? Rapaz, porque não quis voltar, né? Márcio Leandro, para né? é. você ter ideia, quando nós chegamos no Vitória, é, o coordenador, Carlos Anunciação, que era o coordenador da bazaar. Primeira coisa que ele perguntou a nós: você é de onde livramento? Vocês conhecem o Márcio Leandro? Uhum. Pô, oi. Perguntou eu, a não Você conhece o Márcio Leandro, rapaz? Eles vieram aqui, ó. Aquele cara não quis jogar, não sei o quê, era craque. Ele perguntou de Márcio Leandro. Fui no Monteiro. Jogar. Baba. Jogar no time da Brama. Botaram esse Márcio Leandro pra jogar. Ele cumpridão, Magrão. Bola veio assim, ele colou a bola no peito, botou no chão. Ele deu dois dribles lá e chutou a bola no ângulo, assim. Pss. É diferente ter esse menino filhos Araújo foi como é que pode Zé Araújo não é. joga nada <risos> <risos> e um craque desse o cara e o cara não quis Claudio foi um impedimento não... e o cara não quis Você teve, entendeu teve... eu tinha curiosidade nessa história Claudio porque além muita de Masso essa história hum. além de Márcio Leandro teve teve outro que não quis também né Nid de Beto na época no Corinthians babá Dácio Clay não precisa outro que não quis e o Arnaldo é Dácio Clay Arnaldo <laughs> <laughs> Arnaldinho, é, rapaz, a laudinha, a naudinha, meu Deus do céu. Eu já ouvi falar de Darcio Clay. Dácio Clay era colega meu, mas como eu fui embora, né? É, eu, eu, eu já vi alguma história dele eu assim, mas ouvi. quem sabe um dia ele conta pra gente direitinho essa é, história. Mas ah. assim, é que ele teve lá, e não se interessou Foi, e tudo mais. Voltou. É. Ô, Agora, você, é, Márcio Leandro. Vocês abriram as portas para alguns jogadores. A gente agradece hoje, né? Alguns jogadores estão lá. Hoje tem a vantagem das escolinhas porque vocês têm acesso a todo mundo lá hoje, né? Uhum. É, hoje, por exemplo, a base do Vitória, como o Dr. Jorge é torcedor, sabe, é uma das melhores. Uhum. Tem um, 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 o coordenador da base, Gabriel Camardelli uhum. e Thiago. São os caras, assim, fantásticos, velho. Fantásticos, né? E eles hoje já estão com menino de 9, 10, 11 anos de idade. E, assim, meu menino, quando fica lá. Ele fica duas semanas é treino a semana toda. É semana semana, semana toda. Isso. Primeira vez que ele chegou, Miguel treinou, entendeu? E ele é canhoto, coisa que eu nunca fui. Joga bom. de queijo. Ele joga tanto de lateral esquerdo quanto ele joga de meia esquerda. E eles estavam treinando ele também de volante. E ele, pá, Miguel treinou quando nós pegamos o Uber para ir embora. Eu olhei para trás e tá Miguel capotado. A intensidade do treino. É. Você entendeu? A intensidade do treino é muito grande. Quando ele vai que ele fica duas três semanas ele volta totalmente diferente, uhum. totalmente diferente. Agora eu preciso dar um jeito dele ficar lá e aí agora eu vou ter Mas que aí, aposentar, é, vou ter exatamente. que morar lá. Aí agora vou ter vai ter que dar um jeito. Aí depender de você. Você é. vai ter que fazer o que Ranfil Mariché fez aí. Vou ter que dar um jeito de. É. É, vou ter que me ele tem quantos aí. anos? Ele tem 11. É daqui até a loja ainda vai ter muito tempo. É. Mas assim é, essa emoção que seu pai sentiu, essa emoção que outros pais já sentiram, né? E é, é indescritível. É indescritível. Tem outro garoto também que não ficou, que é daqui do meu bairro, Carlos Baé. Carlos Baé. Não, não, e tem os, ah, tem os meninos aqui também, tem Elivelto. Tem Elivelto, tem. Como é que é o nome do, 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 do... teu O irmão de Elivelto? É, é, Zezinho. Não. É, Iago. Iago. Iago, Muito bom Iago de bola, fez moleque, teste e tudo no Fluminense, se eu não me bola, engano. Foi, moleque. depois veio a pandemia. É. Né? Tem. É, é, talvez Alivelto conte-se melhor pra gente aí, mas se eu não me engano, teve isso mesmo. Iago fez teste no Fluminense, passou, depois veio a questão da pandemia. E nós temos também, Cal, um menino aqui do, do Rio Abaixo, chama João Pedro. João Pedro, João Pedro que está muito conhecer. bem no Vitória. João, ele isso, começou comigo. Isso, isso. Ele agora está, ele fez teste no Fluminense, depois ele passou, teve pandemia, aí ele voltou, fez no Corinthians, e agora ele está atuando de zagueiro. Está de zagueiro tá agora? Está de zagueiro é? no Vitória. Ganhou outro. Pensando no um cara de um sangue bom, pensando no um cara da natureza boa. E assim... É, nós estamos chegando em Salvador quando o Miguel foi fazer o teste. A primeira cara que nós vimos, João Pedro. E aí todo o treino que estava lá, enquanto o Miguel estava treinando, ele dava um jeitinho de ir lá assistir. Uhum. E agora é referência. A gente chega lá, e aí todo Entendi. mundo, ah, é de livramento, é não sei o que é amigo de João Pedro, não entendeu? Uhum. Então, assim, muito show de bola. Mas é, graças a esses caras aí que abriram as portas, né? Com certeza. E assim, eu fico feliz de saber que você. É, é, não tem mágoa dessa situação. Né? Não, não, não. De hoje passou tudo mais, mas que era pra gente estar tá ali vendo você nessa telinha. Acho que quando tem que ser, né? Eu penso assim também. É. Quando... Não não, pode... Eu acho que não era pra mim ser, entendeu? Porque viver se remoendo com remorso, posto. É, também vida. não. Se não fosse, se não fosse aqui na Rodoleão foi na Rodoleão, né? Isso. Seria, talvez, lá, no próprio Vitória. No, é, no... eu penso sim. Italita tá aqui, mas Júlia trocando figurinha. Marcelo é... do Trator deve estar tá tomando <laughs> os campares do mundo todo. no rindo. Você não ri, E tá com madre? Hã? Você quer o vídeo de Basílio agora, Marcão? Deixa eu fazer uma pergunta. Deixa eu fazer uma pergunta para o doutor Jorge primeiro. Que eu tô com a curiosidade de fazer uma pergunta para ele aqui. Pode ser? Aí depois da pergunta a gente coloca o vídeo de, Basilião, de Basílio falando. Eu <laughs> doutor, é se hoje, se hoje, é, se pudesse, se pudesse hoje formatar uma liga de livramento hoje, formatar uma liga de livramento hoje com base assim, que, quem seriam as pessoas, negão e quem você colocaria ali para encabeçar essa liga de livramento hoje? No que você está vendo aí, de todos que já passaram, você já participou da liga, você não quer participar, a gente respeita, mas quem seria assim as cabeças da Liga de Livramento hoje, e uma Secretaria de Esporte. Você acha que é a Secretaria de Esporte e Livramento? Nada contra o Golino. Nada contra o Gulino, Mas tá bem. Eu, eu tenho uma opinião comigo, por exemplo, eu já fui convidado para ser secretário de saúde de Livramento na gestão de Dr. Paulo, né? Uns 10 uhum. anos atrás, 9 anos atrás. Não lembro bem. É, na saúde, por exemplo, vou só fazer uma analogia, viu? Uma coisa rápida. Na saúde, eu acho que o melhor tipo de profissional para ser gestor na saúde é o enfermeiro. O enfermeiro, ele tem uma visão ampla de toda a saúde, ou seja, é uma pessoa que entende realmente de tudo, todos os, todas as partes da saúde no esporte, eu, vejo, eu tenho essa mesma percepção é, Cláudio Adão, secretário de esporte seria um bom secretário, Gil de Gatão seria um bom secretário, sim né? acho que é, tendo uma noção mas, na minha opinião teria que ser um profissional da educação física bom. Então, é a visão que eu tenho. Porque, uma coisa, eu amo futebol. Beleza. Eu entendo do futebol. Beleza. Mas. A Secretaria de Esporte não é, é só o futebol, e né? E sem falar que aqui em Livramento, assim oh. como de, em diversos municípios, tem, tem alguns municípios que ela é vinculada à educação a Secretaria de Educação E cria-se uma diretoria de esportes. Eu acho que Dom Basílio é assim. Mas aqui em Livramento a gente tem uma secretaria de esportes, cultura, lazer e turismo. Ou seja, ainda tem essa amplitude. É muita coisa é. num espaço é, só, velho. né? É. Então, assim, eu só, eu só acho que o esporte é uma coisa que é fundamental para o bem-estar da população. Lembrando que é, a pessoa que não, não está doente não é aquela pessoa que somente não tem uma doença. Uhum. É uma pessoa saudável. Sam, é uma pessoa que está em bem-estar mesmo em diversos aspectos na, na convivência social sem doenças e com lazer e com tudo que possa proporcionar uma vida agradável à pessoa e eu acho que o esporte é isso é como eu falei o esporte não é só o lazer nosso não ou, ou a prática de quem atua jogando ou praticando alguma modalidade esportiva mas é também aquela questão que a gente falou né do da, de proporcionar renda também nas comunidades, etc. Então, eu acho que a pessoa, para ser secretário de esportes, ela tem que ter uma visão ampla. Né? Não estou aqui questionando o atual secretário. Não, não tô... passava pela minha cabeça esse é... comentário seu, de ser alguém da, da educação física. Eu acho que tem que ser uma pessoa que tenha uma visão ampla né, de tudo. Porque também, para o gestor municipal, ele já delega essa função para esse profissional, né, para o secretário, justamente... Porque ele não tem tempo de estar tá vendo tudo. E o esporte não é só também, tem a, a questão estrutural, como o livramento está, como eu falei aqui no, antes, está né, até bem, né, com construído muitas quadras poliesportivas muitas quadras, no né? município, agora a reforma do estádio. Peço, em nome de toda a população também, para olhar para o ginásio de esportes municipal no Taquari. Então, a minha opinião é essa. Então o secretário de esporte tem que ser uma pessoa na ah, porque fulano ali foi presidente de um time e tal talvez isso não seja ou porque suficiente. gosta de futebol ou porque gosta de futebol eu por exemplo amo futebol gosto de futebol <laughs> mas não me, não me sinto preparado para uma gestão dessa pasta por Pô. exemplo é, eu, eu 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 esperava não esperava assim alguém da da educação física eu acho de... interessante eu, eu... Que? é porque a gente tem que né diferente o você secretário... pensava nisso não. Porque a gente não está acostumado com isso também, né? É, eu, é, é como eu falei, vou fazer uma, uma analogia... Tá vendo aí como é que também tá o podcast é cultura? É, uma analogia à área de saúde. Você, por exemplo, você é professor. Isso. O que, que você acharia de colocar um médico como secretário de educação? Existe, viu? Tem, tem não tem, médico, talvez, tem. mas tem secretarias de educação aí ocupadas por profissionais de outras áreas, não a, da área afim. Então... Eu acho que cada um seguindo sua linha, sua trajetória, né? Então... Tá vendo aí, gente? Tá vendo aí por que ele tá aqui? Aí, não é para defender bandeira de clube, de A, de B, não, entendeu? Defender uma ideia. uma oh, oh ideia que, sensata. Ó oh, o oh que Aliston. Fala aí. Pode falar, fica Concordo à vontade. Concordo plenamente, doutor. Precisamos de profissionais capacitados, sou da área, ele é, né? Uhum. E vejo que hoje existem inúmeras lacunas na Secretaria de Esporte. Então, assim, a gente precisa. essa eu, eu, é, não cabe inteligente. É, sensato, gente boa. é conheço, conheço bem o E é aquela coisa, Gil, que a gente também tem que ter uma noção. É, eu acho que o secretário até comentou aqui. Não existe um recurso. Ah, o livramento recebe do, do, do governo federal 500 mil reais por esporte. Não existe. É um recurso que é alocado dos recursos próprios do município. Tem o. Orçamento anual, né? Uhum. E uma coisa que, por exemplo, o secretário de esporte tem que conhecer, tem que conhecer qual é o, o orçamento que ele tem para trabalhar per... naquele ano. Você lembra da minha pergunta? Eu lembro, eu lembro. Qual é o orçamento? Tempo. Aí ele. Não, não sei o que, fugiu da pergunta e tudo mais, mas eu tinha mais ou menos uma ideia. Tenho eu mais é. ou menos uma ideia do valor. Né? Então, a gente tem que ter essa noção para a gente saber o que, que a gente pode planejar. Porque também, se o recurso, vamos supor, é 300 mil só pode gastar que ele pode até fazer um aditivo, né? Uhum. Mas só pode gastar em cima daquele valor. É. Então tem e que ter um aditivo, planejamento. E o aditivo tem X% para é, o esporte. É 25%. É 25%, se eu não me engano. Marcos, viu aí, parceiro? Viu aí porque que esse cara precisava vir aqui? Porque que eu insisti tanto, briguei tanto? Não, e não ele tanto e... assim, ah, né? ah, <laughs> você não queria vir. Já queria desistir até do esporte. E o mais não. interessante é o seguinte, ó. É, a gente tá, a gente, a gente acaba tá no mesmo grupo e de WhatsApp e vários outros grupos. E todo mundo, assim para mim, Gil, não, leva o Dr. Jorge, leva o Dr. Jorge. Não é para defender bandeira, não é para defender camisa. Não é para defender isso não. É para a gente ter essas ideias, ideias sensatas, ideias boas, que possa favorecer o nosso esporte, entendeu? O futebol, o esporte como como, como um todo. Não é, viu, minha amiga, não é para defender é, é, Pissarrão ou, ou outro time qualquer, ou Barrinho ou tudo mais, é o esporte em si, porque o rural é caro, caríssimo, entendeu? E tem clube, tem clube aí, fora alguns outros, né? Porque aí também é, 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 eu, eu vou questionar o que de, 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 de Batista. Não vou questionar de Batista, o dinheiro é dele, ele faz o que ele quiser, entendeu? É a paixão dele, respeito, mas tem clubes que estão com dificuldade de se manter. É. Tem clubes que estão com dificuldade Ainda de trazer jogadores. Ainda mais é. com jogos seguidos. Você entendeu? Talvez é por isso que esse ano o Pissarrão teve dificuldade para trazer o menino lá de Guanabi, que fez não sei quantos gols, no último jogo e ficou de fora. Você entendeu? E assim, é, acaba tendo jogos seguidos, esses jogadores têm compromissos em outros lugares também, e aí você não consegue trazer para os jogos. Isso. Né? E aí por isso que talvez tenha algumas surpresas no campeonato agora de alguns times com menos expressão, né? Porque já disputar o campeonato já é difícil, mas tem times com orçamento melhores que estão aí, ó. É, e Entendeu? Até, né? ah, tem time que e, já vai pro estádio aí. E, e foi e agora, Gil, eu, eu acho que pelo andar da carruagem do rural, essa nos outros anos normalmente, 2019, por exemplo, eu lembro que a final foi no finalzinho de outubro, né? 27 ou 26. 27 de outubro. 27, 27. Ainda dói? Ah, não, de boa. Foi pra barrinha. <laughs> ah, dói, dói, dói. Você viu o reflexo dele dói. Paca. Dói. Não, ainda não. dói. Tá, tá ouvindo aí? Tá tranquilo, fica à vontade. Derrubou é... um o microfone, gente. Não, foi pra acho barrinha. Que ele, te... ele queria me agredir, só porque eu lembrei, <laughs> rapaz. Não, foi pra barrinha, foi pra barrinha. Pra barrinha pode. para barrinha pode. A gente tem que aceitar, né? Não, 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 foi uma bela arbitragem dela. A barrinha mereceu, merecia. merecia e a barrinha tô... merecia também. Então, assim, eu também uma coisa. E, e, e eu acho que faz parte, né? Você tem que entrar em campo sabendo ganhar e perder, desde que haja. Uma partida equilibrada, não Qual tenha foi? erro de arbitragem, entendeu? E, e naquele ano foi tudo. Foi show de bola. E, e eu queria falar outra coisa, que não não quero desmerecer ninguém com essa analogia que eu fiz. Porque, assim, por exemplo, na Secretaria de Saúde, ah, não é um enfermeiro, ah, mas é um profissional da área. E aquele profissional tem cursos de especialização que você faz, uma gestão, eu, eu mesmo já fiz. Que assim capacita possibilita que aquele profissional mesmo sendo de outra área assuma o uhum. cargo entendeu não estou querendo falar ah, não, não tem que não ser, é... não. isso não mas na, no esporte eu acho que o ideal é que seja um profissional que, que seja uma, área uma pessoa capacitada. técnica capacitada para assumir esse, esse difícil cargo que não é fácil não tá vendo aí Marcos a fala do nosso amigo Basílio aí vou... se você não colocar Marcos ele aí. Ah, agora pique. nós vamos perder um parceiro pro resto da vida. Que ali é rancoroso, eu conheço, viu? Calma aí, hein? Mão de pau rancoroso. Antes de. de, de antes de falar de, de Basílio, eu queria só fazer um lembrete. Você falou aí da, quando você machucou. Hoje eu lembro muito que ficou, uma, ficou marcado. Quando a gente foi fazer um jogo. Acho que foi num torneio. Com teu pai lá em Brumado. Cezinha quebrou a perna. Lembro, lembra. Aquele dia ali ficou marcado ali, acho que para todo mundo que tá naquele dia, entendeu? Lembra. Então, assim, é uma coisa, foi uma tragédia, né? É igual o Gil falou, é muita responsabilidade. É. E aquela época lá, naquela época lá, eu acho que meu pai demorou uns três dias pra chegar de casa. casa é foi puxado. A tal das embaixadas que a gente fazia, a gente é. saía aqui pra jogar né, em outras cidades, ia de pau de arara. onde você vai no ônibus e o cara não cai ir, não. É. O cara não cai não. Não tem ar-condicionado, hum. não tem o quê? A gente ia de pau de arara. Pau de arara mesmo. Pra, pra chegar para jogar em Macaúbas, que hoje é perto. Ô oh, meu Deus do céu. Era longe. Não, Estrada e, de chão. E, e sol hoje também, questão de sol. Ah, Se ó. você colocar o menino para jogar hoje, 10 horas, o povo já tá. Deixa eu te contar um resenha aqui, Complicado. Com... Uma vez nós fomos jogar em Caetité. Em e aí, teu tio Carlão, né? Badinho, babá, esses caras. Esses caras aprontavam, velho. E aí nós somos na viagem, num caminhão de Silarino. De e vai nessa viagem. E aí babá pegou um. Um shampoo, jogou água na cabeça de Carlão e jogou o shampoo na cabeça de Carlão. Um cinco minutos o cabelo tava vermelho. Meu Deus. <laughs> Queimou... <Sado. risos> Queimou o cabelo todinho, velho. Mas rapaz, era uma resenha, essas viagens. Nossa, era gostosa demais. É. É. E hoje você chega pro cara, não, é não sei o que, vamos jogar no sei onde ali, ah, não vou, é ônibus, não sei o que, o Moisés é velho e a gente ia em pau de arara. É verdade que você sentava no colo de Basílio mesmo, assim, que o Basílio lhe pegava meu, no colo. Adão treinando. Ele, ele contou aqui, não foi, Max? Eu vou salvar ele o fala, Ele fala que, que ele cuidava de mim. De você era pequenininho eu... e tudo mais. Mas ali. você sabia que quando eu machuquei, é, quem correu atrás e me ajudou na, na cirurgia foi ele. Ele contou isso aqui. Foi Basílio que me operou. Ô, oh, mentiroso, essa oh, parte oh. não é mentira, não, tá vendo? Basílio que me operou. E ele ainda tinha esperança de eu ainda dar, ainda tentar fazer alguma avaliação em algum time, entendeu? Isso ele contou. É, foi verdade, Cuidava não, mesmo, tirou. Yasmin. Cuidava mesmo. Então botava no colo, mesmo. Quando eu fui casar mesmo, ele chegou para mim e falou: Tem certeza que você vai casar já? Está novo. Tá novinho, ah, que bom é. o filme com Yasmin. Tá novo. Tá novo. <risos> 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 no, calma. aí o engraçado foi assim, eu, eh, assim, você era pequeno e tal e a gente jogava, estudava, então a gente, né? Eu também casei muito cedo. Você vê que eu tenho uma filha hoje que tem 28 anos, 29, 29 anos. A minha filha mais velha tem 29. Fez agora dia 26 de outubro. E aí a gente acaba casando novo, né? E assim. Aí um dia eu tava conversando com o Zal, seu tio. Uhum. E a gente bateu no papo ali, o Zal falou assim: Gil, que ver bom de bola é o filho de Adão. Eu falei filho de Adão não, não, molequinho pequenininho que tem lá, ele falou assim, não, ele é bom de bola, ele é craque, ele é fera. E aí eu fui uma vez no treino da escolinha no, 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 no campo do Polivalente uhum. pra ver você jogar, você era moleque. Entendeu? E assim, sem resenha, Basílio tava lá. É. Eu não quis dar moral pra né? ele. É. Tinha que em, São em, em São Paulo eu vi Ele falar. tava lá nos treinos, ele acompanhava os treinos, velho. Ele acompanhava os treinos e ele realmente ele falou essa história aqui, que ele é, quando ele viu aquela situação de você machucado, que ele correu atrás de cirurgia e tudo mais, correu... pra ver, que ele viu o desespero ele de Adão me levava tudo Ele levava conquista e fui umas quatro vezes com conquista com ele. ele é, ele é uma atrás, figura boa. Me... Ele, é, ele é uma figura controversa, mas é uma figura boa, mas ele achou é de bola. Ruim, goleiro, mão de pau. Ah, ele fala me que era o melhor que tinha Não, ele me apagou. Vale... Ele, ele me apagou uma vez, acho que ele deu também. Ele saiu do gol, ninguém podia ficar perto. Ruim, ah, ruim. Fraco, vale. fraco, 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 fraco. fraco. Você ia falar, fica à vontade. Em São Paulo eu ouvia falar porque minha família é da Rua do Fogo também, né? E morava é... com os primos em São Paulo. Eu ouvia falar Cláudio de Adão. Era desse jeito, era Cláudio de Adão, de Adão, não era Cláudio Adão, eu descobri não? Que era Cláudio de Adão, Adão o nome dele. Mas eu ouvia falar até que infelizmente eu ouvi falar do, do dia que, que Cláudio machucou nesse. nesse assim. E eu eu tinha uma curiosidade de perguntar essa história para ele. É, e não... é. Eu na na época que eu vim embora de férias eu tinha muita moral no Vitória. Mas dessa parte. Eu disputei uma Copa Nike no Vitória. A é Copa Nike não sei se hoje ainda existe, porque eu acho que não. se tem. A Copa Nike você disputava em ano e ano. assim Um ano disputou 92, que era de 92. No outro ano era só de 93. No outro ano era só 94. E essa Copa no Rio de Janeiro, eu cheguei no Vitória no mês de, de Fevereiro. Eu tinha 14 anos de vitória. De 14 dias de Vitória. E a convocação saiu. Eu tinha mais de 35 pessoas na, no nosso grupo, né? Uhum. Da, na, da minha idade. E só ia 14. E eu fui incluído entre os 14. E, e o professor me levou. Só era dois atacantes, foi eu e o outro. E nessa Copa Nike eu acabei disputando contra o Neymar, que é Neymar no meu ano, 92. Uhum. Joguei contra Neymar, joguei contra o Felipe Coutinho, Vasco, Flamengo, que é o nosso grupo. É, Vasco, Flamengo deles, e né? Santos exatamente. Essa Copa Nike eu tinha muita. Assim, com mais raiva de você, bem. eu fico agora, porra. É. <laughs> agora eu fiquei com raiva. É. <laughs> Eu tava bem, Aí nós estamos é sofrendo porque é Neymar é referência técnica da seleção brasileira e tá machucado. Felipe Coutinho sumiu. <laughs> sumiu. Uhum. Como é que Mas... não fica com raiva desse cabra agora, rapaz? Diz que tem umas competiçãozinha lá que eu tinha. Boa. Mas é brincadeira, cara. É brincadeira. É? Você tem razão. Tudo no seu tempo, tudo. É. é tudo no tempo de Deus. É tudo no tempo de Deus. E assim, o gostoso de saber é que você não tem nenhuma mágoa, nem nenhum arrependimento, não. não tem nada, porque. Agora o Dr. Jorge colocou. mágoa, arrependimento, só f... carrega a gente para trás. É... pô, cara, tem uns caras revivendo as coisas aqui. Neto Fernandes, netinho, netinho. Ele tá dizendo aqui, ó: "Era muito bom quando saímos com a escolinha, outra amistosa inesquecível foi a viagem para Piatã e a céu. Deve ter aprontado alguma coisa que você é descarado, véio. Você deve ter aprontado alguma coisa, viu, Neto? Ele, ele... Aí ele tá lembrando, o ônibus perdeu o freio. <laughs> Piatã. Nós descendo na Serra de Piatã, o ônibus perdeu o freio. <laughs> Rapaz. Meu Deus da morte Agora, nos olhos. Meu pai ficou branco. <laughs> Eu... Adailto Araújo Adailto, se eu ficar lendo muita mensagem do Marcelo do Trator vai chorar Aí Adailto colocou assim, professor Adão foi um exemplo para o futebol livramentense faz muita falta, muita mesmo viu Adailto, muita mesmo mas assim, tá no lugar melhor, com certeza vai lá Marcão, senão o Basílio vai me. e Neto ainda lembra aqui que lá em Brumado, quando o Cezinha quebrou a perna os caras ameaçaram com canivete ainda foi eu, Lé. Né? Esse, é, que antigamente quando ia jogar a escolinha contra o Ajax, Jesus amado, parecia clássico, era a guerra. Vamos meninos... lá que a gente ainda vai fazer aquela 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 questão da tabela aqui, ó. Buyu tá lembrando 2 a 1 um aqui, ó. De onde, gente? Santos. Ah, tem, <laughs> <pô>, mano. <laughs> Ô, bujô. Bujô. Foi um resultado necessário para o rebaixamento do Vasco. Pronto. Já estava. Falei, massa, já... meu amigo Railan, Vascaíno da Barrinha também entrou. Que agora entrou na hora errada. Viu? Botou aqui. Cheguei, Gil. Chegou já caindo. <risos> <risos> Chegou já caindo. O que é que Talita tá disse aqui? Agora eu quero é beber as duas caixas de cerveja que ganhei no domingo. Pô, velho. Talita tá postou. Thalita, a esposa de Lindomar, de Lindomar, apostou que ali é guerreira, você sabe que ali é torcedora hum. mesmo, né? E na hora da briga, da confusão, tá lá gritando, e aí ela apostou que a gente ia vencer, e aí ganhamos. Marcelo, engole, amigo. Hum. O vídeo de Basílio porque <laughs> senão. Ele, ele tá aqui no meu zap já cobrando aqui, ó. É, antes de, de, de botar o vídeo meu de Bazeiro, Não, Basílio a gente queria agradecer ele pela doação de algumas coisas que a gente ah, tá pô. precisando aqui. Basílio, brigadão, gratidão. Vamos lá pro seu vídeo, né? Hugo Mesquita colocou, KK, briga entre Yasmin e Basílio. Basílio é tu? É pra casar. <laughs> ai, ai. É, mas aí agora a Claudio queimou o filme de Basílio. É. É porque também, mas Basílio botava ele no colo, sentava no colo, não queria ver o filho no... Vi, rapaz. Basílio, você pegou mal, parceiro. Você obrou mal aí, viu? Vai lá. Vamos lá, viu? Vai, vai ter som pra nós aqui? Só imagem. Só imagem? Quatro horas com os de imagem. De Rio de contas, com com os daqui, fizemos um intercâmbio <laughs> e conseguimos chegar lá em Fira de, Santama, de Santana, de Santana. E nossa sede foi em concessão ah, pessoal, do Ricardo. Coité. temos lá é, três partidas maravilhosas com esses meninos. O neto Baiano também se deslanchou, né? foi até artilheiro do, do Brasil. Teve o prazer do professor não estar com ele. O cara foi mestre. Tá aí, Gil está aí, sabe disso, que foi mestre não só meu, como de vários caras daqui, naquela época, tipo, nem de Beto, Inesquecível, nem um cara desse fundamental. né? E eu digo para vocês que o professor Adão foi um cara da porra, formidável. Fizemos outra história também em Livramento. A outra história nossa foi é, pegar, na época, Arthur era o presidente da Liga, mas eu tomei a frente da seleção para botar no intermunicipal. Primeiro intermunicipal de Livramento foi. É, Adão treinador e eu diretor. Eu era o diretor que comandava a seleção em tudo, né? Tudo, as contratações, alojamentos, tudo aqui com a gente. Então antes fizemos. Eu vesti essa camisa hoje para mostrar para vocês o tanto que aquele cara era meu parceiro. Entendeu? Na época Arthur não queria ele para ser treinador. E eu falei, não, que a gente não tem outro e a gente não vai buscar de fora. O treinador foi ele. Fizemos uma campanha maravilhosa e também jogadores de fora para participar e representar. Então está aí. Esse menino aí, Cláudio, que está aí, ele sabe que passamos um momento difícil, na época que até tirei ele do treino pela manhã, no dia de quinta-feira. Na segunda ele ia voltar para o Vitória, né que estava fazendo um trabalho bonito no Vitória, em Salvador. E aí o que foi que aconteceu? Ele não me ouviu, falei com ele que ele ia comer a bola na segunda-feira, né? Que ele estava retornando para Salvador para disputa do Campeonato Baiano. Simplesmente no domingo, pela manhã, ele foi para o barba e lá machucou. Uma lesão feia, aquela lesão de Ronaldão, fenômeno que aconteceu lá no Inter de Milão. A mesma lesão do mesmo jeito, a bolacha do jeito rompeu ficou muito tempo aí parado, o Adão quase que entra em depressão, mas a mãe, a própria mãe dele, né? Eu tive o prazer de botar no meu carro, levar para Vitória da Conquista e cuidar dele. Mas né, fiz fiz pedir para fazer a cirurgia, botei o Dr. Humberto fez a cirurgia dele, é, fizemos ressonância, compramos tudo. E ele ficou aí. Mas infelizmente aquele prazo para poder é, é, dar repouso e retornar, aconteceu que o Cláudio aí foi um pouco meio desdeixado e ficou nessa situação aí, mas eu quero só dizer que o nosso, a nossa história foi feita dentro de livramento, né, ele se foi, a gente tem eternas saudades, né, dele, e parceiro, companheiro, amigo, entendeu, um cara da porra, brincalhão, rapaz falar de Adão, me emociona e bate aqui dentro. Então, eu dizer para vocês que, que Deus abençoe aí o filho dele, na carreira dele, e na escolinha, nos dando -nos uma oportunidade. É meu parceiro, né, trabalha comigo lá, que hoje eu represento a divisão de base do Vitória da Conquista no Campeonato Baiano, né, Leva jogadores daqui para lá e ele sempre está me ajudando aí, botando alguns jogadores da escolinha, traque do futuro, que ele continua aí, é, representando o pai dele, e isso é muito importante. Cláudio, que Deus te abençoe, tá? E que você continue sendo esse cara aí. Seu pai é uma coisa. Eu tô Jorge, aquele abraço que vai estar tá participando aí também. É um cara influente no futebol que está aí sempre fazendo seus vídeos, levantando polêmica. Mas é isso mesmo. É que Deus abençoe vocês. Boa sorte. Um beijo no coração. Que Deus esteja na frente de tudo. Obrigado. É... Bom dia a todos, né? Eu sei que na hora que vocês forem ouvir esse vídeo, é, eu vou estar de noite e eu então vou desejar uma boa noite a todos. E tive o convite para poder falar sobre um pouco da história do professor Adão, cara formidável. Fica, fica à vontade, Cláudia pra você falar. Marcos, eu vou mandar um negócio pra você aí, viu? Tem uma pessoa aqui pedindo para colocar aí. Fica à vontade. Só queria agradecer a professor Basílio aí por, por tudo, por tudo que fez por mim aí. E é um parceiro mesmo, parceiro me ajuda aí diariamente. O que eu precisar ali é só falar. Pensa numa pessoa do bem, é aquele homem, eu gosto muito dele. E um abraço, viu, professor? Tamo junto. Doutor Jorge, Basílio é o quê, doutor Jorge? A Basílio é, é um fenômeno do futebol, um, um grande entendedor do futebol, né? Isso aí, acho que ninguém pode negar. Eu já tive a oportunidade de estar em campo, a primeira vez que eu vi assim, estando do lado dele, treinando um time próximo, né? Estava com o Cuiú, com o Marcelo, com toda a turma ali da matinha, da, da telha. Foi no nado de baixo, naquela oitava, não, quarta de final, né? Acho que foi quartas ou, ou oitavas ou quartas. Eu acho que foi 2019. Não, foi, foi que, 2019. O Nado, é, que o Nado eliminou o sítio novo. Foi nas quartas de final. Isso, no jogo, isso, isso. É, eu fui nos dois jogos e eu vi como o Vasílio trabalha. É impressionante. Eu é... tive o prazer de ser campeão com ele. viu de contas, várias vezes, várias vezes. Várias vezes. Uhum. Ele... Aí, ali foi a primeira vez e me chamou a atenção. Eu falei, pô, realmente é profissional, treinador profissional e polêmico também, né? Deu troco, tá vendo? Aí? É, ele, ele, ele prometeu que assim que o time dele saísse, se saísse, né? Assim que ele concluísse o trabalho. Que ele ia falar A vazia d'água que fez um grande, um grande campeonato também, né? A vazia d'água é, que ele iria soltar. A... Soltar algumas palavras é... aí, né? Vamos, vamos esperar, aguardar. Então, boa, vamos, boa vamos aguardar. Perebom, eu chamo ele de Perebom. Perebom. Você fez uma promessa aí mesmo. Tem um áudio seu dizendo que depois que seu time fosse eliminado, que você ia falar algumas coisas que aconteceram no campeonato rural, dentro da liga. E a gente quer saber o que é isso aí. Doutor Jorge lembrou bem. Ô, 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 Marcos, eu te enviei um áudio aí. É Neto, tá cobrando aqui. Diz que foi, é um rapaz de. Piatã. De Piatã. Gil, o áudio que eu te enviei no zap do professor Edson. Tu ouviu aí? Da cidade de Piatã, falando do professor Adão. Daí na hora que tu tiver no ponto aí, tu me avisa pra gente passar esse áudio aí, porque assim, é... é durante... Cláudio vai carregar esse negócio de de, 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 de... de Adão pra tua vida todinha, parceiro. Sem dúvida. Pra tua vida todinha. E assim, a gente aqui perto de você agora, acho que o Dr. Jorge tem esse mesmo sentimento, a gente percebe realmente que não te pesa, não tem um peso, né? Você... Hoje a referência da Escolinha é você, mas a história da Escolinha começou com ele, Sem dúvida. né, e assim, mas é bom que não tem um peso, é. não tem aquele peso, é isso que eu falo, no, no primeiro programa, me pediram para contar um pouco da história, aí eu tava falando com relação a isso, eu me senti assim, era pesado, eu chegava na cidade, jogava bola, matava pau, velho, e o cara falava assim, é filho de quem? É filho de gatão, ah, não, não, não joga nada e perto aqui de ligamento gatão. Tem muito disso, né, já pergunta logo, é filho de quem? É desse então, jeito. Aí Miguel tá jogando lá em Brumado, uma competição, não sei o que tal, tá. E o cara tá lá assistindo o um jogo e falou, pô, que cabeludinho bom Sim. de bola, velho. Aí falou assim, é filho de quem? O cara falou assim, filho de Giro Gatão. Ah, é bom. Mas não tava olhando que ele é bom de bola. Eu sei. Tava olhando que ela é, é referência, entendeu? Então a gente acaba carregando essa história. Isso, né? mesmo. é Vamos fazer diferente. Você tem direito a fazer uma pergunta, ou para mim, ou para ele. Ah, você tem que deixar eu pensar, né? Fica à vontade. Você já ouviu o áudio? Não. Ouve o áudio enquanto não eu penso. Aqui. Eu não ainda, não. Vocês estão conversando não posso ouvir. Então vai lá, vá lá enquanto eu ouço aqui. Deixa o Dr. Jorge tá pensando o que, que ele vai fazer aqui. Não, já porque põe foi o áudio na... aí. Deixa eu ouvir o áudio aqui primeiro, aqui para depois daqui a pouco o cara tá. Tá xingando todo mundo aí? Sim, é, então. tá xingando o Dr. Jorge aqui. Eu não vou querer uma confusão <laughs> dessa aqui, porque entendeu? Não, mas é, é cor de netinho. O netinho, você sabe que netinho é o cara, né? Você tem direito a fazer aí uma pergunta. Eu queria pensar mais, fazer uma pergunta, aquela pergunta. Você me pegou de surpresa. Cláudio Adão, vou perguntar para ele. Pode. Nossa, <risos> <risos> Nossa, o programa é seu, moço. É, é. Tá lá na é, Vamos pensar assim, professor Adão nunca te pediu nada. Meu Deus. Não, não. Você joga onde você quiser. Aí. Você tá novo ainda, 31 anos, né? Tito aí tá com 41 jogando bola. É. E jogando muito bem, né? Você pediu para fazer aquela comparação lá com o Kaique. que tá começando perto de Tito. É mas, é mas. Hoje. Batista chega, Cláudio, não, não quero mais. Tchau. Tá doido? Batista não, tá doido. É, tá. Não. É. Eu, eu não posso mexer. Não, deixa eu é, jogar é. a pedra pra cima. É, né? vai, vai. Tá dispensado. Aí, como a gente já tá no final do ano, né? E você não tem proposta nenhuma de time nenhum, mas você vai escolher um time pra jogar que não seja a Matinha. Agora foi bom você Aí você, pô é, A Matinha eu sei que tem um peso do pedido do teu pai É, claro. mas não vale É, mas não vale a Matinha a, a Matinha já tá suspeita aí se a gente Todo ruim, mundo já sabe Você com essa carinha inocente, você é gente ruim hein? Não, pô se a gente ruim. Escolhe um time agora Não, eu quero jogar nesse time E nem olha pra Yasmin também Pra Yasmin escolher não Não, você sabe? Então manda mensagem Ué, peraí, peraí Eu vou levantar aqui pra saber Peraí Não, espera aí não. Eu digo pela estrutura, pela comunidade, pelas pessoas. Pela estrutura, pela comunidade, pelas pessoas, pela torcida, pela torcida por tudo. Certeza? Não, assim. Matina não pode, pô. Não, entendi, entendi. Porque assim, eu sempre tive aquele pensamento: só fui enganchado em Batista aí. Era dois anos no máximo em cada equipe. Tanto que no Sítio Novo eu fiquei dois anos. Uma vez eu fui lá do e limo, a paz não queria sair mais, não. No Sítio Novo eu queria sair mais. Pensa na comunidade. comunidade que, é, Meu Deus do céu, a comunidade do Sítio Novo. É. Um... Show de bola, show de E bola. aí, mas eu falei, velho, eu, eu quero ter, assim, o prazer de quando parar de jogar. O cara falava assim: não, Claudio jogou na minha comunidade aqui. Passou em todas? Passei aqui, Claudio passou aqui, entendeu? Eu Porque tenho eu, isso. E uma comunidade, assim. Com isso, né? Os 32 times né? eu, eu particularmente Eu fundindo um dia no é, é do, muito do, do bom campo bom do Polivalente esse miserável uhum, assim. Adulei, adulei, adulei Agora assim, uma comunidade aí que eu Assim, eu criei uns olhos bons assim Pelo, pelo que eu tô vendo assim Corta pra mim aqui, Marcos Vai <laughs> Uma comunidade que cria criei uns olhos bons Que tal? Tá, eu vejo o pessoal ajudando Que or, se organizou muito Deixa, também aí, de eu, eu, últimos eu, deixa só anos eu na tela cá, É... A comunidade da Tenha Meu Deus <laughs> Aí Marcelo, aí Marcelo, Piasminha falou a telha. Hein? É mesmo. Daqui eu ouvi. Porque eu, é assim, ouvi, a Telha eu, eu achei ouvi, que ouvi, ouvi ela falou final, telha, não, eu, eu ouvi. Eu achei que a Telha se organizou muito Monço nos últimos anos, entendeu? Céu. Se organizou muito, a comunidade abraçou realmente assim, Uma se... torcida fanática e, sim, e, e assim entendido? tá tendo, um. estão contratando um treinador, antigamente não tinha muita gente mexendo, agora assim contrata uma pessoa, a pessoa toma conta, entendeu? Tá criando um time bom e a telha tem uma torcida, velho, uma torcida muito forte no Meu campeonato Deus aí. Deus. Peraí, e peraí, uma peraí. torcida que nos últimos anos vem dando exemplo, né? E e isso, não, exatamente. Diariamente. A, telha, a telha se criou, Sim, a telha se criou telha isso, hoje virou isso, um exemplo, doido. entendeu? Assim, em questão de, de comportamento de tudo, de organização, a telha arrecada muito bem aí, tem muitas pessoas ajudando aí, isso. igual o Marcelo falou, e eu acho que é uma, uma comunidade que Tá merecendo ganhar um campeonato é. rural. Pela grandeza, entendeu? pelo tamanho do time. E investimento, entendeu? Porque assim, eu torço pro time que investe. O time que investe é igual um time que vai bater no sítio novo mesmo. Pensa no cara que ficou feliz com o título do sítio novo, foi eu. Porque eu, eu gostava muito do sítio novo, assim. <laughs> Júlia tá aqui, Monteiro, calma. Monteiro. <laughs> Mas eu falei pra ela, velho, porque o Monteiro eu nunca joguei no Monteiro. Nunca. Meu Deus. Eu, nunca, nunca joguei no Monteiro. E é um é um clube assim que... Que me enchiu os olhos também jogar lá no Monteiro por Olha, causa. Velho, eu não esperava isso de você, não, viu? Uma traição desse... é. mas... Você, no mínimo, tinha que ter dito aqui a barrinha, porque você tá aqui. Mas, não tenho... mas convidei, o problema porra. sabe o que é? Que a barrinha eu já joguei na barrinha. Não, mas comigo lá não, gente. É. Ah, não, não e, e a barrinha já ganhou um campeonato. É o eu tinha caso. vontade assim. É o De tá aí. aqui, Campo Alegre! Ah, <laughs> imagina eu chegar aí no, no telha o ano que vem, meu, Campeão suposto. e artilheiro. Chega no telha o ano que vem, a telha nunca ganhou um título do rural. Cláudio vai pra telha, e a ganha. telha é campeão 2024. Aí você não sai não nunca, mãe, nunca mãe. mais de lá. Em, em tá cima do Cerdeiro ou da Barrinha, Ixi. Marcelo morre. 30 <risos> <risos> dias de festa. A Barrinha 2019 foram 15, 22 dias de festa. Ah, a telha, é má, a telha é base, Eu falo pra é quem que fazia. É Campo Alegre, Cal, Campo Alegre. O time que é campeão do Rural, ele tem que comemorar o ano todo, gente. Porque ganhar não o é Campeonato fácil. Rural é muito é, difícil. É muito difícil. Bem, bem Muito colocado. difícil ganhar o é um Campeonato Doutor Jorge, rural. nós ganhamos o Campeonato, se não me engano, 26 ou 27, realmente. Na segunda-feira, se não me engano, foi feriado de alguma coisa. E Servidor eu tinha... público. Isso, eu tinha... Isso. Cara, eu tinha combinado um, um passeio com minha família, minhas meninas... De conquista, estava aqui e tal. As outras duas meninas já ainda moravam aqui ainda uhum. e eu tinha combinado um passeio no Sazabé com elas. Cara, eu acordei de ressaco umas 9 horas da manhã. Eu não pisava no chão, não, gente. Aí eu tava com um troféu lá em casa ainda, porque depois eu dei o troféu de, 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 treina, de melhor treinador do rural, que é outra coisa também, que é assim: é, eu, eu dou um conselho para a liga, não faça esse troféu do treinador do, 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 do rural para o cara que é campeão. Né? Faça. Por uma... Naquele ano talvez eu tenha merecido, porque nós subimos o Taquari, nós somos campeões com o Taquari praticamente, né? Da Série B, e eu fui campeão com a barrinha. Mas esse troféu, ele tem que ser dado é, é ao longo do campeonato, não é só o campeão. É diferente do artilheiro. que o artilheiro é assim, né? É ao longo do campeonato, né? Talvez uhum. na final você não faz gol, Isso. mas durante o campeonato você fez 10, 15 gols. Então a liga tem que pensar diferente, porque senão fica aquela coisa de. Pô, tem que ser campeão. O campeão leva o troféu. É igual o goleiro, o melhor goleiro. A maioria das vezes levam isso como campeão sendo o melhor goleiro. Você e entendeu? às vezes eu discordo. Quando eu presenço uns campeonatos assim, eu, às vezes eu não discordo. Não é é, é? é uma construção. Isso. Eu tenho um exemplo aqui. O ano passado, o ADC foi campeão em Paramirim hum. E André não foi é, premiado como o melhor goleiro. E sim Giovanni Catuaba. Pois é. Do... Exato. É uma construção. Então, você entendeu? Porque, vamos, vamos dizer assim. André é, um, André é um grande goleiro, um grandíssimo. Uhum. Mas tem uma defesa por trás, tem um tudo mais. Com um, certeza. Um, um ali. E talvez Giovanni Catoabe ele, ele apareceu mais em outros aspectos, mais defesa e tudo. Exemplo: Léo Jardim do Vasco. É um dos melhores goleiros do campeonato hoje. O Botafogo vai ser campeão, o goleiro do Botafogo é muito bom, mas Léo Jardim é o cara que mais faz defesa difícil no campeonato, você entendeu? Então você tem que avaliar tudo isso. Então, é, quando eu acordei no dia que a gente foi campeão na segunda-feira. Eu olhava pro troféu assim, porra, velho, eu fui campeão jogando bola. Eu sou hoje campeão. Cara, puta que pariu. E as pessoas às vezes não dão esse valor que nós esportistas damos, entendeu? Uhum. Aí minha esposa olhava assim, não gosta muito de futebol. Agora ela tá gostando, né? Ela tá gostando agora, que ela, ela, que, ela que viaja com o Miguel para Salvador e tudo mais. Uhum. Agora tá amando. Vai no estádio, torce tudo mais. Tem jogo, ela vai. E aí assim, não, não tinha aquele valor. Eu entendeu? Não tinha aquele valor para ela. E para mim tinha. Né? É um trabalho, é uma construção. Era toda terça-feira treino, era toda sexta-feira treino, né? É, é você discutir com o jogador, é você pô, faz isso, faz aquilo. Então você matou. Ser campeão do rural é algo diferenciado. Já é um prêmio. Eu falava direto, eu falava direto para ela. Eu, eu não posso parar enquanto eu não ser campeão do rural mano ano. Pelo é então de Seu sonho é então pela telha. <laughs> Marcelo. Acorda aí, miserável. O sonho é. do pai dele que ele quer realizar matinha. é matinha. Mas o sonho dele, dele é, é telha. a telha. Vai ser só quando liberar. Aí vai ser a vida. Tu vai ter que. Não, daqui mas, 10 anos, Não, 12 não, não. Anos. Mas ele precisa tomar iniciativa aí. Pelo menos a parte do pai ele vai ter que dar um jeito dele 37 anos por aí. Mas eu vou, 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 vou falar, assim, vou ser sincero para você. Rapaz, quem tá de fora não pode não ter a noção, não, mas. Batista é uma pessoa. Eu imagino. Meu Deus. Eu imagino. Tem as polêmicas que tem ali, quem não ali, gosta, ali, tudo mais, ali, mas ele ali. é amante do ele, futebol. Ele, ele, ele. Não é assim, é um cara que só ajuda quem é com ele, não. Ele ajuda o é, um, cidadão eu, de coração. Ele você é um tá cara espetacular. já convidei pra vir aqui, para mas. Vai não, eu acho que não vem, não. Não vem não. Bem, não. Ele falou tá doido, rapaz. Tá doido? Tá doido. Bem, não. Eu, não, moço, vamos lá bater um papo. Ele, não, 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 não é hora ainda não. É. <laughs> Ele tava na escolinha, porque ele tem um menino muito bom de bola também. Paulo, É, Paulo Louquinho. show de bola. E aí ele. Não, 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 ainda não, ainda não. não, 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 não. Então, aí eu falei: essa aqui não vem nunca mais, nunca, Nuquinha. Você tem direito a uma pergunta. Ou pra Pra mim ou pra ele? Não, relaxa, calma, pressão. Você fez uma pergunta monstruosa pra ele. Não, não vou retribuir, né? <laughs> é claro de feito, bem feito. Vou retribuir. Né? <laughs> ah, é. É essa mesmo não eu ia, eu ia perguntar uma mas ele já como ele já falou aqui que era o segundo time dele a barrinha eu ia perguntar por quem ele tá torcendo agora mas já já falou que era a barrinha e tal então não não vou nem entrar nesse. Aspecto. Eu estou devendo uma camisa para ele. Talita? Não. Vamos ajeitar uma camisa aqui para esse homem aqui. Talita, me ajuda aí, pelo amor de não. Deus. Ele vai passar o número dele, tamanho tudo no, no meu WhatsApp. Eu te mando e tu ajeita. Eu, eu já ganhei uma, uma camisa da Barrinha em 2000 e. Não, mas é 2004. a de 2023 Está muito linda. Tá, muito linda. Tá. Tá Talita, bom gosto. Total, viu, Thalita? Ainda mais que essa amizade agora com Júlia, Manoela aí, maravilhosa. É, a aí agora, Barrinha e Monteiro, vai ficar pesado. gêmeos ativar. É. Morre, Marcelo do Trator. Eu vou deixar a torcida dele de lado e vou fazer a pergunta que não quer calar. Para você, hum. doutor Jorge, quem vai ser o campeão rural de 2023? Olha, ano passado. Pensa ano passado eu fiquei numa dúvida, bicho. E vai falar. ficar gravado, fica gravado. Eu. Aí, eu pra ele, falando pra ano passado. Nós o temos um quadro aqui. O Mural de 2000. Que... Nós temos um quadro aqui que vai ser o quadro dos palpites daqui a pouco, peraí, pra tudo. Ano passado eu fiquei numa dúvida terrível. Eu falei, caralho, caramba, a, a final esse ano eu acho que é nada de cima e City novo. E acabou sendo uma semifinal uma que semifinal. foi uma final antecipada, né? Tanto que o sítio novo foi campeão. Mas. Pelo elenco você via que não tinha, né? Esse ano, se, se eu tivesse que apostar, afinal é nada de cima. Desculpa aí, Vereda, que também está é, um grande time. Né? Se pegar nossa, Luan goleiro domingo, pelo amor de Deus. Rapaz, o cara o cara te, te, explodiu. Tinha, tinha, desculpa, tinha uns vídeos seu que toda hora só assim: Luan, Lua, Luan de novo. Não, eles, Luan ele, de novo. Ele, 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 ah, ele, ele não deu uma, deu uma de bola. Aérea. Não, bola aérea ele, ele saiu de todas as bolas. Bola aérea, segurou todas, Caramba. todas. Claudio Adão, vídeos. eu sei que Rapaz, ver todos os vídeos. Viu os vídeos de então, assim, jogando Luan de novo, Luan de novo. Eu falei, eu falei cara, meu Deus, Deus do céu. Ele saiu de onde? Todas? Jélio Cardoso. Não, Hélio Cardoso. Eu disputei o Campeonato Rural lá esse ano. Lá com, com o pessoal lá, um amigo, Torres, Torres, Daí ainda joga. Companheiro é. meu de ataque. Eu Harry fui nesse jogo aí, que vocês... velho Torres, pelo amor de Deus, é eu irmão. Mas assim, eu mas fui parar pra pensar assim, Hélio Cardoso tem uns quatro meninos lá, que você pode Alto trazer, nível. exatamente, é. você tem o Hélio zagueiro, que é um zagueirado. Esse Geão também é atacante, né? Do, o Geão, do... atacante da beira muito bom. Aí você tem o Kaique, a qualidade dele Isso, naquele e gol do que ele que Aquele Rian também, Rian. A qualidade desse, desse Jean Rian naquele gol do no, título. Que é, golaço, tapa que ele jogou deu. Na jogou bola lateral do. Foi, foi campeão lá agora do, do Abadia. Da Abadia? Alô, galera da Abadia. Vamos lá, na final. Nossa, abraço campeão, aí, hein? Campeão. E... Golaço de Jean nos 42 do segundo Correndo. tempo. Pô, tá. E o tapa ah, que, que ele lá. deu na bola? É muito uhum. bom jogador, Jean. Muito não, então ali, esse goleiro, esse goleiro é, é de, é de, é de aquele é que ficou campeão muito, lá na jogando, Morando em São Paulo, em... É. ribeirão. Não foi ribeirão. isso, Luan, Mas na época antigamente aqui, quando Sim. tinha aquele torneio de seleção, ele campeão. Meu Deus do céu. Então, aí o ano passado eu tá, tá acertei tá fugindo. Eu falei o Nado ou Sítio deu Sítio. E agora? Né. Esse ano é o Nado ou quem passar de Sítio e Barrinha. Agora não me pergunte quem vai passar de sítio ou barrinha, não, porque eu não sei. Nós vamos perguntar daqui a é pouco. Eu não sei, não nós tem como saber. Não vamos perguntar. Não tem como saber. Mas nós vamos perguntar, ué. <laughs> Oxente. E o nado. E o nar... Perguntar mata alguém? E o, nado, e o nado de cima, hoje eu vejo como um grande favorito a ser batido. Ó, oh, hoje, hoje, hoje. Eu tava vindo na van, a gente tinha acabado de eliminar o Monteiro. E eu tava vindo na van e falei bem assim. Fizemos um, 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 um rapidão ali, né, para ver quem ia pegar quem, quem ia pegar quem, e eu disse bem assim, é, por enquanto escapamos do nada, por enquanto escapamos do nada. Aí um jogador meu corrigiu na hora, gostei, ele me corrigiu na hora, e falou bem assim, o nada escapou da gente. É, exatamente. Aí, pô, cara, legal demais, Haroldo. Aroudo, filho de Arnoldo. Ô, oh, grande. Aí né? ele falou, não, nada que escapou da gente. Mas assim, a minha, a, a, a minha reflexão naquele momento é assim, o nada é o time a ser batido. É. Ah, mas o nada pegou o time fraco, não sei o que tudo mais, mas tem um elenco bom. Tem um elenco bom, entendeu? Então tem um elenco, tem um padrão de jogo, a gente sabe que na verdade quando arma o time ali, Cláudio dá os palpites dele também, <laughs> tem mérito de Batista é claro aí poxa, quando aí quando tem mérito na parar, é um excelente mais. treinador eu... vai com certeza com certeza com certeza é, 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 e ele conhece é, é, Barrinha mérito escolinha Barrinha de cima ele tava comandando lá eu vi eu estava lá, lá ah eu vi esse miserável lá ele sentado lá comandando lá eu gritei pouco não eu e lembro. assim é, aquele ali é, naquele jogo faltou aquele jogo faltou treinador pro time da Barrinha qual Falt... lá, no, lá no, na lá na Barrinha na, na... Da Fal da barrinha. Faltou treinador pro time da barrinha. Ué. Se naquela hora que nós fizemos 2 a 0 talvez se eu tivesse colocado, fechado a casinha com mais um zagueiro, Esse talvez a gente pensamento. teria ganho um jogo. Eu mas achei assim, assim, eu achei que os jogadores achei... da barrinha achou que tava fácil demais. E aí achou assim, vamos logo fazer 3, 4 e acabar aqui. Nossa, é, porque na verdade você, é porque, na verdade, assim, nós fizemos uma proposta de jogo de marcar aquele time de vocês tão intensamente que nós cansamos no final do jogo. O primeiro faltou tempo. Faltou um pouquinho a barrinha, faltou treinador do... a barrinha ah, naquele praticamente jogo. Praticamente no primeiro tempo não passou no meio não. do campo. No primeiro tempo. E na final vai ser assim também, viu? E aconteceu isso outra vez com o Nado. Monteiro e Nado, lá no Monteiro. Monteiro fez 2x0, assim, rapidinho assim. E eu achei que o pessoal do Monteiro achou que o jogo já tava muito fácil. E aí foram. Aí nós acabamos empatando o jogo, chegou lá no Nado. É. Nós do mesmo jeitinho. 2x2, dois dois, lá no Nado 0. Agora assim, são, são, são aprendizados, né? É, se eu coloco também ali, tava 2 a 0 nós tomamos um gol muito besta, muito rápido, se eu coloco ali três zagueiros e empata, aí ia falar assim, Pô, retrancou. Aí, retrancou, é, fui é complicado, e, eu, e aí o que mais matou naquele jogo ali, assim, pra mim, e você que joga bola sabe, só quem joga bola sabe, porque torcedor e treinador do lado tem uns 300, eu, eu gosto de você, sabe por quê? Porque assim, você tá lá, filma, tudo mais, tal, mas assim você faz a sua parte de torcedor mas não intromete assim aquela coisa tem tem torcedor que fica ali ah por isso por aquilo nós perdemos o você lembra uhum. quando Verdade. nós perdemos o nós perdemos a velocidade pelo lado pelo lado esquerdo nós perdemos a posse de bola e nós ficamos sem aquelas a saída de velocidade né nós ficamos sem e aí eu tentei colocar um jogador com a mesma característica para que a gente continuasse com a mesma com a mesma intensidade do jogo uhum. isso você entendeu mas assim, naquele dia a Barrinha não teve treinador, infelizmente. É... Marcos, Agora, coloque se... aí. Deixa eu só concluir uma coisa. Fica à vontade. Vazinha e Vaza, né? E Lourenço e Alves. Podem surpreender, Calma, né? Calma, você vai dar os palpites. Mas eu um acho um time aqui. muito bom aí que eu acho nesse rural é o Alves. Um eu acho que é, o time dos Alves muito bom. Você sabia que nós temos um quadro dos palpites eu aqui? Eu sei, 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 eu assisto todos os seus programas, não penso <laughs> nenhum. Agora, é eu, só eu, falar eu... assim que eu acho que quem chega na semifinais já merecia um troféu, porque ah, não é fácil. É não, é não É difícil, não é é difícil. É ainda difícil. mais no é campeonato deles. Olha quantos times bons ficaram para trás aí. Né? É. Se, se você pensar bem, o time dos Patos... Times Patos, Lagoa passou Nova, ainda, Lagoa Nova é. telha, você entendeu? Times muito fortes. É, é, não sei se você conhece essa pessoa. Ô, Marcos, coloque aí pra gente aquela homenagem àquele jogador de quase 100 anos de idade que ainda tá jogando bola ainda do tabuleiro. É, Essa é. semana foi, eu vi, cara, eu achei interessante. Zé de Otila. A homenagem você já aumentou tá, a idade dele, você falou 60, agora lá, é 100. Ó, a homenagem do tabuleiro fez uhum. para Zé de Otila. Eu joguei com esse cara, seu pai jogou contra ele. E esse eu também. É, joguei é, no dizer, rural contra ele já. Aponta o dedo aqui no chat da gente, quem já jogou contra Zé de Otila que você vai ver a quantidade de jogadores que já jogaram. E assim, eu não tenho certeza da idade dele. Então não vou arriscar dizer, né? Eu brinco aqui, tem não, 70. E poucos, não. É, eu não tenho certeza da idade dele, mas ele assinou pelo tabuleiro, entrou em algumas partidas. Então eu, eu dou os parabéns à equipe do tabuleiro por ter feito essa homenagem ele. Tá no Instagram é. da equipe, né? É Obrigado, certo. Zé de Otila. Nós também aqui, Zé, te agradecemos é, por você ter feito aí parte do, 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 da nossa vida, né? Da nossa história e parte do futebol. Com tanto carinho, né? É, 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 era um grande zagueiro, pequeno. Mas o cara subia de cabeça que era uma maravilha. É, é, não era aquele jogador violento, Ii. técnico, entendeu? Para um jogador de zona rural, é, a gente acaba assim, tendo que se espelhar. A mesma coisa eu digo para Nestor, que jogou comigo maravilhoso, Jair. A mesma coisa eu digo para Zé Romeu da Várzea. Né? Hino, Geno, tantos grandes craques que a gente viu passar e fica até chato a gente ficar falando porque pode esquecer de alguém, né? É um grande exemplo aí, né? Com certeza. Vamos lá, Marcos. Vamos lá, parceiro. É, coloca pra gente aí aquelas os palpites da tabela aí, velho. Agora vai ficar difícil para eu ver aqui. Eu vou dar meu jeito aqui. Peraí aí, eu vou aqui na colinha. <laughs> na semana passada nós fizemos aqui um scout, né, para ver quem é que ia para ver quem é que ia quem, quais seriam os times que iriam passar, né? Temos a, as apostas aí. Deixa eu abrir aqui para ir rapidão. E daqui a pouco nós vamos fazer também, pegar os palpites de vocês, nossos convidados. A diferença é que agora que Yasmin vai participar também. <laughs> então a gente tem aqui, ó, para o próximo domingo, agora dia 5, nós temos é, os, jogos, os jogos matutino, Vereda e Nado de Cima. Com certeza o palpite de vocês. Alves e Lourenço. E à tarde nós temos. Aí tem Vásia, Vazia e vazinha, sítio novo e. Não, desculpa, peraí, peraí, perdão, perdão. Vereda e nada de cima pela manhã. Alves e Lourenço. Lourenço. Pela manhã. Às três horas, às três e quinze, barrinha e sítio novo, vazinha e Vazia, né? Essa ordem aí são a ordem da, da, pela classificação e os mandos de campo. Então a gente vai fazer os pop daqui a pouco. Na semana passada. A gente teve aqui a presença de Basílio e nós tivemos a presença do pessoal do Demolei. E aí teve tem uns palpites aqui. Pode abrir aí, Marcos, o, o, os palpites de Basílio. E a Zim tá pertinho, ela vai enxergar melhor do que eu, tô de longe. Pronto. Palpites de Basílio. É, Basílio acertou dois palpites. Ele cravou vazinha 2 a 0 em Lagoa Nova. E ele cravou 0x0 a 0. 0 a 0, Monte Oliveira e Alves. E aí acabou nos pênaltis, Alves acabou classificado. Pronto. É, os meninos fizeram aqui um bem bolado, tanto Tássio quanto o né? Cada um é, marcou quatro resultados. Tássio e Enzo. E ninguém acertou. Nada, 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 nada. Eles mostraram aqui de demoler, eles entendem muito agora de é. futebol. <laughs> e aí eu já briguei logo aqui com o Enzo, porque ele colocou aqui Monteiro 2x0 na barrinha. Eu já ia dar logo uma garrafada é. nele aqui, uma confusão. Depois eu lembrei que o Major também teve aqui. Eu falei: se eu bater nele, eu vou preso. Mas fiquei retado com isso. Abraço e Seu cara. Aí tem uns palpites de Júlio Gatão. Adivinha onde é que eu acertei? 1x0, é. <laughs> um <a zero>, <laughs> Matei! E naquele dia, naquela quarta-feira, eu fiz o desafio. Eu falei assim: ó, vai dar 1 um a 0 barrinha. E na próxima quarta-feira eu tô aqui desafiando quem vai dizer o contrário. E acertei. Marcelo do Trator, Cuyu. É, abraços mano. amigos. Olha o cotovelo do, dolorido, vai passar. Aí Raíssa tá. Na... acertou também lá. A Raíssa do pisarrão fala bem assim, gente. Na primeira semana dói. Na tá segunda você esquece depois você conforma. Conforma. Aquele áudio dela é fantástico. Eu devia ter deixado aquele áudio conforma, dela. Conforma, Cuyu. É verdade mesmo. Na primeira semana você fica é. naquela, mas conforma, depois Conforma, Cuyu. Não, ela Yasmini, falou, Cuiu, deixei de conforma. Yasmin, Deixa de doença, porque tudo na vida passa, viu? Você é. tem um exemplo aqui. Você é. tem um exemplo aqui de que podia estar tá aí hoje aí, ó, brilhando. E tá de boa, tá feliz, graças a Deus. E a, a, a boa impressão que ele deixou para mim foi essa, ele tá feliz. É... E Marque da Lima, miserável, me imitou, acertou também na barrinha. No resto, nós só tomamos pancada, né? E eu falei que a barrinha é campeão, vamos. Yes, Pronto. Então nós temos aqui agora, né? É, é... O que foi, Claudio? Tá sentindo alguma coisa? Não, não. Você bateu aí na. Tá macho, tá macho. Bateu. <laughs> bateu, bateu. Ô, Claudio, tu já pensou? Eu fiz uma brincadeira com o Pascoal aqui, falei pra ele bem assim. Teve um programa, ele e, e, e Lucas. Eu falei, Pascoal, é, se você fosse enfrentar o Junior da, da Barrinha, como é que você ia armar o time? Ele inventou um monte de história aqui, fugiu da história. Uhum. Olha que eu tô vendo, deu certinho. Vai, moço. Deu certo? Gravar, Próxima cara, rodada vai ser eu nós. Eu e como é que seria assim enfrentar agora a Barrinha na final? Sabendo que você tem ali que correr atrás de Lindomar e tudo mais, aquela turma. Quem eu? Hã? Quem vai é que correr atrás meus zagueiros lá. Eu... <laughs> Eles que se viram pra marcar lá. Pensa bem eu deixar a Deleon o tempo todo no teu ah, pé Ah, não, o é nojento, tá, Maria? <laughs> Bicho, marca demais. Tu é duvido. Ainda tem não, aquele outro. Não, lá também é. Churil? Churil, também bom. <laughs> Afinal vai ser nada e Barrinha. Doutor Jorge já acabou ouço, de dizer Deus aqui. Que... Deus, Deus, Deus nos ouça Pronto. Pronto. Aí agora é... fechou, né? Ah, teve o palpite de Zeca. Teve o palpite de Zeca também. Ele também cravou. Barrinho é, 1x0 no Monteiro. Não todo mundo sabia desse placar, rapaz? Aí Será Marcelo. Mundo não, não, é não, levels... Marcelo vai. Só o Monteiro Só que não, não sabia. Monteiro. Mas Marcelo vai dizer que depois teve jogo de compadre e tudo mais. Ainda mais que Talita, tá tá Mas é, Júlia é, tá aqui é. na maior amizade. Graças a Deus. Terminou tudo em paz lá. O jogo foi beleza. Marcos, coloca a, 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 os jogos aí na tela. Que nós vamos fazer agora o desafio. Vamos fazer o seguinte: vamos deixar Yasmin por último. <laughs> Eu vou ter que ir embora agora, viu? Quem é? Eu. Você tem compromisso até meia noite. <laughs> Se você marcou alguma coisa antes, você tem compromisso. Nós estamos com a audiência nossa tá como aí, Marcos. Tá boa, tá ruim? Confere aí para mim que eu, eu saí do do, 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 do. Esse, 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 Essa rodada do Brasileirão hoje não ajudou não. Ô, moço, pelo amor de Deus, vai dar 11 horas da noite. 11 horas 64 da noite, pessoas, é. entendeu? Tá tendo Palmeiras e Botafogo, Flamengo e Santos. Final classe. do Brasileiro praticamente. Final aí, Quanto? Hã? Mentira. O Basilão não falou, ele não voltou. Ah, não. O Basilão é mentiroso. Ele não, só, a única verdade que ele, que ele falou foi que ele botou o Claudio no colo. Ah lá é ele. Então vamos lá. Vamos começar então. 3x1, Virgem. Aí agora já era. Vamos, vamos fazer só essa primeira rodada, né? Não vamos pensar é. lá na frente, não. Igual o Biel tá perguntando aí. Biel fez uma pergunta lá no, no, no chat, lá. Hum. Pra Doutor Jorge, quem vai ser campeão e tudo mais. Não vamos pensar, não. Vamos pensar rodada por rodada. Porque aí na próxima semana a depender dos convidados que a gente vai ter aqui, a gente faz aí o bem bolado também. Uhum. É, quem vai começar de vocês dois? Eu começo. Ó, oh, hum. viu? Chama logo a Cara, a gente boa. Então, depois de você, eu. Depois... Doutor Jorge. Não, calma. <coughs> depois depois de, você, eu. Depois, Mark de Lima. Pronto. Depois e aí, você. Vi. E por último, Yasmin. Pronto. Pode ser, Yasmin? Pode. Pode, pronto. Então, vamos lá. Eu falo aqui para ficar fácil para você. E você vai dizendo aí, Cal. É, vereda e nada de cima. Você vai falar o placar. Entendi. Ah, o placar, né? É, não vai falar quem vai Isso. passar, não. É o placar. Vereda e nada de cima. Lá na vereda, 1x0 um nada. nada. Hum, Petit deve estar alegre com você agora. Alves e Lourenço. 1x0, um Alves. Cláudio é barrista, né? Caseiro, né? Era caseiro igual o juiz Cláudio. caseiro. Barrinha em sítio novo. Na barrinha, né? Na barrinha. Esse jogo é bom de, de. Eu acho que vai dar muitos gols. Vai botar de dois a 1 um, barrinha. Ó, oh, bonzinho ele, viu, velho? Barrinha dentro de casa lá é puxado. Falei, barrinha lá dentro de casa. Já tem o quê? Uns 5 anos que a barrinha não perde lá não, não ah, tem não? É. Lá, ninguém, <laughs> lá ninguém ameaça nós não. Pascoal, tu tá dormindo, né? <laughs> Vazinha muro que não. Não, não. não, em cima de muro não Vazinha e vazinha, Na vazinha? Hã? Rapaz, a vazinha lá dentro é Puxar é 2x0 vazinha A tá. vazinha lá dentro Um time aí que eu já enfrentei Umas três vezes, jogar dentro da vazinha Contra a vazinha é difícil demais Você sabe o que vai, que, que vai acabar acontecendo aqui Na próxima quarta-feira eu vou fazer esse mesmo levantamento eu Vou deixar lá registrado A opinião de cada um, né? Agora sou eu, né? É. Sou eu agora, vamos lá Vereda e Nado. 1x1. Um um. Não faz essa cara, não, Yasmin. É 1x1. É um um. O time da Vereda é puxado. É puxado. Alves e Lourenço. 1x0, um Lourenço. atimizinho timezinho joado. E aquele tal de Diego. É Diego, né? Filho Diego, de. Di... Não, o filho de Dé. Diego. Diego. E o nosso último jogo do Lourenço. João Gabriel e aquele escala de Também. Sei não. Barrinha e Sítio Novo. O goleiro também do Lourenço Bom, viu? Barrinho, novo, 2 a 0, Barrinha Sítio Novo. 2x0, Barrinha. Pascoal? Já vai despachar o time logo Não. Ah, depois que volta pra lá. de 1x0, tomou de 6. Eu vou ficar de olho aberto. Eu tô dizendo porque é lá na nossa casa e tudo mais. E eu tenho que valorizar. É, vazinha e Vazia 1x0, Vázzia. 1x0, Vazinha. Pelo fator casa e aqueles meninos da Bucânia que jogam muito. Mark De Lima. Vai lá, parceiro. Tô falando aqui pra você, você vai registrando aí. Eu tô vendo. Aqui. Vereda e nada de cima. Nada 2x0. Ó, puxa o saco de Yasmin. É pra Yasmin fazer outro programa, não sei o que, tal, tal, <laughs> tal. Tá. Alves e Lourenço. É, 1x0 um Lourenço. Barrinha e Sítio Novo. 1x0 um Barrinha. Vazinha e Vazia ah, igual o Claudio falou aí, 1x0 um para a zero pra Vazinha. Claudio falou 2. Eu falei 1, um porque ele falou, falou que não. Vazinha Pronto. é bom. Pronto. Agora vamos lá. Bora. Você quer ficar por último? Não, pode falar. Pode ser agora? Pode. É, até pode deixar. Yasmin vai hein? me copiar, então... E a Yasmin vai ter ideias próprias, rapaz. Cuidado. Vamos começar de baixo para cima, então? <risos> <risos> Vereda e Nado. Desculpa, Vereda. 2x0, nada Alves e Lourenço. 1x0, Lourenço Barrinha e Sítio Novo. 2x1, Barrinha Vazinha e Vazia. 3x0, Vazinha. Vixe, Porra. jogou, ficou Porra. pesado, velho. Você vê que nos outros ele foi assim. Fatou casa, fatou time, né? Hum. Mas aqui ele. 3x0. Você só tu falou quanto? Vazinha? Dois. E eu falei um da Outro lá, outro um também. Bicho <laughs> uh, corajoso. Vazinha tá empolgada, Vazinha é assim tá empolgada. Você, e é assim que você queria ir embora antes de terminar o programa. Lá no Lourenço, lá no Alves, né? Hum. Lá no Alves vai ser um jogo difícil, mas o, o Lourenço. Oito jogos só na, primi, na, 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 na Série é. A, primeira é. divisão. Só tomou um gol. É. Então, vem, o, Alves, vem, o Alves tem uma missão difícil aí. Vem Mesmo bem credenciado, caso. né? É. E, o... e você já imaginou que a depender dos resultados das duas próximas rodadas pode dar... Se acontecer, pode dar Barrinha e Nado? Nasci, é, né? E pode dar, então, Lourenço e Nado? O Lourenço, Lourenço e Nado? Já pensou, Lourenço, o que eu falei para Tailândia? A depender das situações? Ah, Gabriel, os do, milagres do, do Lourenço, naquela polêmica toda, né? A... Ah, Fazer 52 times e tal, eu falei para eles, ah, vamos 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 recorrer, porque não, não tava no regulamento o rebaixamento. Aí eu lembrei daquela, daquele episódio, né? De, do Fluminense na série B, Bahia na série C. Uhum. Não, Bahia na B e Fluminense na C. C. Aí na Copa João Velho se não me engano, subiu direto pra A, voltou pra A. No tapetão. Aquele famoso tapetão eu falei pro Lourenço, não faz isso não, vocês não precisam disso, vocês vão ficar manchados, vocês já foram campeões, já chegaram em outras semifinais, né, mostraram, provaram que não foi campeão à toa. Então, é um grande time, não precisa disso. Então, subiram pra... Da, da que bom série que eles lhe ouviram, é, né? É, subiram da Série B e estão aí, ó, brigando pra estar entre os quatro já. Com certeza. É, Yasmin, vamos lá? Pode? Vereda e Nado, eu vou falar é claro, é lógico, é lógico, fica à vontade. Meu Deus do céu, quantos gols de Cláudio? Não vai nem jogar no dia. Batista vai botar de Sou reserva. Pai pessoal da zaga do, o pessoal da zaga agora oh, da vereda aí, aí, <laughs> <Alex, risos> meu, meu amigo meu amigo Alex Guedes de Paraíba vai ficar isso, bom de ouvir é, isso não é, não é Tita agora tita. Não, vamos, a gente pode até perder mas com três gols dele também não se acirrou <laughs> né? Alex ale, Alex, então Alex vai vir com sangue nos olhos <laughs> eu vou lá assistir esse jogo eu dificilmente vou assistir jogo assim mas eu vou lá assistir esse jogo domingo eu tô lá na vereda Alves e Lourenço. Não foi econômica. Ela não tá economizando igual Só gol, eu não. que apostei nos álbuns. Barrinha e Sítio Novo. De? Economizou agora. Vazinha e Vazia. É, apostou na vaza hein? Um a um lá dentro da Vazinha. É. Registrou, Marcos de Lima? É nós Pronto. É... Vamos pegar um assunto aqui agora, já são 11 horas para a gente finalizar também. É, vamos dar uma finalizada aqui. Eu, eu queria saber o seguinte: começou hoje e vai terminar amanhã. Doutor Jorge, Cláudio, é, na entrega do prêmio do Bola de Ouro né, da, da revista France Football, né, em Paris, eu a gente viu assim: eu, eu assisti e vi Vinícius Júnior ficar em sexto lugar. Aí eu vi o goleiro da Argentina, Martínez, ganhar o prêmio de melhor goleiro. E vi a torcida da França, que estava presente no teatro, vaiar o goleiro, né? Teve uma vaia sonora. E Didier Drogba, que era o, o apresentador no momento, pediu para que as pessoas tivessem respeito por ele. Porque ele era um grande esportista, ele tinha ganho talvez o maior título, né? Ganhar a Copa do Mundo e ser eleito o melhor goleiro do, do ano. E ao mesmo tempo nós também tivemos ali. É Vinícius Júnior ganhando o prêmio, é, é, o prêmio Sócrates, que é o prêmio que dá para as celebridades que fazem algum trabalho social. O mesmo trabalho que você faz também. E essa semana, ontem, se eu não me engano, uma revista na Espanha colocou que Vinícius Júnior era um, um mentiroso, né, porque não fazia trabalho social nenhum, e lá de Valência, e continua atacando ele com questões racistas. O que, é que você acha do racismo, amigo? Na, eu... No último programa nosso, você colocou uma mensagem no, no, falando do racismo, enquanto a gente estava conversando com o Major, e eu acabei não lendo a sua mensagem. Leu? Do, do racismo, não li. Lembra aí, no finalzinho, assim, eu, eu vi a mensagem depois. Não, você Aí não você li, falou, você que, falou que, não. que o gesto racista era, era uma pessoa, praticar eu o racismo da que... pessoa. Eu li é... uma antes. Eu o que, acho... é que você acha do racismo? Eu e, acho que é um, no dos dos futebol? Ma... é um dos No futebol e no, no geral. Eu acho que é um dos maiores defeitos dos seres humanos, né? Porque na verdade é desumano, é desumano você diferenciar uma pessoa pela cor da pele, acho que isso é imperdoável, na minha opinião, entendeu? Pode vir de quem for, eu acho que a gente já não pode aceitar esse tipo de coisa, né? Eu, eu sou um profissional da saúde, eu já estudei anatomia e assim tenho credencial para dizer somos todos iguais. Vinícius Bom, é? Júnior tá sozinho. Agora, a questão sozinho? de Vinícius Júnior, Nessa luta ele tá sozinho? Não. Se ele está sozinho? Eu acabo. Eu acho que ele tá sozinho. Eu acho que já passou dos limites. É. Lá no eu, eu acho que. Porque... Parece que ele tá gente, falando. Só. Parece que ele tá vez, né? Duas vezes. É, três não. vezes. E as coisas não mudam. Gente, não é, tem como. Eu acho que. Eu, não, não sei, de repente os ambientes que ele, que ele está inserido, né? Mas. É, eu acho que é uma coisa que a, a, a gente está falando de uma Europa, né, um mundo civilizado, uhum. culturas milenares, ainda... Brasil tem 500 e poucos anos, né. E depois falam que nós somos um país preconceituoso, Isso. que nós então, somos um país jovem, mal educado. É, é um defeito, é um defeito. Eu acho que as pessoas, como eu escrevi lá na mensagem, quem pratica esse tipo de ato de injúria racial... Eu acho que tem que rever seus conceitos rever seu modo de pensar suas atitudes porque é, é triste é, eu acho que para resumir bem eu digo é desumano naquele caso no jogo você tava no jogo telha e tava tava e, tava. e Monteiro? Eu, inclusive aquele vídeo foi eu que gravei hum, né isso no momento ali eu não entendi o que que tava acontecendo eu só achei estranho que o A reação do outro jogador. Eu, ele ficou inconformado ele queria ser ouvido tal eu falei tanto que eu não parei a filmagem por isso. Eu continuei filmando porque eu falei: tem algo de estranho. Aí tinha um rapaz do meu lado que gritou para o banco de, de reserva: o que está acontecendo? Aí falaram lá, entendeu? Foi aí que eu fui entender o que aconteceu. E quando ele saiu chorando de campo, eu o chamei e perguntei o que, que houve. Aí ele me relatou, entendeu? Então, assim, uma coisa que a gente não ouviu, todo mundo começou a me ligar no meu. No meu privado do WhatsApp não parava a mensagem, você ouviu o doutor, você ouviu? Eu falei, não, não ouvi. Eu apenas registrei as imagens e fiquei muito triste, porque assim o jogador do Monteiro, por exemplo, eu conheço há bastante tempo, uma pessoa boa, sempre me tratou com muita educação, é, com todo respeito. Então, assim eu não me conformava, poxa, será que, né? Então, é uma coisa que eu falo, eu acho que tem que rever se tem esse tipo de. Se a pessoa. As pessoas que têm esse tipo de defeito, que pra mim é um defeito desumano, tem que rever, não, não tem por discernir pessoas pela cor da pele, isso não. Isso aí. Então, aí teve essa acusação lá do jogo, no jogo que houve isso e tal, e que tá na justiça, né? É, eu não sei como é que. qual, qual é o andamento tal mas o jogador da telha acusa de, uhum. né, Guiguel, acusa que ele foi injuriado, então, né? Um ato de injúria racial, Isso. né? Isso é, é diferente. Então do... é muito triste. Isso não, não é só no futebol, é no geral. Na não vida pode, geral não, né? não pode. Tudo. A Agora, gente sabe que em escolas acontecem, julho, pelo amor de Deus. ambientes ah, de trabalho. Já viramos, já tá chato já porque Acontece, acontece, tem prova, vem e. e não, faz, não, não tem nada não e no tem mundo. Tem que, nenhuma. E num mundo que se diz civilizado, você, que, não é, é, que não tem uma justiça que. isso não tem condição, não. Você Por isso fica colo... indignado. Por isso que eu coloquei assim: quando um, um goleiro, que é da Argentina, campeão do mundo, ele Sim. sobe num palco, pra ele receber um prêmio máximo de melhor goleiro, porque assim, vamos discutir se ele, talvez ele mereceu ou não, mas no clube dela ele vem demonstrando isso, que é o clube do, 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 do se não me engano, West né? West Ham, né? É, e ele vem merecendo o trabalho que ele vem, vem sendo feito. E culminou com o título de melhor goleiro da Copa do Mundo. E ele foi vaiado. Se fosse no Brasil, nós éramos mal educados, hum. é um país de terceiro mundo, não tem cultura, não tem educação. Mas foi na França, num teatro na França, ele foi vaiado. E Didier Drogba pediu silêncio e falou respeito. Ele vai ter direito a se manifestar. Era na fala dele, o pai dele do lado dele. Respeite que ele tem direito a se manifestar. Ele é um esportista respeito porque ele mereceu isso que ele está fazendo aqui. E agora essa revista em Valência eles estão acusando Vinícius Júnior de mentiroso, né? E falando de questões raciais continuam falando. Eu disse que eu acho que ele está sozinho porque parece assim. Se ele não fosse Vinícius Júnior jogando no Real Madrid que é o maior clube do mundo hoje, do mundo hoje, ele não seria ouvido. Você já, já deve ter sido vítima de racismo também, de homofobia dentro de campo. E a gente estava na semana passada e eu falei, gente, isso acaba sendo algo, algumas pessoas, não, Gil, mas acaba sendo normal. Não é o que a gente queria, mas acaba sendo normal. Racismo, homofobia, é, é, o futebol é um esporte machista. Mais a, a pessoa acha que... Vai diminuir a imagem dele, ou vai fazer com que ele perca um gol, ou vai fazer com que ele não vá para campo com mais vontade, aí grita assim: vai, seu aleijado, ai, não sei o quê, você entendeu? Uhum. Então é isso. Quando eu acho, quando eu falo para você que ele está sozinho, é porque assim, a Europa é muito grande, e a gente está vendo, são todos os estádios. Todos. Todos os estádios. Ah, tal, ele foi vítima de racismo agora. No campo novo, no estádio do Barcelona, campo tradicionalismo, né? Que viu é, é, grandes craques negros, Raica jogando Barcelona. É, se eu não me engano, posso estar enganado, mas o português jogou no Barcelona. E pô, chave que não é branco, é negro, né? E aí, assim. E o cara vítima de racismo em todos os estados. Eu acho que ele está só. Mas então, a gente está falando também do povo europeu que a gente sabe que são altamente xenofobistas, né? eles não suportam, principalmente, pessoas advindas de países. Sobre Do terceiro mundo. É isso. Como nós. Então eles não aceitam. E é, eu conheço vários relatos de pessoas que viveram em países né, grandes, fortes da Europa, Alemanha, Suíça. Agora, a, a Premier League, pelo menos a Premier League, já tem punições mais severas sobre isso. É Por isso que você vê que a Premier League não tem esses casos. Agora, na, na, é preciso. na Liga Espanhola lá, rapaz, pelo amor de oh, Deus. Quando eu fiz uma discussão aqui com o Arthur e com o algumas pessoas não entenderam. Ainda bem que as pessoas envolvidas não, não viram que eu não estava defendendo bandeira nenhum. Não é pelo fato de ser preto, ser negro, que eu estava defendendo alguma bandeira aqui, não. Mas, assim, aí se o cara cometeu um ato racista, você dá 180 dias e o cara vai lá, empurra o outro, né e você dá 180 dias, então você deu um tapa na cara do racismo. Você deu um tapa na cara do racismo. Se a Liga não tinha condição de julgar que foi racismo ou não... E aí quando eu pergunto não, o Golino, o Golino fala assim, não, foi um crime bárbaro e adiondo. Qual crime? Se puniu o jogador? Qual crime? Ele porque não o nada. jogador do Monteiro ele não agrediu. Assim, tô falando. Ele foi o agredido se fisicamente. Ele, exatamente. Não agrediu fisicamente. E se ele foi punido é porque eles estão falando? Foi a pergunta que exatamente. eu fiz. Exatamente. Qual foi a punição Ué? que deu? Ah, não. O vídeo. Tem um vídeo que o Dr. Jorge gravou. Tem um vídeo, né? É, eu não, não, não serei eu aqui a pedir do Dr. Jorge que diga o que, que que ele ouviu do vídeo. E não é a questão essa. É, não, é, não, é, não, é, não é você que tá em julgamento. É, mas se usou o vídeo, tem um determinado momento da fala nossa que o gulin diz assim: Não, nós usamos o vídeo. Então tinha alguma coisa ali para dar 180 dias para tio? É o que eu tô falando? Se tinha puniu, alguma coisa ali. Entendeu? Algum... Então, se puniu com base no que estava lá, foi alguma coisa muito grave. E se também a liga diz que não tinha condição de punir, então para que que puniu ele 180 dias? Por que, que não deixou o menino jogando? Já que não tinha nada substancial de concreto. Você Na entendeu? verdade usou a súmula, né? A súmula porque o eu... mas a súmula você só vai saber dessa súmula agora nós estamos em 2023, né? Só em 2060 porque segundo me disseram o presidente da liga leva a súmula para casa dele e gente da liga diz que não tem acesso a súmula. Né? E a lei diz que você, que a súmula teria que ser em três vias. Três vias. Uma para a liga. Antigamente o campeonato rural entregava a súmula. Mas à, a, não era? Uma para liga. Deve ser assim. É isso do questionamento nosso e algumas pessoas às vezes, ah, mas estão batendo na liga, porque tá errado. É uma súmula para a liga, é uma súmula do árbitro para ele ter a comprovação de que ele fez aquilo e uma súmula disponibilizada no site da liga. Para todos os times terem acesso. Até para recorrer de uma possível e... punição, né? A Barrinha foi punida lá no jogo do Riach Salina. Nós tínhamos condição de recorrer. Mas publicou na sexta-feira e não deu acesso a gente. Quando o nosso presidente entrou em contato com o presidente da Liga, pedindo a súmula, ele disse assim: só com ordem judicial. Como? Se os times não podem entrar na justiça contra a Liga. Como? É... Se não tem tempo hábito. Você entendeu? Então foi esse questionamento que eu queria levantar com vocês aí, porque me chamou muita atenção. É uma premiação vista pelo mundo todo, vista pelo mundo todo. Num país de primeiro mundo, civilizado como a França, né? É campeão do mundo de futebol, tem um craque, Mbappé e não sei o que, mas teve lá, né? É, o goleiro Martínez foi vaiado e vamos vaiado. combinar, vamos combinar o que esse goleiro pegou na Copa pelo amor de Deus. Ele fez uma cagada Gente. depois naquela comemoração dele, que ele é, é Mas tá, tá. vamos dizer assim que foi, a emoção demais. Mas ele mas fechou. O que ele pegou? Ele fechou. Ah. Eu acho que ele fez, a, ele fez a segunda maior defesa do mundo aquela em uma Copa de do Mundo. Dois, tava 2x2 dois dois naquela hora? Quando o cara entra cara a cara. cara já ele, no final do jogo, já Ele, ele defende com a perna, assim, ele Isso. abre a perna. Tá porque, para mim, a maior defesa do mundo foi de Gordon Banks, né? Brasil e Inglaterra, quando o Pelé acerta aquela acerta cabeçada. Que <laughs> só ele, gênio. Como... E aí é que ninguém sabe como é que aquele cara pegou aquela bola. Então, assim, as, as duas maiores defesas do mundo que a gente viu em Copa. Né, e assim, ele foi vaiado, cara. Eu fiquei observando aquilo. E eu anotei aqui. Você vê que eu anotei no meu, no meus, no meu cartazinho aqui, né? para brincar. Eu anotei e deixei pro final. Pra gente comentar sobre isso. Pegando as opiniões de vocês. Principalmente pela sua mensagem que você passou no último programa. Falando sobre o racismo, né? Mas assim, eu continuo com a minha opinião. Vinícius Júnior está só. Drogba falou assim: Nós estamos com você. Nós estamos uhum. juntos. Mas ninguém se manifesta. E graças a Deus que ele. Com a visibilidade que ele tem, por ser Vinícius Júnior, que para mim, sexto lugar para ele como melhor do mundo ainda foi pouco. Pô. Não, e o. o... Aquele Rodri jogou melhor, Não, mais o, que ele? E o ano passado também. O, a outra Champions. Pelo amor pelo de Deus. Pelo amor de Deus, Porque Deus cara. Porque Vinícius Júnior jogou naquela outra Champions. Não, e esse menino do Manchester City, que é muito bom jogador, que era a Espanha, a Rodri foi melhor do que Vinícius Júnior? É, é, é... Não foi, cara. Ali, melhor do que ele, Messi campeão do mundo, Mbappé vice-campeão e rala. E depois ele. Isso. E depois ele. Mas ele está lá lutando contra o racismo, ele é negro, ele é, de um, ele é de um país onde não se tem educação de qualidade, não se tem. É, é saúde de qualidade é um país de terceiro mundo e ele tá só. E mesmo... no peito nós estamos com você, estamos com você, mas aí quando acaba o programa, apaga as luzes, desliga os, os microfones, mesmo. todo mundo vai pro seu lugar e ninguém briga, só tem ele brigando. Quem sofre é ele lá. Só tem ele brigando. E mesmo sendo de um país como você falou, do Brasil, ele pela idade dele, ele tem uma cabeça fenomenal. Não. Você é falou, falou, tocou no ponto aí você fundamental falou, porque tá. ele não perde a cabeça. Isso. Ele As não. mensagens dele são sempre bem. Né? Ele deve ter uma equipe ali assessorando ele, mas ele é um menino com a cabeça muito boa, né, cara? Ele não sai do salto. Ele não. Ele não. Assim, dentro de campo, no calor da coisa, pô, você tá vendo o cara ali chamando de macaco. É. Cara, no último jogo você viu, tinha uma criança. Foi. 12 anos de idade, uma criança imitando um macaco. Ah, e aquele menino aprendeu onde ali, doutor? Hum. Aprendeu dentro de casa. Você entendeu? Eu vi um dia desse, você tava postando uma foto com seu sobrinho, né? Hum. É, brincando tudo mais ali. Você não é um espelho para ele? Sim. Aquilo que você faz não espelha nele? Entendeu? E aí, né? Por isso que eu fiz aquele questionamento no início do programa. A, o professor que vai para o ginásio de esporte, vai disputar uma competição, ele é um espelho da criança que tá ali. Quando for no próximo é, jogo, aquela criança vai brigar, vai chamar alguém, vai xingar, vai levantar a cadeira, vai jogar para cima, entendeu? Então, é isso. Né? Deixei aqui pro final. Pessoal, é, agradeço a vocês pelo carinho de vocês. Até agora nós temos aí 40 pessoas ainda. Me suportando, né? Porque o chato sou eu. Vocês dois são fantásticos. É, vamos, nós começamos com ele, vamos fechar com você. Suas considerações finais aí. O que, que você tem a dizer? Que você gostou? Se chamar outro dia, você vem. E deixa uma mensagem aí, principalmente para essa garotada que tá começando a jogar bola e passar essa história que você passou. Eu queria parabenizar vocês pelo programa aí, que gostei demais de estar aqui presente. Programa bom. Leve, você -se descontrai se aqui, vai se soltando. Demorado, demorado. Não, foi bom demais, bom demais. Rapaz, e queria dizer aí para toda garotada aí de livramento que gosta de futebol, que pratica o esporte, entendeu? a ah, não desistir de seus sonhos não. Não desistir de seus sonhos. E vai atrás porque se você persistir, se você correr. Hoje eu vou dizer na minha área, que é o futebol. Hoje, no futebol não adianta mais você ter só o talento. O talento hoje não resolve mais. Você tem que ter muita vontade muita dedicação porque se tornar um jogador hoje profissional não é fácil e vai atrás do sonho de vocês gente. vai atrás do sonho e um abraço pra todos aí que suportou nós aí até esse horário né <risos> <risos> que não é fácil quatro horas aí escutando nós aí falando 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 mas obrigado a todos aí um abraço e boa noite fique com Deus a todo mundo aí é, aí que tá bem aqui ó é, aí Talita tá falando aqui da Liga e tal O Hilton Esse caso era melhor ficar de boca fechada Foi alguma coisa que a gente falou a respeito lá de Vinícius Júnior é, Aí Marcelo do Dator tá aqui Gil, você vai aceitar a proposta de Ginaldo? Se, é, se, Marcelo, se você não acordou agora Cláudio disse que o sonho dele é defender a telha E as minhas aprovou Entendeu? Aí ah, assim, se Ginaldo fizer uma proposta boa aí Igual a gente estava combinando. Quem sabe ano que vem eu estou defendendo, eu estou <laughs> treinando o time da Tele, mas aí tem que ter uma proposta boa, tem contrato e tudo mais. E aí tem o pessoal fechando aqui, é, falando a respeito. É, Neto Fernandes, valeu o valeu, doutor Jorge. né Amigo, fecha aí para nós aí. É, eu queria novamente parabenizá-lo, Gil, Marques de Lima, pela iniciativa. Eu acho que faltava no, no nosso esporte, no nosso rural, especificamente falando agora do rural. E é uma iniciativa muito boa, acho que toda mesa redonda é saudável, né? A troca de, de opiniões, é... favorecer o conhecimento, né? a troca de experiências, isso é muito bom. E parabenizar as oito equipes que chegaram aí às finais do uhum. Rural, que vençam melhor, né? Os palpites aqui são, são só palpites, o futebol é uma caixinha de surpresa. Às vezes a gente vai esperando uma coisa e outra. E é sempre assim, entendeu? E deixar aquela mensagem assim de, de positividade também para todos que amam futebol, outras modalidades esportivas, que corram atrás. No, claro que não. Principalmente aos mais novos, né? Que estudam, tem que estudar também, associar os estudos, como o professor Adão fazia muito bem. Ele ficava vigiando todos os seus pupilos, né, todos os seus alunos. Isso é muito importante também. E é isso. Eu acho que também fica a mensagem para a Liga. Vamos corrigir os erros. Vamos é, incentivar os nossos árbitros né, daqui da região a se capacitarem, a, a estudarem. Esses dias teve um curso de capacitação, acho que embrumado. Brumado. Eu, quando hum, eu vi, isso, Gildão, isso. Gildão, que para mim... É um fenômeno na arbitragem na nossa região, assim como o famoso... Só tinha três. Só tinha três daqui, né? Eu fiquei sabendo, ele me falou. Assim como também o famoso ícone de Dom Basílio, José Roberto, não, José Alberto, Alberto Dé, isso, né? Dé de Loura, né? É, são referências aqui na nossa região. Eu estive em Érico Cardoso, assisti ao trabalho de Dé, lá na grande final que teve lá, de, da abadia com deve foi exemplar. Ele só teve uma hora que ele deu uma rasteira lá no jogador e jogou o cara no chão. <laughs> e eu, pra tá a infelici lutando, vai, vai. A infelicidade dele, eu filmei e registrei o, o lance também, ele derrubou o. <laughs> O jogador. Eu não vi esse eu, vídeo. Não, tô já... Eu Eu lhe mando. É, ele eu, filma não tudo não. Outro, eu... eu lhe mando. Aí faz o gol de pênalti lá e o cara do, da barrinha fez o gol de pênalti. daí tá filmando, eu vou passando ele, Gil, Gil. Aí eu. É. Ele registra sua, tudo. registra a sua alegria, pô. Oh, a de Mark de Lima eu, também, né? Que apostou na barrinha. Coisa boa. Então assim incentivar, a liga tem que incentivar se, se o que temos são esses árbitros aqui da região vamos tentar trazer um curso de capacitação com porque a gente, a gente precisa melhorar as arbitragens não é só trazer o de fora e preterir o daqui é. Né? É... porque assim, é, o rural o livramentense quem faz são os clubes os clubes investem altamente não é fácil, eu estou vendo aí dificuldade de, dos clubes agora com essas rodadas seguidas não é fácil, tem uma folha de pagamento, digamos assim, né os cachês dos atletas que e é bem pesado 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 então pesado, jogos seguidos eu, eu ao mesmo tempo Gil diante da do andar da carruagem com esse período de chuvas que está vindo aí que amanhã tem já tem previsão de chuva no final de semana talvez a gente nem tenha rodada né com as chuvas <laughs> se as chuvas realmente caírem. É, mas eu parabenizo a liga por já ter feito essas oitavas em tempo assim rápido não é mim, né não é Hábil. Já eliminou mais oito times e agora ela tá é. com oito clubes para tomar conta, né? Pra Quatro... ver se acaba rápido é. também, né? Com oito arenas para tomar conta. Nesse pensamento aí de arbitragem, doutor, eu, meu pensamento também que prejudicou muito o começo do campeonato de arbitragem foi a questão disso daí. Pouco a... Poucos árbitros e árbitros habitando jogos seguido da mesma equipe. Não, Sim. e outra coisa... Isso vai criando uma coisa, sabe? Vai, vai levando pro pessoal. Oh, Cal, é. E marcava assim... Não, e outra coisa, quando ele, quando o doutor Jorge fala do preparo também, né? Do treinamento do árbitro. Marca um jogo aqui de manhã, depois um jogo à tarde vai marcar em Dom Basílio. Cara, então vai lá marcar em Paramirim. É o Carvalho, Ou na cara. véspera também. Bom, cara, é, é cansativo. É cansativo demais. E geralmente assim. já são profissionais mais velhos, que já não estão com preparo físico, às vezes, tão adequados. O não, nosso amigo Delinho não... Nunes, que parece que se prepara muito, é. ele marcou num calor de quase 40 graus Barrinha e Monteiro. Sim. E Gente. depois marcou patos e nos que que é patos para aqui. que quer parar. E quer parar. Ele acordado ainda. Ele pegou duas buchas do Nigo. Duas buchas e que... ele deu conta, velho. Rapaz. Né? Ele, ele deu um conta. E você pode reparar, ele corre em cima do lance. Ele não dá a chance do jogador reclamar dele. Você viu o lance do pênalti lá da, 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 da Barrinha? Vi, eu vi o vídeo. Ele tava colado. Vi o vídeo. Ele tava colado. Ele, viu, a arrancada, a arrancada ele veio contra o Eu vi o um vídeo, eu reparei a arrancada <laughs> que ele deu. <laughs> ele chegou mais rápido do que o meu atacante. <laughs> eu falei, ó, a arrancada que o Delinho deu. Não, e pior que quando... Catoba fez o pênalti, que Catoba levantou assim, já, já tava, tava aqui, que, ó, em cima. Já foi Não ali o quê? 37 do segundo tempo, 37. viu? 37. A semana passada eu questionei um lance seu em Paramirim, que você driba o zagueiro e Yasmin tá lá xingando o zagueiro, é. solta ele, menino! É. Aí você dá o passe, na, a bola na, atrás da linha da bola, o cara muito atrás da linha da bola, mas o Bandeirinha... E ele o bandeirinha tá ralado. Ele atrás. não conseguiu lhe acompanhar, isso. nós colocamos aqui, você entendeu? Semana passada nós fizemos esse, esse lance aí. Então agora o Dr. Jorge fala, tem que ter preparo. Que ter Mas preparo. é muito jogo para pouco. Pouco habitagem. Pouca Ele me pediu desculpa depois. Que errou e tal. Mas depois vai os três ter... pontos não voltam, os um dois volta, pontos não voltam. É. E aí, aí um time vai eliminado. E aí então é alguém isso. depois que... fala que é chororô e o não. E pior que nós tomamos empate logo em seguida. Fiquei <laughs> sabendo. Aí complicou. <laughs> Então, diante de, dos alto, altos investimentos que os clubes têm, que são quem verdadeiramente fazem o rural, né, com toda a sua estrutura, é, eu acho que tem, que tem que se pensar nisso, capacitação, preparação, assim, pelo menos o favorecimento, né, de preparação física desse, desse pessoal que vai, que realmente todo mundo precisa trabalhar, né, todo mundo precisa buscar o pão de cada dia e para aquela pessoa que tenha, assim, está capacitada a ser um árbitro ou um bandeirinha. Né, os auxiliares eles têm que estar tá munidos disso de preparo físico preparo capacitação teórica também porque a gente vê que muda muito né as regras são alteradas é, constantemente, constantemente tem que estar atualizado é, então eu acho que isso a gente é o mínimo que pode ser feito é né, um benefício que fica para o futebol quem ama o futebol quer ver um futebol grande quer ver um campeonato bem feito e não sendo assim é, feito de qualquer jeito de certa forma né? trazendo igual, pessoas que não têm capacidade talvez igual o povo falava feito nas coxas é então não pode isso não pode e realmente pro, no início do campeonato é difícil porque são quatro jogos de manhã quatro à tarde então precisa ali de pelo menos quatro, quatro trios né isso e, e é isso a liga corrigiu os erros fazer uma, um que, infelizmente erros né no, no meu modo de vista sorteio tabela Acho que tem que ser feito com, dentro de padrões. Né? 2024 está vindo aí, a gente é. espera que. Então a gente é corrigir os erros, melhorar o campeonato, porque é um patrimônio nosso. E a gente tem que defender. Tem que defender sempre. Com porque certeza. se, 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 se a, assim, o fim do, do campeonato municipal, que era grande livramento uhum. também, sirva de exemplo. Senão daqui a pouco o rural também está escaldando exatamente né, tá lá, lá no grupo você sempre coloca isso, isso que a preocupação maior hoje é que o rural tem um fim e tem um porque fim o municipal tem Me, fim. melancólico né é. tem um e... fim triste porque do jeito que tá indo aí outra... talvez a mudança né outra coisa também Gil para encerrar é a questão de violência isso aí agressão física invadir campo é não resolve agredir qualquer um dos ali é um pai de família que está trabalhando é. então não tem porque jogador também machucar jogador entendeu é. as torcidas têm que ser exemplares é, o domingo eu vi um forte monteiro ser eliminado e acabou tudo em paz exatamente. assim como vi a Telha também né ser eliminada e acabou tudo em paz então eu acho que não pode não acho que violência agressão física ninguém tem direito de agredir ninguém né? isso então que... isso tem que ser eliminado do futebol por isso que eu falei no início né que aquela presença da polícia militar não era preciso, mas virou acabou sendo necessário né? é, não, era, não, tinha, não, não era preciso estar ali mas acabou sendo necessário e a gente tem que respeitar. E acabou dando certo. Os jogos terminaram com tranquilidade e a gente espera que assim seja. E a polícia, a polícia militar né, sempre é, é, nos deixa aquela sensação de ordem e, com certeza. e tranquilidade, e, tranquilidade. Né, e segurança. É parceira É parceiro. Doutor Jorge, deixa eu passar para você aqui, só para você ter uma ideia, como é que o campeonato brasileiro está complicado: é, Corinthians 1, Atlético Paranaense 0, Internacional 1, América 1. Um Curit... com a <laughs> Curitiba 1, um, Grêmio 2, Flamengo 1, um, Santos 2, Atlético Mineiro 3, Fortaleza 1, um. Palmeiras 4, Botafogo 3. Não, virou. Eu vi aqui que estava 3x3, três três, eu não, não falei o Palmeiras mas... não, virou. Aí a Bel vai ser alçada Deus. Quatro a Deus. 4x3, eu quatro vi aqui a que estava 3x3. No, no tapetinho. 3 pontos de diferença agora. Palmeiras, Uma mais, é um jogo Palmeiras a mais. Palmeiras está. 26. Palmeiras está caminhando para ser 4, tô vendo campeão agora. brasileiro. É três pontos diferentes. É, era, era uma final, né? Assim, agora a, a disputa agora é Palmeiras e Botafogo. Que o Flamengo, ah, não, tem um Grêmio ainda, né? Que, que, ganhou, tem, hoje que, também, que né? ganhou também. A Corinthians que ganhou, e o Corinthians ganhou e o Red Bull e o, tem jogamento Ganhou já era pro Vasca, é, e o Vasco. O Vasca vai, agora, meu complicado. amigo Ender vai rebaixar. Vai ter ponto de correr, é, né? Pessoal, tem algumas mensagens aqui do pessoal registrando que do programa e tudo mais, que gostaram que a escolha das pessoas foi bem feita, entendeu então assim, cara, eu fico só satisfeito eu fico só feliz, né, talvez faltou a gente abordar alguma coisa ou outra aí, mas o programa a gente faz aqui é, é, espontaneamente, não tem nada combinado é tudo entre nós mesmos entendeu, e assim eu fico muito feliz com a participação de todos vocês, ainda tem ainda 30 pessoas com a gente certo, pode falar dá um toque Finalizei. De novo, de novo. O último que vai falar aqui hoje vai ser você, parceiro. Entendeu? Então assim, esse programa é feito com esse carinho, né, para a gente estar tá mostrando aí a realidade do nosso futebol. Eu fico muito feliz. Sua presença hoje me deixou muito feliz mesmo. Obrigado. Entendeu? Senhor. Todos que eu vieram agradeço. aqui, cara, eu agradeço de coração. Mas você foi, sim, era a cereja do bolo. E Cláudio Neto coloca bem assim, ó. É, Toda e qualquer homenagem para o professor Adão. Ela ainda é pouco, né? A gente uhum. não tem como mensurar isso, falar de Adão. A gente vai falar, falou aqui, mostrou foto, mostrou e tal. Mas a gente vai ficar guardada na nossa memória. Enquanto você estiver fazendo esse trabalho na escolinha, você vai estar tá deixando ali umas. É uma imagem dele que está ali, entendeu? Uhum. Toda vez que eu passo naquela Arena Mix, que eu vejo você ali treinando aqueles meninos, eu me lembro dele. E ele me lançou no futebol também, né? E ele me inventou de centravante, velho. Num jogo que tinha não sei quanto zagueiro, ele me chamou e falou assim: Joga de centroavante, porque você, você corre muito. <laughs> eu fiz três gols. Aí. Eu, fiz, eu fiz três gols. Lá em Érico Cardoso. Lá em, desculpa. É... Érico Cardoso não, é Rio do Pires. Rio do Pires. Rio do Pires. Já tinha, tinha Zal, Pascoal e eu de zagueiro. Ele olhou assim e falou: Deixa Zal e Pascoal, você vai de centroavante hoje. E aí ele me inventou de, zagueiro, de centroavante, entendeu? Então, assim, ele tinha essas tiradas, essas sacadas. Tinha, né? tinha, ele verdade. era diferenciado perdeu o pênalti. Foi. É, perdeu o campeonato também, viu, velho? Jogou para fora o campeonato e o pênalti. É, deixa eu finalizar aqui rapidão com os nossos patrocinadores. São pessoas, são esses que mantêm a gente aqui nesse programa, né? Meu amigo do Esportes, cara, Rua Manuel Araújo número 3400, Valeu Dua, todo tipo de material esportivo que você quiser tá lá, procure Dua, peça aquele descontinho, básico lá, apela porque ele tem um coração bom. Com só contabilidade, Rua São Gonçalo, número 10. Abraço, Caralismundo, abraço ao meu amigo Beto. Quitando a sua fruta do amigo Léo, aqui pertinho aqui da rodoviária. Cláudio já me disse que vai dar uma passadinha lá para dar uma olhada depois. né? Dr. Paulo Azevedo, nosso amigo Dr. Paulo, patrocinando nosso podcast, ajudando sempre. Gelson Cares, amigo vereador lá de Dom Basílio. Gelson, não participou do nosso programa hoje. É... Gelson, quem patrocinou o vinho hoje foi Dr. Jorge. Viu? Salve Jorge! Você não estava aqui. CTRC Academia, Rua Alto do Cruzeiro, bairro Vermelhão, 174, lá em Rio de Contas. Meu amigo Cruz, minha amiga Jeane, meus irmãos de fé. É, dia 4 de novembro agora, é aniversário da academia. Você de Rio de Contas vai lá. Ó, eu tô aqui só mostrando a parte de cima. A barriguinha da tá assim com o tanquinho cheio, mas a parte de cima eu tô mais esbelto do que Cláudio viu? Supermercado e padaria, que sabor do amigo dá aqui no nosso Taquari. Abraço, Dá, muito obrigado pelo, pela ajuda. Meu amigo Maurício, né, Mamal, é, Recanto Gabeira, lá na Lagoa da Vaza de dentro. Vá lá, diz que você veja. Ligou, ele leva na hora, velho. Não tem preguiça com esse cara, não. Abraço, Mar, muito obrigado pela ajuda e pelo patrocínio. Mais uma vez, obrigado a vocês. Desculpa pelo avançar da hora aí. Yasmin,brigadão, você é show de bola. É, a única coisa que você não me agradou foi nos palpites aí. É, mas assim. Se a mais difícil. Valeu, Yasmin. Brigadão. Marcos de Lima, fica à vontade. Ah, você não vai fechar, não? Então, boa noite, pessoal. Um abraço a vocês, no coração de todos vocês. Na próxima quarta-feira nós estamos aí. Vamos levantar no nosso grupo lá de, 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 de WhatsApp, Marcos. Colocar lá quem você gostaria que estivesse aqui, que esteja aqui na próxima quarta-feira, tá certo? Né, pode repetir alguém, pode ser Marcelo do Trator para vir chorar pitangas <laughs> aqui de novo. Né? E vamos deixar lá de Carlos para tomar, tomar o vinho. Então, colocar lá quem você gostaria que fosse convidado para participar do nosso podcast. 21 pessoas ainda suportando a gente. Um abraço, pessoal. Boa noite a todos vocês. Abraço, Claudio. Obrigadão, irmão. Valeu, pessoal. Foi um prazer, viu? E você continue lá no seu trabalho. É nóis. Obrigadão, viu, É nós. um abraço. Satisfação. Salve Jorge, presidente da Liga. Valeu. <risos> Hashtag... <risos> Hashtag Salve Jorge, não, presidente não, da não. Liga. Não, não. <laughs> Obrigado, boa noite.